Band FM, Thierry com Marília Mendonça, hackearam-me. Tá chegando a hora, vamos que lá, vamos que lá. Faz o Lu Cantor Capricha. Começou o Band de Coruja, alegria vai começar. Anselmo e o Pedrão, sou eu. Passão, porteiros vigilantes na escuta de plantão. Aperte o seu cinto, o show vai começar. A Band FM sempre em primeiro lugar. Hey, hey. Não fuja, é o Band Coruja. É o seu programa da madrugada, que show. Vejam quem chegou de repente. O Anselmo com o seu cabeção. Tadeu e o Vinheta fumavam no jardim. Esperando o programa chegar no fim. Lá fora o corre-corre, os blocos do lugar. Era o Pedro e o Anselmo que acabavam de chegar. Hey, hey. Não fuja, é o Band Coruja. Tá legal, tá legal. O Pedro sou o eu. Puxava a agitação, chamando o Tipetute pra alegria do povão. Chegando os ouvintes pra arrumar a confusão. Meia-noite 25 é o que aponta o horário de Brasília. Começou o Band de Coruja, alegria vai começar. Anselmo e o Pedrão trazendo animação. Corteiros vigilantes na escuta de plantão. Aperte o seu cinto, o show vai começar. A Band FM sempre em primeiro lugar. Hey, hey. Não fuja, é o Band Coruja. Vamos lá, galera, firme e forte, aê! É mais uma madrugada, terça-feira, repito eu, vale a pena dizer, Semana Santa. Se é Semana Santa, no domingo, que é o dia da ressurreição de Cristo, vamos todos renascer também, viu? Muito boa noite, Zé Américo. Meu querido Pedrão, boa noite, ouvintes da Band, do Band Coruja. Estamos aqui para aquele papo que não leva a nada, aquelas coisas totalmente aleatórias e aquelas conversas que você não ouve em lugar nenhum. Muito bem, o senhor tá tranquilo, não é? Magnífico. Cada vez mais bonito. Maravilhoso, eu vim com uma roupa diferente, porque você é o fiscal do Esquadrão da Moda. Se eu repito camisa, você fica falando, ó, em setembro de 2021, você veio, era uma quarta-feira que o Corinthians perdeu de 2-0. Olha, eu não, presta atenção. Eu só fiz uma observação porque o senhor repetiu a camisa vermelha, entendeu? Só isso. Agora hoje não, hoje... O top tá bem, uma não, camisa... Hoje você está com uma camisa branca, né? Que provavelmente o senhor deve ter ganho do seu avô. Exato, antiga, né? Antiga. Antiga. Dá pra ver que ela é antiga, porque não é aquele branco presença, é aquele branco meio cor de burro quando exato, foge, é. Sabe? Como é que é? É nude, aquela cor nude. Aquela cor nude, sensacional. Boa. Mas tá bonito, viu, Zé? Elefante, elegante. Elefante também, no caso, né? Olha, sabe uma coisa? Eu acho, se eu fosse mulher, eu ia pirar nisso, entendeu? Muito as gatinhas, bem. Homem que fica com os botões abertos, entendeu? Com os botões da camisa, pelo amor de Deus. É que não dá pra, fechar se não fica apertado. Mas olha, eu acho que as mulheres deveriam achar um charme perfeito. O homem com o botão da camisa aberto, que mostra uma parte do peito, que gostei. Mostra os pelos. Eu acho sensacional. Charmoso. Ou seja, eu não tô, só pra te avisar, não, claro, não tô querendo te comer, não, por favor. Graças a Deus. Muito bem, você participa com a gente, você manda o WhatsApp, você faz esse programa junto com a gente. 11-3743-1313. É o número que você participa, é o número que você manda a brasa. Olha aqui, olha, a Karen mandou mensagem e ela concorda com a minha teoria. Eu amo peitoral exposto, seja magrinho ou gordinho, eu amo, tá vendo? Olha, eu também, quando eu uso camisa de gola, camisa de botão, eu sempre deixo o peitoral exposto, viu? Ainda tem o meu colar, fica bem sensual. Só falta as mulheres repararem nisso também, né? Perfeito. Que tem sido difícil. Vamos lá, Pedrão. Nesse mundinho esculhambado, nada melhor do que ouvir o Band Coruja. É o Dom Guida. Obrigado, Dom Guida. Pedrão, o Zé tá trabalhando mais que o Anselmo. Quem mandou foi o Ralf. Valeu, Ralf. Pedrão, eu quero um ovo. É o Giliard de Dantas. Vai comprar o seu ovo. Isso, é uma boa questão a ser levantada. Esse ano passou batido ovo de Páscoa aqui ou não? Não, porque, tem por exemplo, algum segredo? Não, tem ovo de Páscoa, assim, na programação da manhã. Não, não, tô falando pra nós. Não tô falando pros ouvintes. Ah, pra nós? É, tô falando pra nós. Tem esse papo ou não? Bom, morreu. Até agora ninguém falou nada, viu? Ninguém falou nada, tá bom.
Vale lembrar que nós estamos na semana de Páscoa. Vai ser aquela sexta-feira à tarde, ó, passa aí, se vocês puderem. É, vem aqui 4 horas da tarde buscar o ovo. Aqueles quebrados. É aquele ovo quebrado que sobrou. Olha, pra nós da madrugada é basicamente isso. Vambora. Boa noite, Pedrão, boa noite, Zé. Aqui é o Jorge Augusto de Sorocaba. Tem também o Gelão mandando mensagem. Meu amigo Roberto Carlos, que não é o cantor, né? Longe disso. Pedro, eu também acho lindo homem com botões abertos. Dá um charme. É a K. Tá vendo, meu? As moças estão concordando com a minha teoria. Perfeito. Olha, não é à toa que eu sou um verdadeiro Dom Juan das gatas, entendeu? Muito bem. Modéstia à parte, eu sou o Dom Juan das gatas. Tem aqui o Van Palestra. Pedro, é você que tá ao vivo no estúdio? Não, não. É minha mãe que tá ao vivo no estúdio falando com você. A pergunta que você me faz, Pedrão, gostaria que o Zé Américo recitasse pra mim a nona sinfonia de Beethoven. Ah, sim. É já, o Harvey Specter. Harvey Specter, espera um pouquinho aí. The Suits. Mano, vai tá cara aleatório, né, meu? Não, por favor. Você assistiu The Suits? É, assisti, é bom pra caramba. Né? Muito bom, muito bom. Pedro, manda um beijo pra Juliana. Beijo é com a Roseli. Vai, Roseli. Obrigado, ela merece. Tem também aqui a Vanessa mandando bom trabalho pra nós. É, Pedrão, você sabia que você... Olha só, você sabia que se botar o peru dentro do aspirador de pó, eles te expulsam das Casas Bahia? Aconteceu comigo. Olha que psicopata, meu. Louco. Mentira, mentira que o cara foi na Casas Bahia e colocou o pinto dentro do aspirador de pó. Só bicho, pro vendedor falar, dedicação total a você. Ô cara, na boa, você não tem que ser expulso da Casas Bahia, não. Você tem que ser expulso do planeta. Entendeu? Vá se ferrar. É, Pedrão, vale salientar que quando você tá com a camisa aberta, o sutiã que você usa fica aparecendo. Eu não uso sutiã. É, Pedrão, nasci de novo. Atropelei um coelho no mato a mais de 200 km por hora. Meu Deus. Strong. Obrigado, Strong. O Thiago Suridrani. Nossa, Suridrani. O baita nome de terrorista, mano. Obrigado, viu? Tá mandando mensagem aqui também. É, Pedrão, vi no YouTube hoje os comerciais. Tá bom, cara. O cara tá falando dos comerciais que ele viu. Beleza. Pedrão, o problema é de mostrar os pelos. São os pelos brancos que aparecem. Ah, eu sabe que eu raspo? Eu raspo pro meu peitoral, sabia? É mesmo. Eu não deixo aparecer pelos. Eu raspo o peitoral. Acho que fica mais bonito, sabia? Mais sexy, mais sedutor. É, fica mais sedutor. Deixa eu ouvir aqui o áudio da rapaziada que senta o dedo no microfone e fala também junto com a gente. Oi, gente. Aproveitando que vocês estão entrando no assunto de ovo de Páscoa, eu não sei se vocês chegaram a ver, mas esse ano o pessoal começou a fazer, a inventar mais, né? A fazer ovo de Páscoa de coxinha, tipo uma coxinha assim grandona, bem recheada. De pudim, de várias coisas. Eu tava vendo e falei, gente, eu quero, eu amo. Ah, meu, na boa, cara. Ovo de Páscoa pra mim é chocolate. Eu tava vendo ovo de Páscoa de coxinha, ovo de Páscoa de sushi. Eu como. Ah, mano, na boa. Acho muito nojento, Zé, né? Não, agora você quer ver o máximo do máximo que eu vi. Ah, mas não dá. Fala. Fui numa pet shop comprar um remédio lá pro cachorro. Tinha ovo de Páscoa de frango pra cachorro. Ah, juro, mano. Juro. Ah, velho, eu não acredito, porra. Juro por Deus. Eu não acreditei. Olha, eu já vi sorvete pra cachorro, chocolate pra cachorro. Ovo de Páscoa pra cachorro ovo é demais, ovo de Páscoa, né? De franguinho. Ah, não. Olha, o mundo acabou, definitivamente. É muita boiolagem, né, gente? O mundo. Imagina só. Ai, vou comprar um ovo de Páscoa pra Suzy. Cara, ora, sabe o que eu fico pensando? Beleza. Eu sou de um tempo que a gente dava arroz, feijão, macarrão e frango com osso pra cachorro. O cachorro... Ah, mas só vivia 10 anos, mas vivia feliz pra cacete. Exatamente. Você tá louco. Imagina só, você chega lá pra uma moça, a moça fala, ai, vou comprar um ovo de Páscoa pra Suzy. Ai, a Suzy ai, só a Suzy... come ração sem lactose. Mas a Suzy é tua filha? Não, não. É minha cadelinha. É minha cadela, meu pincher. Consegui marcar uma consulta só para dezembro. Ai, o veterinário dela é um dos mais conceituados da América Latina. Ai, custa só R$4.000 a consulta. Ela tem um plano de saúde que cobre o Einstein de cachorros. Você já viu? É demais isso. Não, não. A pessoa chega no Albert Einstein com cachorros. Não sei, sei lá, mas deve ter uns hospitais top, né? Só para animais, que deve custar uma super grana, né?
Ah, não, não é possível, olha. Não é possível, não é possível. Não, mas só tem uma coisa que eu gosto que é derivado dos animais. Que seria? O chocolate língua de gato. Boa. Adoro. Que basicamente é a minha língua, né? Chocolate língua de gato. Olha, cadê a língua de gato? Meu Deus, como eu sou cafona, pelo amor de Deus. Ai, vamos lá, mais áudio chegando por aqui. 11-37-43-13-13. Pedrão, olha aqui um homem de botão aberto. Que nojo, meu. O cara mandou a foto de uma bunda. Cara asqueroso. Vamos lá, tem mais áudio. Pepe, ah, não. Bom dia, meu amor. Você tá bem? Como é que você passou das 9 horas até agora? Saiu de casa 8h30, atrasado. Olha a fotinha que eu te mandei. Vê se tá do seu agrado pro seu lanchinho das duas. Ou você prefere eu de lanchinho, hein? Seu lindo. Beijo. Nossa, cara, Buzz, você é muito ridículo. Você é patético. Como eu odeio esse Buzz Lightyear, meu divino amado. Ai, vamos lá, mais mensagem chegando aqui. Pedrão, põe esse áudio. Ah, esse áudio aí é áudio encaminhado, não é você. Você tá mandando meme. Vamos lá, mais mensagem chegando por aqui. Fala, meu querido. Boa, boa, Pedrão, rapaziada da Band. Boa noite aí pra gente, é o Daniel, Wolverine do Capão. Valeu, Daniel. Pedrão, aqui em Campinas, agora os animais podem ser enterrados no mesmo túmulo de seus donos. É o Eduardo de Campinas, meu Deus, povo louco. Cara, ovo de Páscoa pra cachorro, pra mim foi esse mais. Esse foi o destaque, né? Não, cara, pra mim ovo de Páscoa, e tem que ser assim... É chocolate, velho. Não interessa se é chocolate branco, se tem recheio, mas essencialmente é o chocolate. Nem desculpa, você pode gostar, mas ovo de sushi, ovo de coxinha. Ah, não, velho, é muita gororoba, é muito nojento, não como. Não curto. Olha aqui, Pedrão, Deus me livre dessas novas invenções. E olha que eu amo sushi. É a Natasha Hershaft. Olha, eu também, eu adoro sushi. É bom, né? Meu, eu sou uma tarada por comida japonesa. Bom. Eu vou naqueles rodízios, meu amigo. Aliás, estou pensando nessa terça-feira em degustar um rodízio de japa, viu? Até quando? Qual é a faixa do rodízio? Putz, cara... De preço? É, de preço. E aí eu te falo se vale a pena ou não. Meu, na boa, rodízio de japa é gostoso. Mas, meu, pra você comer um rodízio de japa responsa, você tem que pagar caro, viu, meu? Sim, infelizmente. É tipo coisa de 130 pra isso, cima, viu, mano? Sabe tudo. Eu falo isso com dor no coração. Sabe tudo. Que outro dia eu fui num rodízio de R$60. Nossa, bicho. É o que vale. Nossa, mas o rodízio, o arroz parecia uma gororoba. Puta, arroz horroroso, com gosto de velho, colado. Não gostei não, viu? Não gostei. Quando a gente vai num lugar muito legal, depois é ruim a gente desacostumar, né? Uhum. É uma porcaria. É, isso é verdade. Quando você começa a comer bem, aqui na Band, graças a Deus, a gente tem um VR de responsa. Bonito. Um VR que cai um bom valor por mês. Quando você começa em restaurante bom, quando você começa a comprar coisa boa, cara, você não quer, você vira uma fresca, você vira uma fresca, porque você não pode mais ir no boteco. Você não pode mais ir. Não pode. Se bem que eu sou assim pra comida. Agora, pra roupa... Essa roupa é bonita? Essa camisa é bonita? Eu achei. Bonita? Eu achei legal. A camisa de gola, não é verdade? Sim. Camisa... O perfume que eu uso é bom? Bom, é bom. É o Portioli Jequiti. Portioli Jequiti. Essa minha calça é bonita? Boa. É bonita. Cara, tudo comprado no Brás. Perfeitamente. Ou no Mercado Livre. O legal é que nem eu e você. Quando a gente encontra alguma coisa que serve, a gente compra várias, né? Uhum. Ó, essa camisa tem? Que cores tem? Vê todas. Meu, porque assim, eu não tenho saco. Respeito. Lógico, né? No dia que eu tiver uma cremosa, eu vou acompanhá-la. Mas eu não tenho saco pra ficar indo em shopping, pra ir comprar roupa, pra comprar coisa. Eu não quero. Eu compro tudo no Mercado Livre, chega na minha casa, compro em 2 minutos, chega também, na minha... compro muita coisa. Chega na minha casa lá, é tênis, é camisa. Essa camisa aqui é do Mercado Livre, velho. Boa! Ou do Brás. Adoro ir no Bagás. É que eu ando meio com medo de ir no Brás porque lá estão roubando muito celular.
Mas você vai aonde? Ali perto, quando você sai da estação de trem? Não, perto ali da rua Maria Marculina, sabe? Maria Marculina, claro. Maria Marculina, rua São Caetano. É. Não, não, João não, Teodoro. João Teodoro. João São Teodoro. Caetano é mais São Caetano perto... é a Rua das Noivas, isso, lá na Estação da Luz. Essa já você vai. Não, vai demorar um pouquinho ainda. Vai demorar um pouquinho. Vamos lá, mais mensagem chegando por aqui. 11-37-43-13-13. Verdade, Pedrão. Eu ia na Ilha da Fantasia, no Musas... Aí eu comecei no escândalo, meu. É só do escândalo não pra pode, cima. Não, agora, não, não pode, não. Escândalo não. Gostoso. Aliás, por falar, escândalo não. Escândalo não. A nossa casa oficial aqui é o Bomboa, porque o Edu é nosso amigo, o entendeu? É, o Edu é nosso rei. O Edu é o nosso rei. O Edu do Bomboa é nosso amigo, então aqui nós não somos do escândalo, somos do Bomboa. Ai, vamos lá, Pedrão. Guarujá Gatas. Guarujá Gatas. Ah, cara, eu não sou um especialista nesse mercado das garotas. Eu também não. Mas sabe que o Guarujá é uma cidade bem carente desse mercado, viu? É. Bom, deu pra entender o que eu disse, né? Perfeitamente. Pedrão, teve um supermercado que colocou escrito use o seu FGTS pra comprar ovo de Páscoa. Não duvido. Sim, FGTS, é o Rodrigo Dias. Cara, eu também não duvido. Um ovo melhorzinho é 100 pau pra frente. Sem dúvida. Um daquele marquinha boa é 100 pau. Ah, olha aqui, a Ariana de Sena. Pedrão, arruma um trampo pra mim aí na Band. Eu vou pelo VR, nem precisa do salário alto. Obrigado, viu, Ariana? Um beijo. Ariana, tô vendo... Você precisa fazer o mesmo caminho que eu também preciso. Nós dois precisamos de uma academia, viu, meu bem? Boa. Você já tá pensando no VR, minha querida. Não termine como eu. Um beijo pra você. Ai, vamos lá. Pedrão, você tem razão. Quando a gente consegue comer bem, não aceitamos mais qualquer coisa. É o André da Penha. É verdade, meu. Pô, eu vou num japonês que é... Vou até falar o nome dele, né? Até porque ele corta o cabelo comigo lá no Beca. Claro. É o Honke. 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 Fica na região do Pacaembu. Mano... Que delícia, viu? Tem uma cortesia pra quem corta o cabelo junto ou não? Tem então, nada. Não, tô falando isso justamente pra uma cortesia futura, né? Olha, Ronquê é o melhor da região. Sensacional. É o melhor da região. É o melhor da região. Você já foi lá? Não, mas eu quero ver se eu vou, né? Vamos lá, mais um. Ô, Pedrão, põe esse áudio aí, Pedrão. Tá, vou colocar, vai, fala. Escolhi o Pedro, Kleber, só que o Pedro fala que tá pensando, pensando, pensando e não vem logo, entendeu? Olá. Tá esperando meu canal estourar, a hora que meu canal estourar também não vou querer mais. Olha, meu, essa é uma biscoiteira, viu? Ela tá tentando de tudo pra me fisgar. Ela quer me filmar em situações constrangedoras, meu divino. Vamos lá, mais um, fala. Mas é verdade, Pedro. Eu com R$50 lá no 69 fazia festa, mano. Foi num tchutcheiro melhorzinho, com 50 conto eu comi uma coxinha. Ai, vamos lá, viu? Mais mensagem chegando. Fala, meu amigo, capricha, capricha, solta esse gogó de ouro. Pedrão, meu amigo, é o seguinte, irmão. Eu sou dono do restaurante japonês Kamijire. Irmão, dia que você quiser, velho, eu vou aí, levo o restaurante aí no programa e faço aí o sushi pra você ao vivo, buffet na sua casa, irmão. Demorou, marcha no progresso. Pô, cara, se for verdade, já tá convidado, viu, meu? Por favor. De preferência um dia que eu esteja aqui. É, de preferência semana que vem o Zé Américo tá aqui. Eu tô aqui, venha. Só marcar o dia, manda mensagem pra mim no Instagram que tá marcado, viu? Aliás, você pode me seguir no Instagram, o Instagram do Zé primeiro. É arroba Zé Américo TV e do Pedro é PedroRafael7779. Exatamente. Hoje eu tô blogueirão no Instagram, meti uma foto lá. Porque uma coisa que eu tava prestando atenção, que hoje em dia as pessoas ficam postando foto no Instagram e eu tava mexendo lá... Eu vi uma sequência de 3 ou 4 fotos. Sabe aquela... Normalmente, homem também faz isso. Mas é mais coisa de mulher, entendeu? Colocar várias fotos. Não, aquela mulher que às vezes posta uma foto com a bunda de fora, com um biquinão, mostrando o popozão. Tipo Arícia, assim. Tipo Arícia. É. Aquela moça que mostra uma foto sensualizando... Normalmente é sempre com uma frase feita, entendeu? Uma frase de uma música, ou uma frase bíblica. É bem irônico, né? A mulher numa baita paisagem mostrando a bunda, aí mete uma frase falando de Deus.
Então, aí eu postei uma foto minha aleatória e fiz a seguinte frase. Olha, colocar... Ah, esqueci a frase. Esqueci. Peraí. Ah, lembrei. Colocar, não sei se foi exatamente assim, colocar frase em foto do Instagram é extremamente cafona. Não tem nada mais cafona que aquela pessoa que tira uma foto, que faz pose, etc, etc e tal, e fala, ai, o trabalho enobrece o homem, ou uma frase de uma música, talvez, um refrão de uma música, aí posta uma foto com um olhar sereno. Ah, meu, coisa cafona, pelo amor de Deus. Mas o que eu mais gosto, pra mim, nunca vai ser derrotada, é o de hoje tá pago. O de hoje tá pago. Essa eu adoro. No pain, no gain. Exatamente. Então, essas frases feitas, e virou moda. Pessoal vai no Instagram, posta uma foto, aí ou é com o refrão de uma música, ou é com alguma frase batida. É cafonérrimo, inventa outra coisa, meu Deus. Eu fiz a minha frase. É que eu não lembro de cabeça o que eu coloquei, mas tá lá no meu Instagram, PedroRafael7779, que o Zé Américo, inclusive, curtiu, não é? Todas eu curto. Obrigado, viu? Você virou blogueirão do Instagram? É, eu coloco umas coisas lá de vez em quando e eu acho legal, tá? É, de um tempo pra cá começou a subir bastante o meu número de seguidores. Oh, que bom, cara, muito... Nossa, gente, que blogueiro, uau! Eu respondo todo mundo também, viu? Não, hoje em dia as moças do Instagram, elas não falam mais seguidores. É, seguimores. Ah, não, pelo amor de Deus. Ai, cadê meus seguimores? Coisa ridícula. Combina com o Abreijos do Pardini, né? É, Abreijos, né? Mano, o Pardini também manda Abreijos. Essa. Nossa, Abreijos também é bem cafona, esse, né? Meu, é uma Deus. Das piores. Cara, o Pardini tava dormindo aqui ontem na mas madrugada. Era verdade aquela foto que você me mandou, jura? Eu não postei essa foto, mas qualquer hora eu vou postar. O Pedro me mandou essa foto hoje, eu falei, ele pediu pro Pardini fingir que tava dormindo e tirou. Não, não é. Ele chegou no sofá que tem aqui no estúdio, ele se esticou, abriu o bocão e dormiu. Dormiu por uns 10 minutos, aí eu chamei ele. Coisa linda. Eu tive que falar, Pardini? Acho que ele detalhe, só... aqui parece que você tá num estúdio de TV, é super claro aqui, difícil de dormir. Não, né? Ele meteu um óculos escuro e dormiu, velho. Isso é doido. É doido. Ai, mais mensagem chegando. Pedrão, descobri que eu sou cafona. É a Simone Palmeirense. Cafonérrima. Pedrão, seguimores é mais cafona do que suspensório. É o Marco de Pirituba. Normalmente suspensório quem usa é gordo, né, meu? Sim. O cara que é muito gordão, ele usa o suspensório. Porque não tem cinto, né? Não tem cinto. Aí ele mete o suspensório. Acontece. Vamos lá, tem mais mensagem chegando por aqui. 11-37-43-13-13. Fala, querido, fala. Pedrão, tá marcado então, irmão. Demorou. Vamos fazer aí a madrugada do sushi. Totalmente gratuito. Noite do Temaki, Rossomaki, Uramaki, Futomaki, Kiyosa de picanha suína. Irmão, mercadoria top de primeira qualidade. Sashimi, tatá, só top. Só o melhor pra você, irmão. Você merece, você é guerreiro. Tamo junto e misturado. Kamijire na área. Olha agora só. Tem uma coisa. Eu acho tudo isso muito bonito, uhum. Acho tudo muito legal. Se ele vier aqui, nós vamos ficar fazendo comercial de graça do restaurante dele. Sem dúvida. Isso é muito bonito, uhum. Perfeito. Agora, se não vier, vai pro inferno. Que quem faz isso com gordo, vai pro inferno. É, bom? Fica prometendo. Fica prometendo comida pra gordo e depois não cumpre, vai pro inferno. É, fica fazendo promessa pra gordo, porque o gordo, ele fica na expectativa. Ele sonha com isso. Pô, teve uma moça que me prometeu uns cremes de ouro, uns cremes bacanas, uns cremes sofisticados, uns cremes que valiam R$2.000. Vai pro inferno também. Não mandou até hoje. Vai porque é ouro. É ouro. Tem que extrair esse ouro em Serra Pelada. Pelada, tá difícil. Não, ela disse que era um creme israelense. Ah, então é por causa da guerra. É por causa da guerra, né? Na verdade, eu acho que ela me enrolou bonito, pra ser bem sincero com você. Ai, cadê o controle do ar-condicionado? Olha lá, mais um problema de gordo, né? O gordo sempre tá com calor. Era aí, vou ligar no... 22 graus, porque hoje já não tá tão quente na rua, né? Temperaturas amenas, né? Aqui nos Alpes do Morumbi, nós temos 20 graus, que é onde fica localizada a Band FM. Temperatura bacana. Boa. É, vamos lá, mais mensagem chegando. Olha aqui, a frase que eu escrevi. Escrever frase feita em postagem de foto em Instagram é muito cafona. Essa, Rafael Pedro. Perfeito.
Essa que foi a frase que eu postei que eu tinha esquecido. Pedro Rafael 7779 é o meu Instagram. Pedrão, vê se esse cara não quer dar a bunda pra você também. Puta maluco otário, velho. Oi. Puxa saco. Olha que invejoso, vai se ferrar, é. Olha, só porque o cara vai me encher de sushi, você tá morrendo de inveja, viu? Figura amargurada, vai se ferrar. Olha, você sentiu, hein, mano? Você sentiu ele nervosinho. Vamos lá, mais um. Fala. Pedrão, esse cara é muito puxa-saco. Daqui a pouco ele vai querer dormir com vocês dois aí na Band. Esse puxa-saco aí. Bom, o que eu posso dizer é que eu vou ter... Nós teremos sushi, temaki, sashimi... Tudo na faixa, tudo de maneira gratuita. E você que tá com inveja, chamando ele de puxa-saco, no máximo você vai comer a bolacha de maisena que tem aí no trabalho. Ah, se ferrar, os caras querem queimar meu esquema, viu? Que bando de mala. Ah, se catar. 11-37-43-13-13. Fala, Pedrão, beleza? Aqui é o Haroldo, do caminhão, do Campo Limpo. Cara, o que tá enjoando, é só põe a foto da criancinha. Ah, vai com calma, tempo. Vai devagar, tempo. Pô, que palhaçada, mano. Já enjoou. Ou então fala, é o meu coração fora do peito. Porra, tem que inventar outra, mano. Já tá muito enjoado. Passou isso aí. Pior que é verdade, as frases são sempre as mesmas. E quando a mulher tá grávida, ela manda, ai, o meu pacotinho de amor. É sempre assim. Ai, tempo, vai devagar, por favor. São sempre as mesmas frases. Rápido, não aguento mais pagar boleto. Vai voando. Vai logo, né? Mais um, fala. Não, é sério, Pedro. Eu tenho tanta raiva dessas frases aí também que uma hora eu vou colocar a foto do meu pinto lá e vou escrever a legenda. Gigante pela própria natureza. Vai, mais um, fala. Só capricha. Ô, Pedrão, tô com um carrinho de churrasco aqui no Tatuapé. Meu, vou levar aí também. Vou encher você de linguiça, Pedrão. Olha... Sendo linguiça mesmo, da picante, eu aceito, viu? Vou reclamar por quê, né? Muito pelo contrário. Faltando 10 minutos pra 1 da manhã. Queria que o Brasil tivesse a sua cor. Rosa chove. Canta, meu povão simpatizante. Meu povão simpatizante. Queria que o Brasil tivesse a sua cor. Olá, meu viadeiro querido, vamos caminhando. Caminhando. Rebola essa bunda aí, pimba, pimba. Ai. Que foi? Tava aqui maldito, quebrei minha unha. Agora é pra valer. Vamos lá, meu povo. Se a alegria tivesse alguma cor, que cor seria? Seria rosa cor. Somos de festa, queremos festejar. Nossa alegria vem pra te contagiar. 11-37-43-13-13, nosso número de WhatsApp que você segue mandando brasa. Boa noite, Pedão. Boa noite, Zé. Ô, Pedão, levei uns puxa-arranco de orelha, mano. Que foi? Mulher deu uns puxa-arranco de orelha. Porque quando eu tô de folga, mano, eu gravo o seu programa. Minha filha grava o seu programa, mas eu assisti no outro dia, mano, ó. Sou tão apaixonado pelo Bando Coruja, cara. Vocês é demais. Aquele abraço, meu garoto. Aquele abraço, meu querido. Obrigado. Se bem que tem um cara que grava o programa pra gente. Ele basicamente faz o trabalho que a produção aqui não faz. É o Alex. O Alex mora lá no Maranhão e ele faz esse trabalho. Ele grava o programa. Lógico, ele não consegue fazer todos os dias. Todos os dias ele não faz. Mas, por exemplo, tá lá, Audiocast Band Coruja. Tem os programas na íntegra, no YouTube, editado já, sem a parte das músicas, né, que a gente tem de intervalo. E com vídeo, inclusive com a nossa fuça apresentando a todo momento. Você pode conferir por lá também. Audiocast Band Coruja é o nome do canal que o Alex, muito gentilmente, presta esse serviço pra todos nós, né, Zé Américo? Muito legal, Alex. Parabéns, viu, meu? Tamo junto, meu querido. Acho que o único dia que ele não grava é sábado pra domingo, que é o dia que ele vai dormir, entendeu? Vamos lá, Alex. Fala, Pedrão. Fala, Zé Américo. Ô, Pedrão, eu faço o mesmo que esse tiozinho faz aí, ó. Nos finais de semana, eu escuto as reprises. Porque pra ouvir o Bando de Coruja com o Fefo, sem chance, mas viu? Mas respeita o Fefo, viu, cara? Respeita o Fefo. O Fefo é fofo.
Cara, eu detesto que fale mal de outras pessoas que não estão aqui. Exatamente. Entendeu? Ai, mas Pedro, quando você não tá, seus colegas deixam falar mal de você. Problema é deles. Eu não deixo, entendeu? Muito bem. E outra coisa, eu não deixo. O Fefo é fofo, entendeu? O Fefo é fofo. Ah, eles deixam. Tudo bem. Aí é a consciência dos meus colegas, mas eu não deixo. Acho sacanagem. Vamos lá, mais um. Ô, Pedrão, quando eu tiver no Big Prêmio aí, o negócio de cortar cabelo, você me avisa, Pedrão? Minha mulher tá me enchendo o saco, falando que meu saco tá muito peludo. Ah, meu... Ô, meu cara nojento. Vai se ferrar, viu, meu? Você vê, o cara casa, ele relaxa, né? Porque antes do cara conquistar alguém, ele é todo dedicado. Agora. Ele vê, ele quer cortar os pelos, etc, etc e tal. Ele quer estar tá bonitinho pra cremosa. Aí depois que o cara casa, aí já engata 2-3 anos de casamento. Quantos anos você tá casado, Zé? Perdi as contas. Você tem quantos anos de casamento? 10 anos de casamento. Ixi. Tá vendo só? Eu olho pra sua fuça, tá aí a explicação. Que graça, né? Há quanto tempo que você não faz a barba? Não, faço toda semana. A barba eu faço toda semana. Ah, não tá fazendo não. Ah, que... quando eu te conheci, você tinha carinha lisa. Ah. Época que você aparecia na televisão, agora, entendeu? Agora é férias. Agora é férias. O cabelo era arrumado. Agora é uma desgraça, não, né? Não tinha esses fios brancos. Agora, o tempo chegou. Tá vendo só? Casou, relaxou. Você tá pode vendo? Pintar. Vamos lá, mais áudio chegando por aqui. Solta esse gogó, capricha. Mas a mulher também não ajuda, mano. Quando você namora, você chega na porta dela de camisa aberta, ela acha você uma delícia. Faz isso depois de casada, vai falar que você tá parecendo um mendigo. Ai, fala, Pedrão. Sou de Belém do Pará e tô ouvindo o Bande Coruja. É a Moni. Obrigado, Moni. Tudo de bom. Olha só, o nosso amigo de Lavras, de Mangabeira, Ceará, é o Eliomar e o Ellison. Cara, impressionante. Ontem a gente conversou com uma moça lá do meio do Pará. Eu esqueci o nome da cidade. É uma cidade próxima de Marabá. Aí você vê o Ceará. Aí você vê Belém. É o Brasil inteiro com Bande Coruja. Sensacional. Meu, é o programa mais diferenciado do Brasil, então o Brasil inteiro vem junto com a gente. Sensacional, muito obrigado. Ô, Pedrão, pô, cara nojento, pô. O meu já é diferente, já. O meu é bem aparadinho mesmo, sabe? Porque se eu deixar crescer um pelinho, o Guido de Santana já fica reclamando, querendo me xingar. Ele não aceita não, viu, Pedrão? O Guido é meio cruel, viu? Ah, entendi. É o namorado do Júlio de Barueri, o Guido de Santana. Gente, pelo amor de Deus, agora, fala bem sério. Eu não quero saber como é que estão os respectivos sacos escrotais dos senhores. Mano, coisa nojenta, velho. Coisa desnecessária. Vai se ferrar, meu. AcervoNews.net. Você acha que eu vou compartilhar aqui no programa? Você acha que o Zé Américo vai falar? Não, não, não. Hoje eu depilei o saco. Pô, pelo amor de Deus. Tenha um mínimo de amor próprio, viu, ô cambada de requenguelado? Coisa nojenta. É, Pedrão, hoje eu tô aqui em Madrid, é o Michel. Aliás, é em Madrid que vai ter o jogo da seleção, não é? Sim. Eu nem comentei, na verdade, eu nem assisti o jogo da seleção brasileira sábado. Não vi nada, eu dormi, viu, velho? Eu acabei assistindo uma parte, achei legal. Eu sei que o Brasil ganhou. Ganhou, foi 1-0 o gol do Endrick. Ganhou, gol do Endrick, jogou bem também, porque eu achava que, quando eu vi a escalação, eu achava que o Brasil fosse perder. Mas, pelos comentários, até que fez uma boa apresentação, viu? Sem reclamações, e é bom que, pelo menos, o Brasil tá pegando seleções fortes. Foi a Inglaterra. Agora, hoje... A Inglaterra, eu tava conversando com o Fernandinho Fernandes na hora que eu cheguei mais cedo, ele falou que ele não achou uma grande apresentação na Inglaterra, mas a Inglaterra é um grande time de futebol, sim, né? Agora vai jogar contra a Espanha, mesmo que perca, mesmo se perdesse da Inglaterra, se perder da Espanha, tudo bem, é melhor você perder de 2-1, de 1-0 da Espanha, do que ganhar de 5-0 da Tunísia, sabe? Times mais fortes, é isso aí. Foi legal o gol do Endrick, que ele teve uma chance de fazer o segundo aos 49 minutos, quase fez. Então jogou bem, né? Vamos ver. Foi só um jogo, né? Quando teve o primeiro jogo do Fernando Diniz, todo mundo falou, ai, é o gênio. Ai, o Diniz vai levar a nossa seleção. No final terminou um desastre. Então eu prefiro aguardar um pouco mais. Aliás, só pra encerrar o comentário de futebol, né? Não vou ficar me estendendo em futebol hoje, mas, cara, o Gabigol foi suspenso por 2 anos. Você viu aquilo? Porque ele foi acusado de mascarar um teste de doping, né? Sim, eu vou ler direitinho o motivo
que aconteceu com o Gabigol, que é um motivo, digamos, curioso. Juvenil total, né? 2 anos que o Gabigol foi suspenso, certo? Certo. Olha isso aqui. Consta no processo que Gabigol tentou esconder a genitália na hora de urinar no pote e foi agressivo com os oficiais responsáveis pelo exame. Ao urinar escondido, sem permitir que o fiscal visualizasse a urina saindo do seu pênis, Gabigol deu brecha para ser denunciado por tentativa de fraudar o antidoping. Cara, eu vou repetir. O Gabigol tentou esconder o pinto, certo? E o fiscal tinha que ver o Gabigol urinando, correto? Sim. Mano, o cara vai ficar 2 anos suspenso simplesmente porque ele não quis mostrar a pica. Você sabe que muitos jogadores, porque, assim, muito tempo, os caras pegavam e levavam um saquinho com outra urina, né? É verdade. Então, por isso que eles então, fazem esse negócio. Abre precedente pro cara manipular o teste. Claro. Mas não quer dizer que ele tenha manipulado, correto? Não, lógico. Só que não. Abriu esse precedente, o fiscal não viu a urina saindo da bigola dele. Agora me vem a pergunta, por que que o Gabigol tentou esconder a piroca do rapaz? Falaram que durante esse tempo aí ele acabou se separando da namorada também. Ih, então, já entendi. Ela falou que ele também não mostrava o pinto, fazia o quê? A bigola tava murcha, viu, galera? Tava murcha. Meu Deus, o cara prejudica a carreira de uma forma inacreditável, porque, meu, são 2 anos sem jogar. Ele nunca mais vai ser o mesmo, porque quando ele voltar... Ah, mas o Gabigol é jovem. Quantos anos tem o Gabigol? Deixa eu ver aqui. 28, não vai. Não sei, não sei. Gabriel Barbosa, deixa eu pegar a idade dele certinha. É, 27 anos. Ele vai voltar com 29. Pô, tudo bem, vai voltar ainda relativamente jovem, com condições. Só que nunca mais vai ser o mesmo. Nunca mais vai ser o herói do Flamengo, que deu 2 Libertadores pro time. Ele não vai ter mais o mesmo pique. Já não tava tendo, né, porque... O Tite já tava boicotando ele no comando do Flamengo. Agora, o cara perder 2 anos de carreira simplesmente porque ele não quis mostrar o pinto. Eu achei isso sensacional. Agora, uma pergunta. Por que que o Gabigol esconderia o peru? Boa pergunta. Boa pergunta. Por quê? Por quê? Não dá pra entender. Vamos lá, mais áudio, capricha. Ô Pedro, eu acho que o Gabigol não tá jogando porque ele tá tentando esconder ele pra fazer esse julgamento aí. E também eu vi lá que 1 ano ele já cumpriu. 1 ano ele não cumpriu, ele tá jogando? Mas pensa bem, Pedro. Ele escondendo o pinto, ele tomou só 2 anos de doping. E se o cara vê ele ter um pinto pequenininho e o cara espalha? A vergonha ia ser eterna. Então, eu acho que esse foi o medo, viu? Não é só não. O cara vai ver meu pinto, meu pinto já não tem um grande desempenho, já não é tão abonado. Ele vai espalhar pra todo mundo que o pinto do Gabigol é pequeno. Ah não, velho, acho que ele ficou com vergonha. Vamos lá, mais um. Bom dia, Pedro. Bom dia, Zé. Cara, eu achei isso um absurdo, viu? Os caras fazerem isso com o Gabigol. 2 anos só porque não quis mostrar a macaca, mano. É brincadeira, hein? Eu vou ser um cara solidário. Vou me candidatar lá pra eles fazerem uma consulta lá nos meus bagros negros. Meladinhos. Abraço. Bebezinho da Laje. Ah! Olha que homem solidário, Bebezão da Laje, acaba de oferecer os seus bagos negros meladinhos. Obrigado, Bebezão. Olha, divino, viu? Bebezão é essencial. Vai mais um. Olá, gente, sou a Claudineia de Hortolândia. Oi. É, eu concordo com você, eu acho que o Gabigol não quis mostrar o pinto, porque o piu-piu deve ser pequenininho, ele ficou com vergonha. Beijo, gente, adoro seu programa. Obrigado. Agora, meu... Se o Gabigol... Olha, eu vou fazer um comentário, mas não é boiolagem que eu vou falar. Perfeitamente. Agora, se o Gabigol realmente tiver o piu-piu, tiver o bingolim pequeno, é uma baita de uma decepção, né? Porque, pô, o cara mó artilheiro, o cara mó fortão, o cara pode ter um bingolim de um tamanho de uma ervilha. Nossa, é uma coisa broxante, é uma baita de uma decepção. Lembrando que eu tô falando, não tem boiolagem, é só uma análise, entendeu? É jornalismo. Uma análise jornalística, porque ele, pelo menos, sempre teve uma pose de um baita pacote.
Mas enfim, né? Só uma observação rápida. Decepcionado, hashtag. Vai mais um. Pedrão, você é a bichona, hein, mano? Você, mano. Acabei de falar, não tem boiolagem. É só uma observação técnica, o seu Zé Ruela. Ah, vai se ferrar. Mais um, capricha. Fala. Capricha. Bom dia, Pedrão. Tudo certo, cara? Jackson aqui, da cidade de Bataguaçu, MS, cara. Cara, um abraço pra você. Obrigado, cara, um abraço, tamo junto. É, Pedrão, até a irmã do menino Ney ele comeu, é o Marco de Pirituba. Verdade, o Gabigol teve um caso com a irmã do Neymar, né? Ela namorou com outros jogadores também, né? Ela, é o ambiente que ela circula, é, né? É o métier do futebol, né? Enfim, olha... Boa sorte pro Gabigol, tomara que ele retorne o mais rápido possível pra carreira e quase que o Corinthians contratou, meu. Já imaginou se o Corinthians paga uma fortuna no Gabigol? Um mês depois o cara tá suspenso por 2 anos. O Corinthians ia contratar achando que ele é pau pra toda obra, não é bem assim, não. Intervalo rápido, já tem mais. Band Coruja no ar com você. Só um recado rápido, pra você que tá me chamando de manjarrola no WhatsApp, uma vaia bem grande, viu, ô seu invejoso? Vai se ferrar. Aê! 3743-1313, pois não? Ô Pedrão, e o Gabigol tá lá preocupado com o tamanho do pinto dele? Eu tenho 22 centímetros de pinto, fracassado na madrugada. Você acha que eu não queria ser o Gabigol sem pinto? Mas com o dinheiro que ele tem? Olha, é uma boa reflexão, viu? Eu concordo com você. Um abraço, Edinaldo, seu pilantra. Tamo junto, valeu! Tamo de volta, galera! Esse é o seu, esse é o meu, esse é o nosso Band Coruja arrepiando na madruga. Aqui tudo pode acontecer. Uma verdadeira caixinha de surpresas. A sua rádio do seu jeito. Opa! 1:07 e o Bezerra da Silva canta aqui no Band Coruja. Pedrão, o Gabigol realmente seria uma grande decepção. Pra nós, mulheres, ele é um homem daquele. Quem mandou foi a K. Somente na... Obrigado, viu, K? Um beijo pra você. Aliás, a K é uma ruiva bonita. É a moça do cabelo de fogo. Chama o bombeiro. Não quero mais para mim aquela falsa mulher. Me comeu a carne toda, deixou meu esqueleto em pé. Eu que fui dono de uma crioula, desses tipo violão. Ela jogava baralho de ronda, bebia cachaça e brigava na mão. Tá ouvindo, piranha? Piranha não dá no mar. Tá vendo? 11-37-43-13-13, nosso número de WhatsApp. Pedrão, não vamos nos esquecer que Gabigol foi pego já em cassino clandestino. É verdade, meu. E foi o Frota, foi, né? O Frota que flagrou. Foi o Alexandre Frota que flagrou ela. Ele no caso, né? Putz, meu, é um rolê bem aleatório você ser flagrado pelo Alexandre Frota num cassino. Meu, primeiro que é aleatório o Alexandre Frota fiscalizando o cassino. Pedrão, atualmente a irmã do menino Ney tá namorando com o meu crush, Piquerez. É a Simone Palmeirense que mandou. Ah, o Piquerez é bonito? É lateral do Palmeiras, né? Jogador meia boca. É igual aquele jogador, o Roger. Lembra do Roger? Que agora é comentarista. Roger Flores, que agora é comentarista da Globo. Todo... Cobrou um pênalti pelo Corinthians, chutou fora do estádio. Não, ele era todo bonitão, tudo, mas de bola. Era um chinelo, não jogava porra nenhuma. O que ele fez de melhor na carreira foi... Namorar com a Galisteu. E com a Débora Seco. Com a Débora Seco. Ai, vamos lá, Pedrão, ouve meu áudio, deixa eu ouvir. Ô, Pedrão, sobre o Gabigol aí, mano, é uma confusão da porra. Qual que é o nome dele, só um minutinho? Gabigol. Ô, Pedrão, sobre o Gabigol aí, mano. Gabriel. Repete, o nome dele, por gentileza. Ô, Pedrão, sobre o Gabigol aí, mano. Grande Gabriel, hein, mano. Da porra. Ele já volta ano que vem, pô.
Parece que já tá constando a suspensão já desde esse ano. Agora, como, eu não sei. Não peça pra me explicar que eu não vou conseguir, que eu também não entendi. Mas ele já volta ano que vem, no meio do ano que vem. Olha, super Gabriol, hein, meu? Esse Gabriol é... ele é terrível, é artilheiro. Bom, enfim, né? Pá, a gente passa a régua aqui no assunto Gabigol. Mandar um abraço pro Chicão de Marília. Valeu, Chicão. Obrigado de coração. Meu, eu tinha um abraço pra mandar pra um amigo que ouve o Bando de Coruja. Mas como é que eu vou lembrar o nome dele agora? Eu que era um cara... eu sou um cara muito bom pra memórias antigas, entendeu? Memória recente. Agora, memória recente, bicho, eu não lembro nada. Não sei se é falta de atenção. Não sei se é porque eu realmente tô ficando lesado. Mas eu não consigo lembrar coisas recentes. Pessoas que falam comigo há 15 minutos atrás... eu não lembro, viu? Socorro, tô ficando mal. Preciso de ajuda. Aliás, ó, vou falar um negócio que as pessoas vão achar que eu sou louco. Mas eu vou começar na terapia. Boa, gostei. Entendeu? Inclusive, a gente tava discutindo uma coisa que o louco não pode ter. O louco. A louca também não pode. O louco e a louca não podem ter como terapeutas. Gostosos e gostosas. Ser gente feia. Não, tem que ser gente feia, porque o louco... é sério, eu tenho um amigo. Você viu? Olha o nível do cara. Não vou falar o nome dele, porque muitas pessoas sabem quem é. Sei. Eu tenho um amigo... daqui a pouco o Anselmo chega. Não, mas não é ele, não. Fica tranquilo, não é ele. Ele não trabalha em rádio. Mas, sério, ele foi numa psiquiatra. Cara, deu umas três sessões... o cara comeu a psiquiatra, bicho. O cara traçou a psiquiatra, mano. Não é possível. O contato dela? Mas, cara, é uma coisa muito errada. Porque o cara tá na psiquiatra porque ele quer tratar os distúrbios que ele tem na saúde mental dele. Porque se o cara tá de psiquiatra, ele tem um distúrbio na saúde mental. O cara tá lelé das ideias. Mano, aí a mulher vai se envolver sexualmente com o paciente. Mano, isso é muito meu errado. Sonho. O cara meu fica sonho. Mais maluco ainda. O cara fica mais pirado, mais maluco ainda. Mas eu tô com você. É psicólogo ou psiquiatra, só se for feio. Não tem sentido, viu, cara? Não tem sentido. Não, que a gente se apaixona fácil. Então, é beleza. A pessoa trata a gente bem, fala um obrigado, bom final de semana, a gente já tá apaixonado. Imagina se eu pego lá uma psicóloga bonita. Não. Ela vem bonitona, né? Toda turbinada. Aí ela começa a te elogiar, porque é a função do psicólogo. Eu ouço o Band Coruja. Ah, não, você é sensacional. Você é divino. Milhares de pessoas no Brasil todo te amam. Você é um doce. Pô, mano, eu saio da primeira consulta apaixonado. Nossa. Volto com flores de chocolate. Eu saio apaixonado. Ela me ama, galera. Ela é apaixonada por mim. A gente não sabe, a gente não tem discernimento pra o que é amizade, o que é profissional, o que é o amor. Até porque a gente já discutiu aqui amizade mesmo entre homem e mulher. Não existe. Ontem. Não existe. Ontem entrou no ar uma moça aqui e ela tava falando: ah, não, tô aqui com meu irmão do coração. Não, marca, não. Fica pelada na frente dele. Não, mas é que ele era gay. Ah, então tá explicando. Eu penso, sei lá. Ele era gay, inclusive eles ficavam discutindo os homens, tanto ela com ele. Léo Áquila tem filho. Léo Áquila tem filho? Então, você vai ver que... mas biológico? Biológico. É, foi um desvio na cabeça dele. Então, depois que inventaram a marvada, meu, toma um negócio, ninguém é de ninguém, meu. Vamos lá, tem áudio chegando. Pedrão, é totalmente aleatório ao assunto que vocês estão, bom, enfim, conversando aí. Né, o tema. Carlinhos Nakamura, hein, galera? Fala, Carlota. É, mas eu vou fugir um pouco. Eu estava chegando do trabalho, isso foi na quinta-feira da semana passada. Certo. E tinha uma lagartixa com o rabo picotado andando pra lá e pra cá. E eu fiquei com medo dela no meio da noite, né? Ela subir em cima de mim e tal, aquela coisa toda entre a minha orelha e tal, na minha boca, porque eu acho que durmo de boca aberta, né? Inclusive, a minha ex-esposa já tinha dito, né, que eu dormia de boca aberta. Pois bem, o que que eu fiz? Eu matei a bichinha, fiquei com remorso do caramba, mas ela ficou toda contorcida. Eu acho que eu não matei... aliás, matei é ótimo, mas eu não matei ela direito. O que aconteceu? No outro dia, quando eu acordei, cadê a lagartixa?
Eu não sei o que aconteceu, se ela mesmo toda torta, a bichinha, saiu fora e tal, ou se é um, sei lá, eu não sei o que foi, mas eu fiquei indignado com essa situação, né? E é pra se dignar, não é verdade? Ah, pois bem, um abraço, é nóis, tamo junto, um beijo a todos vocês. Que coisa mais aleatória, né? Só entendendo, hein? Olha, Carlota. Carlota, você esqueceu de falar sua frase clássica, viu? Esse Carlota é completamente pra lá de Marrakech, viu? Ô, Carlinho, volta a dormir, seu xarope. Tá aí o drama do Carlinhos Nakamura. A nossa Carlota. O japonês voz de tesão. O japonês voz de tesão. Ele que já deu um show. Você ouviu quando ele tava aqui? Sim. Ah, você tava no dia que ele, não, que ele entrou no ar? Eu ouvi. Vamos lá, mais um. Olha no seu rabo, seu louco. Lagartixa deve tá aí. Ó, gente. Peraí, o cara... O cara tá. Detalhe que ele tá com esse dilema na cabeça desde quinta-feira passada. Hoje já é terça. Obrigado, viu, Cacá? Um beijo pra você. Vai mais um. Vai. É, Largatixa entrou no toba dele. Pode olhar aí, só procurar. Obrigado. Olha aqui a K, a menina do cabelo de fogo. Pedro, eu peguei a madrinha da minha filha, que era amiga do pai da minha filha. Gente, que babado! Caraca, vou repetir a mensagem dela. Porque a gente tava comentando aqui que ninguém é de ninguém, que acontece de tudo. Mano, ela pegou a madrinha da filha, que por consequência era amiga do pai da filha dela. Gente, que loucura, viu, meu? Que loucura. Repete um pouquinho que tá muito... De novo. Ela... A madrinha da filha dela... Que é, e a madrinha da filha dela era amiga do pai da filha dela. Ou seja, ela pegou a madrinha da filha. É, minha gente. É, gente, o mundo tá cada dia mais maluco, mulher, viu? Mulher, quando quer, ninguém segura. O mundo tá virado de pernas para o ar. Essa que é a grande realidade. Vamos lá, mais um. Ô, Pedrão, você tem razão, esse negócio de mulher gostosa e tal. Eu comecei a frequentar a nutricionista só porque a nutricionista é a mais gostosa da minha cidade. E eu nem tô precisando de nutricionista nada. Só tô indo pra ficar olhando ela. Olha o psicopata. Meu, eu tenho um amigo, esse é outro psicopata também, que tava naquela época de Covid, etc, etc e tal. Ele chegou no hospital... E foi fazer exame. Claro. Nesse exame, ele teve que tirar a camisa. Ele me contou que chegou uma baita de uma enfermeira bonitona, sem camisa, começou a fazer massagem no corpo dele. Ele teve que pedir pra parar. Porque... Digamos que ele se emocionou um pouco demais, né? Ele é um cara emotivo. Ele ficou muito animado, acho que ele perdeu um pouco o controle. Que bom que ele teve o discernimento de pedir pra parar, né? Menos mal. Pedro, esse Carlota é pirado, precisa mandar ele urgente pro manicômio. Quem mandou foi o Jorge. É, meu, Carlota é uma figura única, né? Vê se essa semana eu coloco ele no ar, porque como ele mesmo fala, ele é maravilhoso. Vai você. Ei, fala pra gaiola das loucas aí, pedir pra alguém estourar uma champanhe sem avisar ele perto do lado dele. Se ele sair pulando, rebolando, aquela gatinha entra no tchoba dele. O Carlota não é da gaiola das loucas, viu? Ele é homem, ele é macho. Mais 18 minutos, é o Band Coruja no ar, junto com você que manda a brasa, com você que manda WhatsApp. Alô, galera que tá trabalhando! Alô, rapaziada que trabalha na portaria, rapaziada do volante, seja carro, seja aplicativo, seja táxi, busão, caminhão, fiorino também, carreta. Alô, você da farmácia, galera do ramo da saúde, farmácia, hospital, todo mundo com a gente. Obrigado, viu? Obrigado de coração. 1h19 agora, boa noite pra você, Anselmo. E aí, Pedro Esqueta? Você tá bem, meu querido? E aí, Zé? Fumado, hein, meu? Graças a Deus, né? Firme e forte.
tá com frio, Anselmo? Você tá... Cara, você sabe que eu tava no estúdio na escola lá? Uhum. E aí tava um ar-condicionado. E sabe quando você passa frio? Sim. E aí eu fiquei, cara, você ficou com o corpo meio... Aí você... Eu falei, meu, acabei de sair de uma pneumonia. Então melhor colocar um agasalho. Melhor colocar um agasalhinho, né, cara? Questão de prevenção, certo? Questão de prevenção, a voz já não tá lá, essas coisas. Pô, você ficou internado no hospital? Não, cheguei a internar, não. Eu quase... Antibiótico, eu só não internei porque eu pedi, pelo amor de Deus, pra médica não me internar. E aí ela me deixou ficar em casa. Pô. E aí tomei dois antibióticos, mais corticoide, mais o caçamba. Suou mesmo, indo pro hospital a cada dois dias pra fazer teste pra ver como é que tava, né? E agora eu tô bem, graças a Deus. Não, você ia falar uma outra coisa da minha camisa. Você tá linda com essa camisa verde, adorei. Ah, obrigado, bonita, adorei, né? Adorei. Chamou a atenção da... Legal, eu tô igual o Zé, ó. Ah, não, entendi. Camisa branca. Ah, eu e o Zé de golinha aqui. Sim, mas eu também tô de gola, só não, que eu tô... Não, mas você tá verde, tô né? Tô de verde. Você achou bonita? Linda, cara. Ah, que bom, que bom. Maravilhoso, você não é muito de usar verde, né? Eu uso, claro. Camisa... Eu não, sou... mas só de camisa verde e branco. De camisa normal eu nunca vejo. Não, na escola de samba eu só vou de camisa verde. Camisa branca, mas quando... Camisa verde e branco, mas quando é normal assim do dia a dia eu nunca vejo, não. Cara, eu vou falar uma coisa. É. Eu acho... Tem alguns corintianos têm a ideia de que não pode usar verde, certo? É um deles, ele não usa. Então, mas eu vou te falar uma coisa. Pedro falou um negócio que eu achei muito legal. Eu acho, claro, em ambiente corintiano, se você vai numa quadra de uma torcida... Certo. Ou se você vai no estádio. Ou se vai no estádio. É. Ou se você vai no CT do Corinthians. Certo. Ou se você vai no Parque São Jorge. Certo. Aí, meu amigo, se você entrar de verde lá... Aí já... Aí, não, aí madeira já nele. Era. Madeira nele. Não, proibido, proibido. É. Agora, no dia a dia, eu não vejo problema nenhum. Então, se você não. Se você não tá no ambiente corintiano, eu não tenho problema. Sabe por quê? É lindo, porque, cara, as pessoas falam, é lindo. Porque as pessoas falam que verde é a cor do Palmeiras. Não, não, não. Eu não vou deixar esse time da Barra Funda se apropriar do verde. Não é a cor deles. Eles adotaram o verde, mas não é a cor do Palmeiras. Assim como o negócio político pegou a camisa do Brasil pra eles, né, cara? É, assim, camisa vermelha. Mano, podia mais pôr camisa no Brasil que o pessoal me chamava de não sei o que lá, mano. É, então. É verdade. É terrível isso, cara. As pessoas não podem se apropriar disso. Não podem. Entendeu? É não coisa... podem. Ah, não, é a cor do Palmeiras. Minha mão, o verde isso. É muito maior que esse timeco, entendeu? Exatamente. Ei, parabéns. Assim como pôr rosa também não tem nada a ver, entendeu? Porque eu adoro usar rosa. Eu adoro rosa, cara. Eu tenho camisa rosa. Isso. Eu só vou no rosa de ouro de camisa rosa. Agora, e se começar a usar com uns frufru, assim, uns pomponzinhos pendurados, assim, na... Ah, não, não. Pomponzinho é choloso, né? Pomponzinho não pode? Aí já é choloso. Ah, Pedro. A gente deu a oportunidade. No ombro, assim, tipo Paquita. A gente deu a oportunidade do rosa. Aí você já quer aumentar o demônio. Não. Acho que... Eu acho que pomponzinho, aí já fica muito... Aquela ombreirinha meio levantadinha, aí assim, já é pro Milton Cunha, não é pra mim. Vou colocar aqui assim, ó. Não, com plumas e paetês? Não, aí não. Aí já fica muito Milton Cunha. Tá bom, tá certo. Então vamos parar no rosa mesmo, não, né? Mas o rosa... Ah, por exemplo, uma camisa rosa cheia de flor assim, acho lindo. Eu também acho lindo. Você acha como é que é? Faz de novo. Lindo! Não. Como é que é a rosa cheia de flor assim, espalhado na camisa? Ele se alisa, você acho, viu sim, isso? Ele se carinho. Qual que é o problema de eu ficar me alisando? É um alto carinho isso, né? Eu adoro me alisar. Eu sei, dá pra ver. Não, primeiro que eu reconheço que eu sou uma delícia, entendeu? Não, é isso. Olha, meu Deus do céu. Se eu sou uma delícia... Olha, a pessoa é doida se ela não acha isso de você. É lógico, a pessoa é uma demente. Mano, não tem... imagina, não bate bem nas ideias. A pessoa que não me acha gostoso, seja homem ou mulher, certo. É uma retardada. É uma, olha, quem não te acha uma gostosura só pode trabalhar, sei lá, em hospital. Não, é demente, demente. A aula psiquiátrica. Psiquiátrica, manicômio. É, só pode trabalhar em hospital, é doido, lógico, cara, é doido. Vamos lá, 11-37-43-13-13, deixa eu ouvir esse cara. Fala, Pedro, um blom-blom, rapaz. Pedro? Sem querer falar de política, mas a gente não pode deixar de comentar sobre isso, né? É. Mais uma bola fora do Carlinhos Vidente, né, bicho? Ele cravou aí, passou quase 10 minutos falando que o assassinato da Marielle ia cair no colo do Bolsonaro. Carlinhos Vidente não deu uma bola dentro, né, Pedro, nas previsões? Pois é, ele deu uma erradinha aí. As pessoas aí também, não esquecem do Carlinhos Vidente. Olha, mas o Carlinhos... Vamos trazer ele de novo aí, só pra ele dar mais umas previsões aí, não, cara. Não, ele mandou mensagem pra mim, sabia? Fala pra ele vir aí, Pedro. Ele mandou, falou que em breve ele ia estar em São Paulo. Isso, fala pra ele vir de novo aí. Perguntou se ele podia voltar. Ô Zé, ele queria 30 mil seguidores. Em um dia. Falou, se eu ganhar 30 mil seguidores, eu vou sortear uma bicicleta. Eu falei, fica tranquilo. Quantos? Fica tranquilo.
Vai ganhar, com certeza. Nem se ele for no Luciano Huck. Porra, né? Não. Ele tá achando que ele tá onde, cara? Não, ele vai ganhar uma bicicleta, vai dar aquela bicicleta mais fuleira de todas, porra, né? Não é possível, cara. Deixa eu ver aqui mais áudios. Fala, meu bem. Capricha, minha querida. Ela apagou o áudio. Que ai, pena. Que droga. Yasmin. Ai, isso aí, Yasmin. Pedrão. Trampando aqui desde as 7 da noite. Uma 500 conto hoje, hein? Vamos que vamos, falta 200. Olha, mais uma previsão do Carlinhos Vidente. Vai. Não, pior não foi nem isso. É que ele falou que se tivesse 100 mil seguidores, ele ia sortear uma bis. Aí o Pedrão mostrou todo o conhecimento dele, né? Com motos, ele disse, ah, você vai sortear uma bicicleta? É uma bis. É uma bicicleta. É. Ah, cara, eu não entendo nada de motos, né? Meu pai tinha uma Harley Davidson. É, seu pai tinha moto mesmo. Moto mesmo. Esse é motoqueiro mesmo. Não, né, e assim, eu já subi e desci a serra de Harley Davidson. Olha que legal. Cara, morrendo de medo, né? Morrendo de medo. Primeiro que meu pai. É a sua cara, tá? Pô, pai, vai devagar aí. Não, não. Ô, pai, vai, mano, vai na mãe aí, cara. Eu fui agarradão no meu pai. Agarradão. E assim, o pior, que eu fiz a coisa mais juvenil. Pra quem anda de moto, eu fiz uma coisa extremamente juvenil. É. Mas, cara, você não pode andar de bermuda na moto. Claro que não pode. Ainda mais na Harley, né? É. Não, tava calor pra caramba, tudo. E aí eu fui descer a serra, né? Nossa, hora que chegou na serra pra descer a rodovia dos imigrantes. Só as pedras voando na sua perna. O que eu tomei de pedrada na perna. Só a perninha na perna. Eu cheguei com a perna sangrando, toda machucada. Porque eu tomei pedrada na perna a viagem inteira. Aí eu não sabia se eu queria que ele fosse devagar ou se eu queria que ele chegasse logo. Sai daqui, né? Sai daqui. Deixa eu descer, deixa eu ir de busão, né? Não, quase que eu fiz isso. Eu vou descer, eu vou de busão. Eu vou andando, isso, mas vou andando, não quero mais. Pô, aliás, eu sou um cara que cumpre minhas promessas. Porque normalmente, todo mundo faz promessa no início do ano, né? Isso. Não, esse ano, se tudo der certo, vou fazer aquilo, aquilo e aquilo. Eu prometi no ano passado, na questão luxa do Corinthians, tudo. Certo. Eu fiquei 5 meses sem refrigerante, não é? E fiquei 5 meses sem usar elevador, só andando de escada. Tá. Não adiantou nada, mas você queria, inclusive, colocar eu e o Zé numa enrascada de fazer caminhada e caramba, se o Corinthians fosse, né, campeão no ano passado, isso, a gente ia ainda andando rolou, né, da minha casa até aqui. Ô Pedro, tem alguma promessa em andamento ou por enquanto só na espera? Pra você fazer uma promessa, as coisas têm que acontecer, não é? Mas a promessa não é antes? Tipo, você faz uma promessa e depois você... Não. Você... Que adianta você fazer promessa sendo que não vai acontecer nada? Ah, entendi. As coisas têm que acontecer pra você cumprir a sua promessa. Tá, mas tem um pedido de promessa a caminho aí, é isso? Não, sempre tem, pras coisas que estão engatilhadas. A promessa do refri vai voltar. Para as coisas engatilhadas da vida, então tem uma promessinha engatilhada também. Claro. É isso. A promessa do refri vai voltar. É muito louco, né? A promessa da escada também vai voltar. Mas você não tem uma outra? Você é sempre refri, escada? Não. A promessa... Tipo, parar de comer hambúrguer. Aí é muito difícil, mas, cara. Mas Pedro, você não quer difícil? Mas, cara, mas você eu quero hambúrguer. Mas é isso que tem que fazer. Você tem que ir pro impossível. Qual é a coisa que você mais gosta na vida, além de hambúrguer? Além de hambúrguer? É. Escola de samba. Então, pode ser. Prometo não ir na escola de samba no carnaval que vem. Ah, não. Prefiro que não aconteça, então. Falando bem sério. Mas se for isso, eu prefiro que... Você prefere não ir... Por exemplo, se você prometer assim o seguinte, sei lá, eu quero ganhar na Mega Sena acumulada de 120 milhões de reais. Mas pra eu ganhar... Eu prometo que eu não vou no carnaval no ano que vem. Amigo, como é que eu vou ser patrono da minha escola sem dinheiro? Eu tenho que ganhar pra ser o patrono da escola. Por isso mesmo, por isso que eu tô falando. Você tem que ganhar o dinheiro. Então, pra ganhar, você não pode ir em um ano. Ah, um ano? Um ano, no outro ano você pode. Se ferre com 120 pau, que se ferre o carnaval. Cara, um ano... com 120 milhões, eu não vou nunca mais no carnaval. Não. Eu faço desfile na minha casa. Um ano. Eu compro o sambódromo. Mas um ano, tudo bem. Agora, não, um ano. Agora dois, nem ferrando. Não, um ano. Não, porque... Mas não pode ver nada de carnaval. Que se lasque, não pode ver. Não, na televisão nada. Vou ver. Não pode nada. Não pode nada? Nada. Nada? Nada. Ah, não, então eu não quero Pedro, dinheiro nenhum. Pedro, 120 pila. Não quero. Eu quero, deixa aliás, eu ver. Sabe o que é boa promessa? Boa é tipo assim, se eu emagrecer 10 quilos, eu vou namorar a Paloma Totti. Ah, você nunca vai conseguir. Tá tudo certo, tem que falar com ela. O problema é a penitência dela, né? É. Coitada da Paloma, né? Coitada. Imagina ela, que ela fez de errado. Ela não merece, coitada. Ela não merece. Coitadinha. Vamos lá, tem mais áudio, fala. Olha, Anselmo, eu vou te falar uma coisa. Com 120 milhões, você sendo o patrono de uma escola de carnaval,
Do jeito que você gosta de uma pepeca, meu amigo, eu duvido que você ia ficar assim aí, viu? Repense essa ideia. Não, mas 120 milhões eu quero que se lasque, né? O carnaval. Não, 120 Ibe. Milhões, ele não precisa do carnaval pra conseguir não, uma pepeca. Não, precisa do carnaval. Não, ele consegue até numa igreja. Cara, uma pepeca. Sério. O pessoal fica assim, ah, e se eu ganhasse dinheiro eu não ia contar pra ninguém. Não sei. Eu também não contaria pra ninguém, mas eu ia aparecer com uma Lamborghini laranja aqui, eu ia. Nossa, laranja, você é muito cafona, laranja, né? Laranja, daquela que abre a porta assim, ó. Mas você é muito ridículo. Por laranja, não meu. É, Pedro? Uma Lamborghini laranja, é muito feio. É, ia me vestir igual o Debbie Lloyd, sabe que eles botam lá aquelas roupas de cowboy? Nossa, eu sei. Coisa horrorosa. Com 120 pau, todo mundo te acha bonito. Aliás, lindo! E fala isso na sua cara. Sabe por que a gente tá falando isso? É. Porque hoje tem o sorteio de 120 milhões. Isso. Eu já estou na Mega Sena do Mamone também. Ah, não, aí você não espera ganhar nada, né? Não, estamos esperançosos. Não, aí você esquece, né? Jamais você fez o seu, só o seu, né? Não, fiz o meu também. Tá, é melhor, né? Garantir. Enfim, então hoje à noite, né, vai sortear ou acumular isso. 120 milhões vou jogar na Mega Sena. Cara, a milionária tá 180 milhões, também joguei. Mentira! Joga na milionária, que é aquela Olha dos trevos. Olha que legal, sim! Joga. Legal, vou fazer essa aí também. Eu ganhei na milionária, sabia? Ganhou quanto? R$18. Boa. Não importa, não importa. Tá no caminho. Sabe o que eu fiz? É. Eu peguei o dinheiro e joguei mais um pouquinho. Joga de novo, investe, exatamente, né? É isso aí. Fazer o quê? Não é tem? Igual o Mamone, mas vocês não ganharam a quadra? A gente ganhou a quadra, tava na quadra, então, e ele reinvestiu. É isso, né? Mas enfim, vamos lá, é o Band Coruja no ar, você manda a mensagem pra gente, 11-37-43-13-13, fala, Pedro, velho. Sua cremosa que te deu um Pelé dissesse assim, Pedrinho, eu me caso com você, mas... No carnaval desse ano você não pode ir. E aí, Pedrão? Não, ele não vai. Te coloquei na sinuca, hein? Não sei, viu, cara? É uma sinuca de bico, duvido, viu? Duvido que você vai, Pedro. Não, não um eu... Um ano só, cara. Ah, se for um ano... É um ano, ele falou esse ano. Tá bom, mas aí eu vejo pela televisão. Isso. Tá. Você vê pela televisão. Aí tudo bem, aí... Mas aliás, agora... Aliás, posso te falar uma coisa? Você que é um cara que quer investir em mulher, quer... Eu e o Zé, nós somos experientes mais que você nesse assunto. Até pela idade, né? Deixa eu te falar uma coisa. Quando você arrumar alguém, esse alguém vai fazer o que esse alguém quer. Eu sei. E aí, esse o que fazer é o que alguém quer pode incluir não ir nunca mais no carnaval. Ah, não, aí ela vai embora. E aí, o que, que você faz? Você aceita. Não, aí eu mando ela embora. É. Não, não, não. Aceita. Manda embora. É assim, Pedro. Se for gostosa, não, que se você faz do que carnaval. Cara, que se lasque o carnaval. Não, não, eu mando embora, não. Pedro, se alguém te falasse assim, Pedrinho... Cara, você acha que eu vou ser um cadelo? Acho. Não vai se ferrar, acho. Não vou. Acho sim. Mas não vou mesmo. Você é o cara das flores. E daí? Você é o cara do mas daí? Do pãozinho na chapa na padaria. Mas qual que é o problema? Qual que é o problema? Que esse é o pior de todos, que a mulher vai assim, não vai, e você vai fazer... Tá bom. Você também devia ser assim. Eu sou... Todo... O Zé, é. Você acha que ele tá falando de experiência o quê? Nossa. O quadro daqueles caras dos melhores do mundo. Uhum. A mulher chega... Não sei se você já assistiu isso, Pedro. Isso. A mulher chega e fala assim... Querido, domingo nós vamos levar mamãe no restaurante. Olha... À tarde, não sei o quê. Ele falou... O quê? Você pensa que você manda em mim? Sabe qual é a prova? Sabe qual é a domingo prova que... nós somos no restaurante e depois... Fala a mesma coisa. Sabe qual é a prova que eu não faria isso? O quê? É, tinha uma época que eu tava com uma moça bonita, o senhor sabe dessa história, Anselmo. Certo. E eu levei ela num evento de carnaval, ela queria ir embora antes, o que, que eu fiz? É, mas ali não aí era... Aí eu mandei ela embora. Não, mas ali não era pretendente, né? Ali foi uma aventura. Não foi uma aventura. Pedro aventureiro isso aí. Ah, tudo bem, mas era uma moça bonita. Era, mas não tô falando boniteza. Ela era falando de gostoso. De mas de ela gostar. Era. Ah, entendi, né? Entendeu? De gostosura, você quer de saber. Gostar. Desempenho de Fórmula 1, não. Você perdeu. E ela chegou pra mim assim, não, quero ir embora. Eu falei, pode ir, eu não vou sair daqui. Eu falei. Mas também ela foi no ensaio de escola de samba de saltinho, ela foi caramba. De salto alto, ela achou que ela ia pra balada, ia meu. O quê, cara? Vamos lá, mais áudio chegando. Pepe, você não precisa de nada disso. Vem cá, pega na minha mão, vamos ser felizes. Ah, é o Buzz. Vamos curtir carnaval. Nossa, o Buzz se revelou de vez. Vamos curtir Natal. Né? Vamos curtir o que você quiser. Não precisa de Mega Sena, não precisa de nada. Vamos pra praia viver da nossa arte, Pepe. Cara ridículo. Vamos viver do amor que temos pelo outro. Qual que é a arte, né, cara? Amor. Ai, ai. Eu chupei táxi. Tá com saudade? Ah, cala a boca, meu, por favor. Então, ó, pra você, Pepe. Que isso, bicho? Que
horroroso. Que cara ridículo. Ah, para, meu. Coloca de novo. Esse cretino é casado, cara. Coloca o chupetáxi do Buzz. Então, ó, pra você, bebê. Ah, que isso, gente? É isso, exatamente. Cara nojento, vai se ferrar. Meu Deus do céu, cara. Detalhe, é um careca, gorducho, casado. Então, ele era mais sério fazendo Buzz Lightyear. Não, meu, o cara tá igual uma cadela me perseguindo. Olha o que eu ganho, né, meu? Olha quem realmente tá atrás de mim. Não era quem eu esperava, viu? Muito pelo contrário. É, agora, uma pergunta boa. Pois não. Ganhar 120 milhões, mas certo. Nunca mais ter nenhuma moça com você. Ficar sozinho, eternamente. Ficar sozinho na bronha. Você tá falando isso pra mim? Pra todos nós. Eu que se lasque, eu quero dinheiro porra nenhuma. Eu também quero. Eu quero ficar com a mulherada. Ah, você fica com a mulher? Você não quer o dinheiro? Não. Não? Lógico que não, pô. Ah, não, eu corto meu pinto, velho. A melhor coisa da vida é isso aí, cara. Não, eu corto o pinto, mano, não tem problema agora nenhum. Agora que eu tô solteiro, você quer tirar meu prazer de vida? Cara, isso? 120 milhões, e certo? Se dinheiro, eu vou trabalhar na madrugada. Então, né? Não, aí eu corto o pinto, mas viu, eu cara? Eu continuo no tica-tica da gatica, cara. Vai, mais áudio falando. Capricha, meu querido. Pedrão, escuta uma pergunta. O Enio já cumpriu a promessa dele de andar pelado na Paulista se o Santos caísse pra Série B? Ele fez essa promessa, né? Aparentemente é uma promessa ele que ele esqueceu. Essa promessa? É uma promessa que ele esqueceu. Puts, ele falou grila. Isso aqui. Mas acho que ele esqueceu. Vê se eu lembro ele essa semana. É tipo Santana ligar pra ele. Ele adora o Santana. Putz, cara, o Enio pegou um trauma do Santana. Ele adora. E o Santana percebeu que o Enio ficou abalado. Meu Deus do céu, coitado. Aí é que ele vai mesmo, não, né, aí cara? Que ele montou. Eu falei, é Santana, igual o Jussinho, calma. Ele fez isso com o Jussinho e o Jussinho ficou abaladíssimo. O Enio gosta muito de zoar, mas quando ele é zoado, ele não gosta, não. É, ele não gosta. Pedrão, 120 milhões ou um ano com luxa? É o Gabriel. Trabalhando? É. Ô, mano. A cara é um ano de trabalho com o mestre, né? Tá vendo aí, ó? Cada um tem o prazer que merece. Isso, exatamente. Ô, Zé, você não respondeu a pergunta. O Anselmo respondeu. O quê? 120 pau ou nunca mais sair com nenhuma mulher na vida? Não, mas é casado, aí já era. Não, tudo é bem. Aí, não tem. Deu na mesma. Preciso de 120 pau. Hipoteticamente, se ele não fosse casado, né? É. Se você não fosse casado. Se fosse casado. É. Ah, não, continuaria saindo com a mulherada. Olha aí, que beleza. O que, Zé? É muito... Vamos lá, mais um. Aí é a melhor fase. Ô, Pedrão, ô, pro Pedrão já é vantagem, pô. Ganhar 120 milhões e ficar só na bronha. Porque ele já não come ninguém mesmo, pô. Olha aqui, pergunta difícil. 120 milhões ou continuar na madrugada? Continuar na madrugada, não, sem dúvida. Aí essa pergunta é fácil. Não, não. 120 milhões ou continuar na madrugada? O que você prefere? Deixar a rádio fora do ar, que se ferre. Amigão, vamos embora daqui. Não, é continuar na madrugada, ah, sem sim. dúvida. Ah, é uma o que, que são 120 milhões perto dos ouvintes queridos que a gente tá aqui no Band Coruja? O que, que são 120 milhões perto do John Tatu, perto do Clayton, de Pedrinho Blomblom e Marco de Pirituba? Peraí, você tá querendo dizer ou 120 milhões de reais ou Marco de Pirituba? Eternamente. John Tatu ou Buzz Lightyear, é isso? Exatamente. Onde é que eu pego a grana? Fala aí pra mim. Que eu tô... Escolhe uma! Escolhe uma! Band Coruja! Escolhe uma! Band Coruja! Ah, pelo amor de Deus, cara! Pedrão, 120 milhões, mas você é obrigado a traçar o Tigrão. Nossa, fácil, eu traçava o Tigrão na hora. Beleza! Beleza. Pô, meu Tigrão de Tatu. Vamos no show da Madonna? É verdade, bora. vamos chegar lá. Vamos no show da Madonna? Vai ter um show da Madonna no Rio de Janeiro. Você que vai nos passeios insanos em aí, Copacabana. Cara. É, dia 4 de maio, tá aí já. Ah, não, não vou. Vou estar porque... de férias. Eu vou pro Rio, é porque eu vou pro Rio no dia 11 de maio, entendeu? Ai, que droga, Pedro. Ai, não, não vou. Vou assistir Madonna, então. Você vai mesmo? Ah, eu vou, cara. Ah, não, em Copacabana? E daí? Aí você perde. Vou pegar meu celular e ainda vou fazer uma... É. Aqui, ó. Aí você vou perde. Vou fazer uma live. Você perde o teu celular? E aí você fica reclamando, ô, meu, perdi meu celular no show da Madonna. Que droga! Que droga! Ai, que droga! Ai, como eu sou azarado! Ah, não, cara, não vou, mas não vou nem ferrando. Vamos, Pedro! Eu vou pro Rio sexta-feira que vem. Então, mas vamos dia 4 de maio. Ah, não, eu já vou pro Rio no você dia... Você vai fazer o quê semana que vem no Rio? Eu vou no aniversário do Paraíso do Tuiuti. Eu vou lá não, na... Não, não. Vai ser na cidade do samba, olha, eu vou lá. Nosso amigo ouvinte tem razão, Pedro não quer comer ninguém. Eu quero curtir o meu samba. É isso.
Aí eu vou pro Rio de novo dia 11 de maio. Deus, cara. Dia 11 de maio eu vou pro Rio também. Então não adianta ir no dia 4. Duas semanas consecutivas é muito longe. Ah, Pedro, peraí. Eu vou assistir Flamengo e Corinthians no dia 11 de maio, então eu já estarei no Rio. Ah, cara, na boa, bicho. Vou até o Rio de Janeiro pra ver a Madonna. Tá de sacanagem com a minha cara, né? Ah, não vou mesmo. Ah, não. É da hora, mano. Ah, velho, mó saco, bicho. Com todo respeito à Madonna. Like a virgin. Nossa. Ow! Let's go, nanny, good time. Like a virgin. Sucka honey. Bom, vamos lá, né? Vai. Vamos lá. Escolhe uma. Escolhe uma. Bande Coruja. Escolhe uma. Bande Coruja. Oi, Pedrinho Blom Blom. Expectativa do Anselmo para as férias. É. Show da Madonna no Rio. Certo. Realidade. Certo. Vídeos no Insta levando o cachorro pra cagar. Droga! Droga! Vamos lá, tá saindo aqui o copão. Copão Opa. Exclusivo da Band FM. É um copão, é o que é um copo grande, né? Não, não, é um... É um Olha supositório. Que você vai falar. Olha, você vai falar. É um supositório. Bom, quem ganhou foi a Aline. Aline Ferreira dos Santos, ela que inclusive faz aniversário hoje. Aê, Aline! Parabéns! Já ganhou o presente da Band Já FM. Já ganhou o copão, hein? Opa! Maravilhosa. Música 1, um, yes. Daniel, Adoro Amar Você. Oh, yes. A música 2 é Jorge Mateus, De Tanto Te Querer. Uh-huh. Quem ganhou? Essa ninguém vai acertar. Ah, essa é muito difícil, Pedro. Se foi, foi ali. Vai, Jorge Mateus, vai. Você, Zé? Eu acho que foi. Ah, eu adoro amar você. E o Zé Américo continua mantendo a média dele. Ele erra todas. Não, não, ele erra todas. Ele perde todas, Zé. Ganhou o Jorge Mateus. Aê, por quanto, Pedro? 40 segundos. Ah, não, vai bastante. É. Nosso amor. Band FM, Sorriso Maroto, Lua de Mel. Aqui no Band Coruja, você manda mensagem pra gente via WhatsApp 1137431313. Bom, a Lua de Mel do Anselmo, ele teve duas. Tive duas. Uma foi na Argentina. Isso, Argentina e Uruguai. E a outra? A outra foi em New York. New York. New York. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York. New York. Comi dogão de um dólar na New York. Olha só que homem cafona, né? Aquele pão com salsicha. Eu sou cafona, eu sou tradicional. É ou não é, Zé? Não é tradicional? Aquele pão seco, né? Meu isso. Deus, não. O hot é dog. Pão com salsicha. É, meu, aqui no Brasil o hot dog é muito melhor, né? Um hot dog muito. Todo turbinado, maravilhoso. É verdade. Com aquele purê. Prensadão de Osasco, que é Nossa. Desse tamanho, é, assim. É, com ó. Purê, com milho, com batata palha. É, ou lá em Guarulhos, ervilha, lá no Lago dos adoro ervilha. Maravilhoso também. Não, mas quer dizer, você adora ervilha? Adoro. Não, eu não adoro ervilha. Ela tem um complemento sensacional. Ervilha, Pedro? Adoro. Ninguém gosta, ninguém liga pra ervilha. Agora, no Rio de Janeiro. É. O recheio do cachorro-quente é ovo de codorna e isso, uva passa. Exatamente. Bom pra caramba também. Agora, em São Paulo, o que não pode faltar no hot dog é purê de batata. Não, também não pode. Aqui não pode. É lá de lei. Eles não ligam, mas não aqui, ligam. Aqui não pode faltar é, purê. Na Praça Silvio Romero, em Osasco, é tradicionalíssimo. É, lá em Guarulhos, não pode faltar purê. Um lado do Old School Pinball lá, que ele faz com... vinagrete. Nossa, ali é uma delícia, hein? É um negócio fora do comum. É fora do comum. Isso aí é absurdo. Ô, Pedro, você tá fazendo dietinha ou não? Tá não, tá cara, não. Vamos. Tô na dietinha, viu? Vamos no descontrole. Tô na dietinha. Tá na dietinha? Já falo já o meu cardápio. Tá, Zé, onde é que foram as suas luas de mel? É, Itanhaém. Não. Pode ser. Meus pais passaram, acho Nossa, que era cara. Em Mongaguá. Foi meu isso Deus, mesmo. Lua de mel em Mongaguá é pro casamento acabar em 3 meses, eu tô né? Tô casado até hoje, cara. Ô, Pedro, a condição era outra, cara. Não tinha essa. E Mongaguá era bom nessa época. Era bom. Era deserta, praia deserta. Praia deserta não tinha nada, era, né? Era da hora, cara. Mas que mais? Que mais? Vamos não, lá. Foi, a minha foi... Uma foi em Cancún. E essa agora foi Veneza. Olha lá, tá vendo? Foi, e Veneza foi inesquecível, até porque eu tô pagando até hoje essa isso. viagem. Ah, legal. Isso eu tô pagando ainda, né? Não, cara, Veneza, o transporte público de Veneza é barco, né? Você pega o barco no. E não chega nunca. Aliás, né? Casar é muito legal. Falam que Veneza é fedido, é verdade ou não? Tem uma época do ano que, na época mais quente,
baixa a água e ficam umas algas. E essa alga com o sol, ela é muito fedida. Entendi. Mas no, foi em janeiro. Uma cheia, não. Aí tá não, de boa. Aí, mas você sabe o que é ruim na cheia? Tem aquela praça que é famosa. Isso. Aquela, acho que chama Praça São Pedro. Isso. São Marcos. Não sei se São Marcos. É. Fica um metro de água. Fica um metro de água. Caramba! Eu sei que Veneza legal. Tem uma praça, acho que é a Praça São Marco, que é onde tem muito pombo, né? Que você joga milho, os pombos sobem no teu braço. Nossa, eu ia adorar. Que nojo, né, cara? Meu, sabe que antigamente... Peraí, cara, a gente tá falando de Veneza. Sabe que pombo então, tem muita doença, né? Então, meu, a gente tá falando de Veneza. Coisa. Peraí, a gente tá falando de Veneza, um lugar romântico. Um lugar que os casais vão pra namorar. Você tá pensando em alimentar pombo, Pedro? Cara, antigamente, quando eu ia no Parque da Água Branca, eu por muitos anos, eu alimentei os pombos, certo? E os pombos do Parque da Água Branca, eles já me conheciam. Então, eu estendi a mão, eles subiam na minha mão, subiam no meu braço. Pedro. Eu podia fazer carinho nos pombos. Pelo amor de Deus, cara. É sério, mano. Deixa eu só ouvir aqui essa moça. Fala, meu bem. Obrigado, querida. Valeu. Era isso, eu concordo. Aceito. Olha, tomara que ela não esteja com a boca ocupada, viu? Vamos lá. O Band Coruja é um programa tão legal. I like pijan. Adoro pombo. Símbolo da paz, hein? Até as 5 da manhã a gente bota bem no meio dessa olhinha. Isso é um pombo? É um pombo. Tá meio com pneumonia, igual eu tava, né? Tava respirando desse jeito aí, ó. Band FM vai dar o celular. Que volta! Ai, que beleza, que badalo, que festa, que alegria! É o Band de Coruja no ar! A gente tá um pouco atrasado, são 2h10 e a gente tá voltando agora do intervalo. Espero que a rede... Alô, Murilo, é o Pedro que tá operando, tá? Espero que a rede não tenha caído. É só a rádio do seu jeito, viu? Yes, oh yes! Vamos lá, 11-37-43-13-13. Pedro, que número é esse? É o número que você faz o programa com a gente? Que você manda áudio? Que você escreve? A casa é toda sua, é igual casa de vó. Isso. Você senta a bunda no sofá. Entra lá, come aí, cara. É que eu moro com a minha avó e minha avó nunca foi tão permissiva com a casa, entendeu? É mesmo, Pedro? Não, eu sou um cara que anda na linha naquela casa. Você arruma a cama? Arrumo. Pedro, mas e quando chega os primos de fora? Aí nossa, é mais legal? Aí é uma zona. É mais legal. Aí ele é mais legal. Mas... Então, é porque você tem que ser legal com as visitas, não é mesmo, Anselmo? Os primos, a avó é vó, né, cara? Aliás, eu sei como é que é minha mãe com meus filhos, né, cara? É uma outra coisa que eu pretendo fazer ainda esse ano. Quer vou ter filho? Não, vou alugar um flat. Você vai alugar um flat esse ano? Esse ano. Sério? Não faça isso. Não faça isso. Por que não? Pedro. Por que não? Compra um apartamento. Não, Pedro. Mas não tô entendendo. Por que não alugar um flat? Não, é que assim, você vai... É mesmo? Sim. Não, é uma baita passo pra você. Eu acho um baita passo pra então, você. Então, por que não? Não, acho legal. É que eu não quero me... Mas você vai mesmo? Eu vou. Porque você fala que vai, mas não vai, cara. Só que assim, eu tenho que levar minha coleção de bonecos. Não, esquece. Eu tenho que decorar meu flat. Deixa tudo lá na casa da avó. Mas como é que eu vou decorar minhas coisas? Minhas camisas de samba? Deixa eu te falar uma coisa. Flat... Ele já vem decorado. Não, ok, mas... Já tem tudo lá, já tem os vasinhos, já tem a geladeirinha, tem o... Meu boneco do Silvinho que eu comprei. Não precisa boneco do Silvinho lá. Que é do Silvio Santos, tudo. Ele não faz o menor sentido lá no flat. Mas ele vai decorar o meu flat. Então, mas deixa eu falar, você vai querer levar moças no seu flat, né? Claro. E as moças não vão gostar do Silvio Santos. Mas o problema é delas, velho. Meu flat, quem tá pagando sou eu. É melhor não, viu, Pedro? Elas não tem que gostar nem desgostar, entendeu? Putz. É o meu flat. Putz. Em breve, viu? Em breve. É, mas é o problema, né, cara? Que, assim, eu adoro o bife milanesa da vovó, né? Zé, eu adoro o bife milanesa da vovó. Mas, ó, agora falando agora de véio, o dinheiro que você vai gastar pra morar num flat, que você vai morar num flat, que eu penso que é um flat, é um lugar que tem serviço de arrumação. Sim, aí não vai. É um flat. Aí eu não vou arrumar nada. Aí beleza. Isso, nada. Mas serviço de quarto. Essa grana que você vai gastar, que é mais de 3 pau, você paga um apartamento bacana de prestação rapidamente.
rapidamente. Você alugar um flat, mas não vale a pena por nada. Mas por não, nada. Mas ele caramba, tem... Zé. O pai dele tem as coisas, ele tem herança. Não importa. Não precisa comprar essas coisas. Eu não tenho herança. Meu pai não me dá nada, cara. Não, mas sua avó não tem. A casa não é dela? A casa é dela. Então... O que eu posso fazer? Aí você tem a herança da avó, depois mora no flat. Cara, mas... Vai morar no flat, mas é bem mais coisa? Legal, é bem mais legal. Vai demorar pra minha avó empacotar, não faz viu? Faz mal, você não tá querendo agora, você tá querendo a casa não, agora dela. Não. É. Então, deixa ele morar no flat. Vai no flat. Deixa ele morar no flat. E aliás, eu tô, legal. Eu continuo firme na dieta, eu tô muito feliz, viu, cara? Isso, vai, conta, como é que tá a sua dieta? Final vai. De semana, hoje eu não... Remedinho tá tomando? Não, não tô, mas não eu... Tá. Eu não aguentei na academia hoje, na verdade eu não sei nem se eu vou voltar, porque... Não, você não vai voltar mais, mas tudo bem. Me deu uma preguiça. Foi a comida, não, mas na praia final de semana, isso é sério. Você caminhou? Não, caminhei, corri um pouquinho e trotei um pouquinho, certo? Ah, Pedro, você correu na praia, Pedro? Não, corri tipo trotando. Devagarzinho, mas corri. Foram 3 quilômetros, por quê? A praia tem 1,5 quilômetros, certo. Ela foi até, fui até uma ponta e voltei. Ok. Debaixo de chuva. Tá. Ok, você correndo. Não, corri, trotei. Tá. Correr não dá, se eu correr eu morro. Morre, não, não morre. Dá pra correr, mas eu trotei. Tá, mas beleza, mas eu quero saber da alimentação. O que, que você comeu hoje? Bom, vai. De manhã não comi nada. Nada. Errado. Nada. Errado, já claro, tá errado. Errado. Já só, tá errado. Só na madrugada que eu comi o lanche do Pardini, que ele trouxe um pão com mortadela e mamão com granola. Nossa! E porcalhou o estúdio de granola, meu porque Deus caiu. Meu Deus do céu, cara. Ok, à tarde eu comi um queijo quente. Um queijo quente? Um queijo quente. Hã? E 4 bisnaguinhas com requeijão, certo? Mais um leite com Nescau. Mata nutricionista de coração. Qual o problema? Mata nutricionista. Qual o problema? 4 bisnaguinhas. Mas aquelas pequenininhas. É do bisnaguinha é pão. Ok, mas é pequenininha. Tem glúten pra cacete. E 3 pães de queijo do Oxxo que minha avó trouxe. Tem um pãozinho de queijo ainda. Só 3. Pra complementar. Só 3. À noite, nada. À noite, vai, quibe de bandeja. Nossa, Pedro, você come muito mal, cara. Quibe de bandeja com tabule. Mas aí que você fala quibe de bandeja, você cortou um quadradinho pequenininho assim e não, pegou não. E comeu, né? Não, não. Pegou o resto. Não. Foram só 4 quadradinhos. 4? É. 4? É. Puta que pariu. Acompanhado de fritas malucas, né? Batata frita, olha assada isso. Na air fryer. Ok. Entendeu? É. E tabule, que é uma saladinha com tomate e tudo, porque tá. Eu tenho que manter o meu jeito saudável de ser. E de sobremesa, gelatina de uva. Olha! A vó me faz gelatina, Pedro. Não, a gelatina foi eu que fiz, foi você viu? Você que fez. Foi eu que fiz. Meu, você é muito velho, né, cara? Eu fiz lá minha gelatina. Você faz gelatina? Amor, gelatina é bom pra caramba, velho. Qual que é o problema? Também não é bom, Zé? É bom pra eu cacete. Gosto. O gelatina é bom, fala pra fazer com 1 litro de água. Tem que fazer isso. com meio. É. Enfim, é isso. Então foi o meu dia saudável. Esse foi o seu dia saudável, é isso? Como é que hoje? Que tinha quibe, tinha pão de queijo, não, tinha... Quibe de bandeja. 4 quadrados, querido. Ok, mas é de bandeja. Quibe, como é que é? É pão de queijo, pisnaguinha com queijo. E queijo quente. Requeijão. Queijo quente. Só. Só! Ah, Anselmo, não e foi um copinho de Nescau. Eu sou um cara grande, eu tenho que comer. Tá, o problema é que hoje o quê? Quer dizer, se esse não foi um problema, hoje qual será o problema? Não, que hoje... Vai ter japonês, é isso? Eu tenho planos de ir no rodízio do Japa. Nossa. Com o Pedrão, entendeu? E aí a gente... Hoje que ele se acaba. Aí a gente, cara, vai comer até morrer. Mas olha aqui, olha que legal. É. Eu como tanto no almoço que eu não janto. Olha só de... Que... Então, cara, eu faço um equilíbrio na minha dieta. Perfeito, tá uma maravilha. Eu tô no caminho certo. Não, você tá no caminho... Olha, Pedro, você tá no caminho certo. Entendeu? Eu não queria te falar nada não, mas você tá no caminho certo, cara. Ah, obrigado, viu? Tá obrigado. Certo, aqui é projeto dieta. Isso. Final de semana eu vou correr na praia de novo. Entendeu? O bagulho vai ficar louco. Vai ficar louco. Entendeu? Porque meu aqui... Deus, você vai morar num flat agora, projeto Pedro. Verão 2025. Você é o garotinho do flat. Cadê o garotão do flat? Cadê o garotinho do flatão? Cadê o garotinho do fletaço? Demais. Você entendeu, gente? É isso, então. Ó, acabei de ver aqui, Pedro, só pra fazer um parênteses. Acabamos de receber um e-mail aqui. Nesta semana vai ter ovo de Páscoa. Olha! Será realizada a entrega pros funcionários do dia 27 e 28 de março, ou seja... Amanhã e depois? Amanhã e depois de amanhã, quarta e quinta. Certo. Das 7 da manhã às 9 da noite. Ou seja, nós fomos ignorados, né? Perfeitamente. Ah, velho, eu vou... Nem pra começar às 6, né? Que aí pelo menos começasse às 6. Às 7, cara. Ah, cara, brinca. Você vê, 7 da manhã às 9 da noite. Ah, tá me zoando, adivinha, né, qual é o único horário prejudicado?
Madrugada. Madrugada, ah, nosso, meu, velho. Não é possível. Da meia-noite às 5. E é um ovo, né? Vou deixar, né, meu crachá aí. Eu também vou falar com a Débora, que agora a Débora tá chegando 5:30. Ah, ela tá fazendo o ronco. Ontem agora, eu encontrei, né, com ela. Vou falar com a Débora, vou pedir pra ela pegar o ovo pra mim, viu? Não é possível, cara. Ah, mano, brincadeira. Porque é zoeira, né, eu não, mano, vou atravessar a cidade por conta de um ovo de Páscoa, velho. A gente nem sabe qual é o ovo, né? Se fosse a cesta ainda, a gente até dá um jeito, entendeu? Né? Ou se fosse uma cesta de ovos, talvez. Agora, se fosse, um ovo... Qual ovo faria você atravessar a cidade? Não. Você vai responder quem? Popó Freitas. Eu quero falar Reinaldo Genequini. Reinaldo Genequini. Agora, se fosse um... Um Copenhagen. Não, e meus filhos pediram dois ovos. Seus filhos pedem ovo ainda, não? Pede, os meus grande, pediram também. Grande. É o grande. Eles querem o grande da Kinder, cara. Putz, que delícia. Sabe quanto tá esse ovo? 130 pau cada um, bicho. Delicious. Ah, vai se lascar, né, cara, mano? Eu vou comprar Lindor. Isso é maravilhoso, Pedro. Lindor. Ai, Pedro, é isso. Tá vendo como você é rico, é verdade, cara, que é o preço do meu rim. Não, tem uns 59, que é pequeno. Então, tá no 59. É, pequenininho. Não precisa pegar ovo, não pode comprar aqueles pacotes de bombom. Não, você pode pegar o coelho de chocolate também, né? Não, mas pode ser um pacote de bombom. Então, o coelho de chocolate que eu vou comprar tá R$60. Vou comprar o coelhão. Aí, ó, coelhão. Coelhão de chocolate, isso, né? É não, isso, não sai tão, cara, caro, você não fica se esgoelando de ovo, não de esquece chocolate. Da esquece da dieta, tá? Ah, é verdade. Esquece. Olha aqui, tem mensagem chegando no WhatsApp 1137431313. Pedrão, eu podia estar dormindo ou transando, mas estou aqui deitado escutando vocês. É o Tonato. Valeu, Tonato. Valeu, abraço. Paris, é nóis, cara. Tem mais áudio chegando, fala. Fala você. Bom dia, Zé Américo. Bom dia, Pedrão. Ô, Zé Américo, já avisa pro Robson bailarino que o dele é de 2,5 kg, viu? Ele faz parte do andar de cima. Ele é do quarto andar. Ainda dá um toque nele, sim, é verdade. Ele é um apresentador. Aliás, final de semana ele não veio, né, Anselmo? Me falaram aqui que ele não veio. Como é que você sabe disso? Ah, os caras caguetam, né? Pô, os caras é muito caguetam, né? Era ele? Eu não sei quem era, né? Era ele. Você fala isso na frente do chefe, é isso? Som bailarino precisa uma assinatura pra internar. É uma assinatura. Um cara fala, se assina aqui, ele fica. Então, porque assim, o bailarino, ele foi na Rede TV e foi no Pânico essa semana. Então, tá. Você achou? É, uma semana foi o suficiente pra ele esnobar o Bando de Coruja. Né? Eu não vou aparecer naquela madrugada de Araque, né, não, cara? Porque agora ele é artista, entendeu? Então, parou, né, mano? Se ele é artista, então ele não vai aparecer aqui, sem dúvida. Vamos lá. Mandou e eu não aprendi a dizer adeus, não ligou, não fez nada. Não avisou, não? Ele nem apareceu. Só nem apareceu? Eu não sabia quem era, né? Mas aí agora falaram que era ele. Boa. Olha só. Deixa mas não comigo. Fala isso na frente do chefe. Deixa comigo. Não, chefe nada, mas deixa comigo. Pelo amor de Deus, cara. Putz, desculpa, é que eu não lembrei que o Zé tava aqui porque foi tão rápido, né? É. Você falou nele, aí eu já lembrei. Vamos lá. Que o Café com Bobagem trabalha tanto que o cara falta um dia. O cara só vem um dia e ele falta. Não. Pô, Zé, é o melhor emprego do mundo, cara. Não, na boia. Uma vez por semana, uma madrugada por semana, que delícia, né? Mas ganha proporcional também, tá? Vai, mais um, fala. Adoro Pepeca! Adoro Pepeca. Que ele tá se autoafirmando, é isso? Maravilhosa. Zé Américo, um abraço, meu querido. Pedrão, é nóis, tamo junto. É o avô do Homem Vinheta. É o Carlota. Ele tá afirmando. É isso. Eu adoro Pepeca. Eu adoro Pepeca. É o Carlota. Eu adoro Pepeca. Não, cara, mas o Carlota é um dos maiores depravados sexuais que eu já vi na minha vida. Dá pra perceber. Ele é um cara perigoso. Grande Carlota. Perceber. Mais um, fala. Ô, Zé Américo, com todo respeito que você é o mito aí da comunicação. Ele é. Mas você não tem moral pra falar, não, viu? Você esse dia saiu pra cagar à meia-noite. Mas ele é o chefe. Voltou 4 da manhã. Ele é o chefe. Ele é o chefe. Tá cagando pros outros. Ele pode, mais é um. É isso. Fala, querida. Oi, galerinha. Aê. Bom dia. Oi, saindo meu bem. Do trabalho agora, indo pra casa. Olha, mas eu fui visitar o meu sobrinho que nasceu no hospital. É aqueles hospitais chiques, sabe? Tinha um carrinho da Copenhague, né, lá. Olha. Na recepção. Cara, é muito legal. Adivinha isso. O valor do chocolate, do ovo de Páscoa, língua de gato. 200 pau. 369. Cara, de um ovo? Meu,
Vai Meu ficar Deus pra céu, próxima. Ave vai Maria. Ficar pra daqui 4 anos quando esse governo melhorar. Porque dá agora não, não vai dar, não. Governo, não. Isso aí é. Never, never, não. Olha, é o seguinte. É claro que a gente tá discutindo isso, mas se ganhasse na Mega Sena, todo mundo ia... Nossa, acho que eu não posso ganhar na Mega, porque eu ia virar a Dona Redonda. Eu ia comer, mas eu ia comer feito uma cavala. Você lembra do final da Dona Redonda? Ela explodiu. Era a história, né? Quem era a Dona Redonda era o Ilza Carla. A Ilza Carla, ela explodiu no final, né? Maravilhosa. É, você vê que, meu, a família Carla, ela tem esse negócio de ser mais cheinha, né? Tipo, Ilza, a outra Carla lá, Thaís porque... Carla, Fabiana Carla. Mas você sabe que a Ilza Carla, ela era... Ainda bem que você não é Pedro Carla, não, né? Não, graças a Deus, não, já... Sou José Carla. A Ilza Carla, ela era daquelas certinhas do Lalau, que tinha um cara que era o Stanislau Ponte Preta, sim, que é o Sérgio Porto, que era um cara que escrevia, cronista, e ele fazia uma seleção das mulheres mais bonitas do Brasil. Olha, e a Ilza Carla era uma delas, só que depois... Ela parou e continuou comendo, aí ela ficou do nosso tamanho. Aliás, por falar em comer, como, né? Segundo as leis da igreja, sexta-feira não se come carne, não é? É, já tá, já falei pela religião, é pelo preço. Pelo preço também, é, verdade. Apesar que o peixe também não tá valendo lá. Não, não o tá bacalhau. Não, porque não, a tradição da sexta-feira é o bacalhau, certo? Sim, sem pau no mínimo, né? Sem pau no mínimo. É melhor comer, sei lá, come salada, né? Eu como virei um homem fitness da salada, eu sei que repolho com agrião é o mais adequado. É. Eu que sou um cara que come tomatinho, alface. Ó, tá vendo aqui, ó, o preço do quilo do bacalhau pode variar. Se for um bacalhau da Noruega, custa R$319 o quilo. Esse não estará em casa. Tem o bacalhau espiritual, que é bom. Qual que é o espiritual? Pô, é um que... É que você só tem tipo, no espírito. É, só come... Você come no pensamento, é. Ó, bacalhau Porto Imperial, R$189. Esse já é o bom. O bacalhau Porto Lombo Grados, R$319. Certo. O bacalhau Mortua, R$199. Caramba, mas quer dizer, não tem preço barato. Pô, né, você cara? Nunca comeu bacalhau espiritual? Nunca. Pô, existe o bacalhau espiritual. Eu sei, lá no centro, lá na pé de casa, aqui, lá eles fazem isso sempre. Olha o site, tudogostoso.com.br. Bacalhau espiritual. Tem um prato de bacalhau, cara, que chama Bacalhau Que Nunca Chega, é de um restaurante famoso. Isso, também é esse, conheço também. É uma delícia esse prato. Mas é uma delícia esse prato. É uma delícia. E não é tão caro assim, ele só quer pra duas pessoas, eu peço, só dá pra mim. Lógico. Só dá você, olha, lógico, aqui, Ovo de Páscoa, Snoopy, aviador, da Cacau Show, ou seja, é um ovo do Snoopy, mais um bonequinho de pelúcia do Snoopy, tudo isso num combo. Apenas, chuta. 90. Mais. 110. Mais. 129. Mais. 139. Mais. 159. Mentira, 144. Ô Alexandre da Cacau Show, segura, malandro. Dá uma segurada aí, cara. Que é? Você quer arrumar as coisas nas nossas custas? Ovo de Páscoa, Cacau Show recheado, Dreams, maracujá. Chuta, Anselmo, o preço? Dreams. Maracujá. É... 120. Mais. 150. Menos. 140. Menos. 130. E 2. 132, aí, vai mudar de Dreams para Nightmare. Nightmare. Né? Vamos lá, mais mensagem chegando por aqui. 11-37-43-13-13. Fala, meu querido. Pedro. Ô, bêbado. Eu adoro. Sabe quem, Pedro? Quem? Aquela tchutchuca do SBT. O bêbado, não sei se você sabe, mas o Anselmo já separou da tchutchuca do SBT, cara, há meses. A mim você pode falar à vontade. É, bêbado, acho que você tá um pouco desatualizado. Ela não é mais a tchutchuca do Anselmo há muitos meses, há quase um ano. Ele só recebe royalties pelo sobrenome. É isso. É verdade, meu. Eu acho isso. Meu pai também. Um absurdo, vai. É que eu ia falar algo mais pesado, meu vai. Meu pai também acha isso, Pedro. Pô, o seu pai, porque o seu pai é brand, não é? É, ele que é o genitor, né? Pô, cara, eu acho isso uma indecência, vai, Anselmo. É uma brandalheira. É uma brandalheira, entendeu? O sobrenome não pertence mais, né? Não. Porque já foi assinado o divórcio. Mas pertence ainda porque não precisa tirar, né? Mas aí você pega lá o cara que tem um sobrenome famoso. Mas aí é fake, né? Não, mas tem um sobrenome famoso, vai tirar? Não, então, mas é igual, fizeram uma comparação outro dia aí, que é mal e porcamente, mas ficou a Lucinha Lins, né? É, sim. A Lucinha Lins, que já era. Luiz Ambiel, vai virar... parou do Zé Ambiel. É verdade, sempre. Virou Ambiel pra sempre. É, ficou com o nome. Vai virar o quê, né? Não tem Luiz como. Já era. Ah, não, mas... Já era, já foi.
Eu acho crocodilagem, viu? É crocodilagem, é coisa de crocodilo isso aí, viu? É coisa de esquisito. Não se faz, não se faz. Agora a menina tá fazendo sucesso. Isso. Uma hora volta. Uma hora volta. Ganhando um salário de mais de 50 pau e já volta. Ei, não vamos atrasar o lado do Anselmo, não. Vai mais um, fala. Pedrão, esperto fui eu, Pedrão. Esses dias eu fui no mercado fazer compra pra casa. Aí tamo lá no mercado tal, fazendo compra, pererê, pererê, pá, puta, ovo de Páscoa, né? Meu filho correu lá na gôndola de ovo de Páscoa, pai, eu quero esse, quero esse. Eu falei, não, tá cedo ainda, depois eu compro. Certo. Aí o que que eu fiz? Tava passando na sessão de doce, um pacote de bombom ouro branco, R$31. Nossa, falei pra minha mulher, pega um pacote desse daí pra vocês comer. A minha mulher toda empolgadona foi lá e pegou o pacote de ouro branco, tá, levamos pra casa, beleza. Aí meu filho... Pai, você vai comprar ovo de Páscoa quando pra gente? Eu falei, já comprei um pacote de ouro branco pra vocês aí. Tá aí o ovo de Páscoa, chocolate do mesmo jeito. Olha que pai desnaturado, boa, viu? Garoto, boa, garoto! Pô, sabe uma coisa que já fizeram? Na época que o chocolate era barato, não é? Na época que, Pedro, que meus pais faziam comigo? O que, Pedro? Esqueci. Eu era criança. Fazer que ele fazia um passinho de pegadinha de coelho. Não, não! Ah, tá. Caça aos ovinhos, ah, entendeu? Não, Pedro, as pegadinhas dos coelhos. Não, não, mas não tinha pegadinha de coelho. Eles escondiam os ovinhos pela casa e eu ia atrás dos ovinhos. Acho que é por isso que você é assim hoje. Assim, assim como? Diferente. Ah, diferente. Vai se ferrar, velho. Você devia fazer com teus filhos, cara. É mó legal. Ih, sai fora, Pedro. Você compra um monte de ovinho pequenininho. 130 pau, esses moleques. É, mano. Não, não. Tô fazendo a compra aqui, ó. Não. Mas você compra mini ovo. Mini ovo? Aí você esconde. Esconder aonde, cara? Na sua casa. Ah, e pede, Pedro, pros seus filhos procurar embaixo do sofá. Caça os ovinhos. Isso. E eu tava vendo aqui as marcas de chocolates mais caras, os ovos mais caros. Olha, a Chocolate de Jour, que é criadora... Chocolate de Jour, que é criadora do Olette. Olette. Que na versão de 5 quilos... É. Cara, 5 quilos o ovo Olette. Olette, ok. Chuta o preço do ovo. 5 quilos? 5 quilos. Porra, 5 quilos, R$1.000. Mais. R$2.000. Mais. R$10.000. Não, não. Menos de 5 mil. 3.900. 4.500. Que inferno. Olha aqui, financiar ó. O negócio. Final vai ser o mesmo. Mas, né? Além da casca de chocolate. É cocô, mas olha aqui demais. Além da casca de chocolate ao leite com 45% de cacau, ele é completamente recheado com ovinhos, coelhos e rodelas de chocolate. Vai te lascar minha rola. Apesar do nome francês, a marca orgulha-se em dizer que o seu cacau é 100% brasileiro, cultivado em sua fazenda na Bahia. O preço é em libras. É um preço francês. Isso. Olha aqui, o ovo de Páscoa Deluxe da Copenhagen. Deluxe, né, Pedro? Deluxe. Deluxe, né, Pedro? Não, Deluxe. Deluxe. Tá, a gente tá no Brasil, Anselmo, não enche o saco. Deluxe. R$415. Cara, parece um ovo gostoso, meu. Só essa embalagem deve ser o preço da minha casa. E aqui, olha. Ovo de chocolate. Deluxe. Ô, cara, que isso, velho? Desculpa, vai. Olha aqui. Deluxe de 1 quilo. Com recheio de 15 bombons. Um quilo? Um quilo. É... R$1.000. R$1.059. R$1.000, cara. Cara, é muito louco, meu. É só chocolate, velho. É só muito chocolate. Louco, né, cara? Imagina louco. Só. Dá isso de presente pra um diabético, velho. Vai adorar. Vai mais um, fala. Ô, Pedrão, se você quiser vir caçar os ovinhos... tenho dois aqui escondidos na minha cueca. Vem aqui. Essas bolas murchas, vê essas coisas nojentas, murchas. Se quiser, pode vir aqui e tirar. Deus o livre, esse ovinho murcho, todo molenga, tá ficando louco. Olha aqui, a Maria. Pedro, Maria. Eu faço caça aos ovinhos pras crianças todos os anos. É uma tradição da minha família. Olha que bonito. Tá vendo? Tá vendo só? Isso que é demais, viu, mano? Critica. Meu, e os preços, cara, eu tô cada vez mais impressionante. Ovos de Páscoa cobertos com ouro 24 quilates. Também é Deluxe, doces finos. Deluxe, certo. Deluxe. É. Chuta o preço. Ouro 24 quilates. Ovo de Páscoa. 3 mil. Ouro. Mais. 7 mil. Mais. 9 mil. Mais. 11 mil. Mais. Vai se ferrar, né, mano? Mais. 15 mil. Mais. R$50.000. Menos. R$40.000. Menos. R$30.000. R$30.000.
Ó, você vai achar até que é... Lembrando que... Eu, eu acho inadmissível uma pessoa comer um negócio desse. Juro. Olha, um monte de gente passando fome. Vocês não souberam. Eu acho inadmissível. Mas peraí, vocês não souberam. Você sabe assim, disso. Esse ovo, celebridades como Neymar, Gustavo Lima e Luciana Gimenez... Ah, pro inferno. Luciana Gimenez não come um ovo de Páscoa na vida dela inteira. Ela não comeu um ovo de Páscoa desde que ela nasceu. Então, mas até hoje. É um ovo para celebridades, né? Deu pra perceber. Eu nunca comeu um x-salada, nunca comeu um ovo de Páscoa. Mas peraí, você sabe da história, o Pedro sabe disso. Nosso companheiro aqui de trabalho, Marcelo Café, foi umas férias uma vez, foi pra Dubai. É o boizão. Boizão, tá em Miami, não tem filho, tá em Miami. Não tem filho, mora só com a mãe. Então, assim, o cara. É um boy. Enfim, é um boy. É, foi pra Dubai numas férias. E aí lá ele falou assim, bicho, você não sabe, tomei um café com ouro. Café com ouro, café. É, tá, quanto que você pagou nesse cafezinho? $100, uma xicrinha. Por nada. $100. Não, ou seja, o cara pagou R$500 por um café. Um cafezinho, uma xicrinha de café. Eu perguntei pra ele se ele sentiu... Tinha raspas de ouro. E assim, o gosto é o mesmo. É mesmo, lógico que é, é café, cara. Continua sendo café. Não, assim, mas peraí, o cara vai comer raspas de ouro e vai pra onde isso? Então, mas você sabe pra que que serve isso? Pelo menos o cara vai soltar bosta dourada, né? Sim, mas você sabe pra que que serve isso? Aí ele enquadra. Não, não é isso. Ó, 500 pau é diferente de R$30 mil num ovo de Páscoa. Pra que que serve 500 pau? É assunto de 10 anos. Ele foi pra 5 anos atrás e nós estamos falando... Então, um mas é que... isso que eu tô falando. Mas isso, só mas serve pera aí, isso. Então, mas é isso. É igual esse ovo de 30 pau aí. Você paga... que compra, o cara fala, meu, você não sabe, comprou um ovo de 30 mil não, reais. Não, 30 mil é que é trouxa. Ah, cara, mas desculpa, um cara que toma um café de R$500 não sai muito disso. Você pode pagar. Mas, ô Pedro, 500 pau dá pra pagar 30 mil aqui no dá. A diferença é que o café é R$2. Não dá, gente, mas o Neymar paga. O Neymar ganha isso aí, que pra marca é importante um cara desse comer ovo. É verdade. Luciana Américo tá aí. Que a Luciana Gimenez, não, ela deve pagar isso ela aí. Ela não come ovo de Páscoa. Uma mulher daquela tá, nunca comeu pra alguém, um deu pra alguém de... Não, pô, mas as crianças não vão comer um ovo desse. Criança quer um Kinder Ovo, pô. É o que eu tô comprando aqui, ó. É isso que cara, vale. Você tá comprando o ovo da Kinder? Eu tô. Claro. Vai chegar peguei na... Peguei a promoção no Carrefour. Aí, não vou falar, né? No Carrefour? Não posso falar que é no Carrefour. Vamos lá, deixa eu ouvir. Pedrão, esses ovos de celebridades, essas roupas caras, esses sapatos, enfim, esses milhões que esse pessoal desfila com as celebridades, o mais engraçado é que as celebridades não pagaram porra nenhuma. Nada, é isso aí. E aí os caras usam, é o que o Zé acabou de falar. Com a imagem, valorizou, aí vai os trouxa daqueles que... Os emergentes. Os pobres que nem e gastam. Pobre. É sensacional. É a melhor ideia do mundo, ganhar dinheiro em cima dos trouxas. É isso que você quis dizer. Os emergentes, né? Nós, cara. Eu não tenho coragem de pagar R$400 num tênis. Não, não pago, mas nem ferrando. E tem gente que paga, porque o tênis é estiloso, o tênis é colorido. Isso. Cara, meu amigo Pedrão Sabor de Praia, ele pegou um tênis todo estiloso, todo colorido, e gastou R$700. Eu falei, ô Pedrão, o que você vai fazer com esse tênis? Ah, não, é pra eu trabalhar na praia. Olha que beleza, ó. Ele vai usar um tênis que vai estragar em 2 meses. Porque, Pedrão, uma menina, minha amiga, que é vendedora de uma loja de shopping, ela falou que existe só 2 públicos de tênis acima de R$1.000. É milionários ou office boy. Não tem meio termo. Até mesmo. Ela falou, é verdade, cara. Não tem meio termo. É verdade, o cara gasta o salário pra... Vários salários, salários. Né? É muito louco isso. Ah, esse é 1.890. Quero. É o tênis do Michael Jordan. Pago em 3 vezes. 12. Mas não tem sentido. É muito louco, né? Não. Cara, eu ganhei isso. É a mesma coisa que o cara que gasta, sei lá, R$500 num perfume, eu sabe? Eu tava louco pra comprar um tênis da All Star. Uhum. Que tá todo mundo usando. Eu falei, eu queria ter um também. Certo. Aí eu, ou seja, o senhor é um modinha, vai com as outras. Eu tô usando o All Star. Aqui, você tá vendo aqui. É, aí eu queria comprar, mas aí, cara, a hora que eu ia no shopping, que eu via que era R$400, eu falei, meu, R$400? Ah, não, não vou. Aí eu ganhei. Você ganhou de quem? Mamãe. Ah, mamãe, que bonitinho. Mamãe comprou. Mamãe comprou aqui, ó. Mamãe. Ah, que pimpão. Aí eu ganhei de mamãe, aí eu não precisei pagar. Olha, ele ganhou da mami. Mamãe pagou, ó. Melhor coisa quando perguntam pra gente o que a gente quer ganhar. Isso, lindo. Ela falou isso de aniversário. Ela falou, filho, o que, que você quer ganhar? Eu falei, mas nada não, mãe. Eu só tô de olho no All Star, que custa R$400 na loja. Ela foi lá aí e comprou. Aí, de repente, apareceu. bonitinho. Por exemplo, eu comprei um perfume hoje. Eu adorei. Eu paguei R$90 no perfume. É um preço bom? Bom. Imagina, lógico então, que é bom. Porque tem gente que gasta 500 num perfume. Eu pago isso.
500? Eu paguei 700 no último. No perfume? É. Cara, você é doente, né? Não, mas perfume é perfume, né, Pedro? Perfumado. Perfume é perfume. Okay. Aí eu também sou perfumado e gastei R$90 no perfume. É, mas aí é outro perfume, né? É perfume importado. Você acha que o Tadeu usa, o perfume que o Tadeu usa custa R$90, cara? Qual que é o problema? Não, Pedro, é perfume Paco Rabanne. Quem é Paco Rabanne? Pesquisa aí que você vai ver quem é Paco Rabanne. Dolce Vita. Dolce Gabbana? Que Dolce Vita? Dolce Vita é Dolce café. Dolce Vita é café, é máquina, pô. Bom, vamos em frente, né? Vamos lá. Vamos lá, é melhor. É melhor. Jogo das palavras. Vamos. Muito bem, jogo das palavras no ar. Já pensa num tema, por favor. E pega o telefone pra mim, Anselmo. Por gentileza, usa esse tênis All Star e pegue o telefone. Quem quiser entrar no ar no jogo das palavras, escreve aqui no WhatsApp Jogo das Palavras. O número é 11-3743-1313. Que aí a gente liga pra você e você brinca nessa rodela da alegria junto com a gente, tá bom? Vou ligar para o Murilo. Vamos lá, Murilaço. Hoje eu falei com o Murilo. Hoje eu falei com ele. Chefe tá dormindo essa hora. Cara, na boa. Eu não falo com o meu chefe, acho que desde o ano passado, eu viu? Eu também, cara. Acho que esse ano eu não falei com ele. Eu só falei. Eu mandei uma mensagem só. Ah, mas ele respondeu. Claro. Ah, cara, tá ótimo. Falou, não me manda mais. Aí, de repente, apareceu sem foto lá. Né? É, cara, a última vez que eu vi o meu chefe foi no dia 6 de dezembro. Nossa, faz Pedro, tempo, faz tempo, hein, faz cara? Faz tempo. Putz grila, meu. Vamos lá, deixa eu ouvir aqui. Vai, toca. Deixa toca, eu ver. Toca. Vamos lá, Murilo. Olha lá, telefone dando aquelas bugadas de sempre, né? Ai, que saco. Vamos lá, vai. Lê. Murilo, é você. Alô, Murilo. Tema de... Filmes, poderia ser, né? Filmes, boa. Sensacional. Filmes. Faz filme. Alô, Murilo. Alô, Murilo. Alô? Tudo bem, meu querido? Fala, Pedrucho. Beleza, velho. Preparado para entrar nessa super brincadeira? Claro que estou. Vamos lá, é filme o tema, beleza? Filme? Vamos lá. É Pedro, Zé, Anselmo e Murilo. Pode ser assim? Quê? Pedro... Ah, ele deu uma rotada. Pedro, Zé, Anselmo e Murilo, tá certo? Anselmo e Murilo. Bom, maravilha. Então eu começo. Pera, posso tirar uma dúvida? É, por exemplo, é A, Branca de Neve. O A conta? Não, conta. Aí é B. Não conta, aí tudo bem. É B? Pode ir. Pode ser. Posso ir? Quem começa? Você? Eu. Aí Zé, depois eu, isso? A creche do papai. Não, mas a gente acabou de falar que o A não conta. Não, ok, mas nisso, mas quando a letra é A, aí conta, né? A letra A. Nossa, Pedro, você é muito roubaleiro, né, mano? Vai. Ele é. Eu mandei Bambi já. Bambi, olha. Alô, São Paulo. Eu poderia falar creche do papai. É, poderia. É. É... Já? Não. Creed. Agora. Vai, Murilo, D. É... Filme com B. D. Meu Deus. Tem um monte. Com B? Sim. Não, olha pra tela. Eu tô olhando pra tela. É... Sim. Ai, meu Deus. Tô indo do tempo. Olha pra tela. Aquele lá frente. É... 12 é demais. 12 é demais. 12 é demais. Esqueceram de mim. Fighter, lutador. Ghostbusters. H, vai, Murilo. Puta merda, H. Não, puta merda é com P. Adeus, Murilo. Tchau. Tchau, amor. Ai, meu Deus, tchau, eu sou um fracasso. Não, você é um fracasso, você perdeu. Tchau, Murilo. Para de olhar pra tela. Eu posso falar? Eu quero desligar o Murilo, por favor. Desliga. Aí, desliga, pronto. Pronto, okay. Posso ir? Vai. Que letra que a gente tá? H. Homem de Ferro. Fácil, tem um fácil. Irving Allen. Hã? Sei lá. Ah, o Zé. Ele deu uma par de nada agora. Não deu uma par de nada. Como é que é o primo? Inteligência Artificial. Hã? É, aí. Tá bom. Inteligência Artificial. Beleza. É J? Não, J. IJ. Capula, né? É, capula, né? É, Jumanji. Jumanji. É. Liberdade. É um filme. Mercenários. Narcos. Ó. Ó. Não olha pra tela. Ô, coitado. O coitado não é filme. Ah, teve um filme. Não, senhor. Tá bom. Não, senhor. Hóstia Santa. Não. Tchau, Pedro. Orlando. Tchau, Pedro. Um abraço. Tchau. Ai, Zé Américo, letra O. Otelo.
Otelo. É. P. P, letra P. Nossa, Patricinhas de Beverly Hills. Boa! Que? Aí já era, né? Não, tem uma. Tem um. Querubim. Querubim é filme? Eu não conheço. Mas você tá chutando. Não, tô pensando. Quincy Jones. Não. Tá nada na Netflix. Mas não é filme. É, eu acho que é. Não é série. Quincy Jones, o filme. Ah, tem um. Tem... Meu, tem um que é. Não é. Fala, não precisa. Vai, eu vai... acho que é, né? Eu sei um. Pois é, a hora que estoura a gente lembra. É, aí lembra. É. Tchau, um abraço, ganhei! Ganhou! Queen. Querida, encolhi as crianças. É, também. Também. É. É Queen, não é? Filho, não. Queen também. É Queen, não, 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 não. O do Queen é Bohemian Rhapsody. Ah, é. Que Rhapsody? É. Rhapsody. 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 Bohemian Rhapsody. Rhapsody tá bom. Ai, meu Deus do céu. Olha, sugeriram aqui datas festivas, mas é muito difícil, né? Marcas, vamos marcas, a gente não tá falando de tênis? Marcas. Marcas. Vamos lá então. Quem marcas quer... de qualquer coisa. Quem quiser falar de marcas, escreve aqui no WhatsApp. Antigas ou novas? Não, tanto faz. Qualquer coisa. É marca. É. Escreve aqui pra mim, jogo das palavras, Joara. É você, Joara. Vamos lá. Joara. Me atende, Joara, por favor. Gostei do seu nome. Marca. Joara. Vamos lá, Joara. 5 toques pra você. Mara Joara. Tô esperando a sua ligação, hein, Joara. Vamos lá. Não, você não sei que tá ligando, pô. Então, mas tô esperando da linha. Nem tá dando linha aqui a Joara, hein. Acho que é o nosso número aí, hein, Pedro. É o nosso telefone, que é uma porcaria. Porcaria esse negócio aí, cara. É, Joara, não dá pra esperar o dia inteiro, viu? Ligar pra outro, esse cara aqui, esse careca. Final do telefone do careca é 1747. Extensão careca. Deixa eu pegar aqui o nome dele direitinho. Pega, Pedro. É Marcos Andrade. Vamos lá, então. Pega, Pedro. Vai, Marcos Andrade, é você. São 5 toques. Só. Às vezes vai, às vezes não vai. Alô? Marcos. Baixa o rádio, Animal. Baixa o rádio. Vai, animal! Baixa o rádio! Baixa o rádio! Ai, cara. Alô, meu querido! Tira do Viva Voz! Tira do Viva Voz? Meu Deus, o cara não sabe falar no telefone, gente, meu Deus! Tem que ser com o telefone no ouvido, cretino! Oi, agora desliga, tira de Viva Voz. Vamos lá, o tema é marca, tá bom? Marca, isso. Tá bom. A ordem é Anselmo, Zé, Pedro e Marcos, tá bom? Certo. Beleza, tá bom. Então. Vamos lá, então. Anselmo começa. A mil. Zé. Bradesco. Cacau Show. Pô, acabei de falar Carrefour aqui. É, Pedro. Cacau Show. Lembra da Cacau Show? Vai, Marcos, letra D. Para de olhar pra tela. Tô olhando. Dá mole. Letra E, Anselmo. E? É. E? E. Fica de olho nele aí, Zé. Não, tá fazendo nada. E. Letra E. Não, não é possível, cara. Peraí. É que quando a gente não tá na vez, a gente. É, peraí. ESPM. É. É uma marca. Sim. Boa, Ford. Goiabinha. É uma marca. Não, goiabinha não é não, marca. Não, é sim, é marca, sim, senhor. Nome dos doces. É sim, é sim. Não é não. Não é goiabinha não. Não, não. Goiabinha é maldito. Geleia. Não. Geleia. Não. Goiabinha não é não. Não, senhor. Tem uma com G. Fácil. Ah, tudo bem. Vai, meu amigo. Marcos, letra G. Gucci Gabbana. Como? Não, é Dolce Gabbana, seu animal. Gucci Gabbana. Como que é a marca? Gucci Gabbana. Tá errado. É quase isso. É boa marca, Gucci Gabbana. Gucci Gabbana, sensacional. Gucci Gabbana. Não é isso. Não, é com G, cretino. É com G, Gucci Gabbana. Essa marca não existe. E é Dolce Gabbana com D, o seu é animal. Gucci, é verdade, é verdade. Gucci. Gucci. Não tem Gucci, cara. O cara chuta, né? Gucci Gabbana. Garoto. Garoto, garoto, pô. Sim.
Honda. Mas não, é o Anselmo. Peraí, Zé, eu vai. Ia falar Honda. Vai, Anselmo, fala. Fala, Anselmo. Honda. Zé Américo, letra I. Ansioso. É. Não, o Zé Américo ficou vermelho. Perdeu, olha lá. Tchau. Perdeu. Tchau, Zé. Esqueci. Agora vem 12. Bom, o Anselmo provavelmente vai ganhar o jogo. É. Acho muito difícil que o Marcos... Que... Depois desse gol de Gabana... É. Gabana foi letra melhor. I, Marcos. Vai. I. Indiana, é uma marca de móveis. Indiana, marca de móveis. Não, Indiana. Não. Tem que ser marca conhecida. É. Mas eu conheço Indiana, viu? Quem conhece porra nenhuma? Dayatuba. Quê? Dayatuba. Dayatuba é cidade. Não, mas tem uma marca chamada Dayatuba. É do quê? Marca de móveis. Para de falar de marca de móveis, cara. Ninguém conhece. Caramba. É, não preciso nem jogar. É, não falei que você ia ganhar? Eu disse que você ia ganhar. É. Adeus. Adeus. Um abraço, ganhei! Aê! Yes! Estou imbatível hoje! Da linha Intelig. Isso, não, Iparema, Iveco, o Gold Bagana. Tchau, um abraço. Iveco, mano, Iveco. Tchau, velho. Tchau. Tchau, Gold Bacana. Tchau, vai embora. Hoje eu estou imbatível. É, hoje Pedro? Você ganhou as duas. Semana passada eu ganhei as duas, né? Verdade. Então, tudo bem. Tá, tudo bem. Hoje foi você. Hoje eu perdi. Nem na final eu cheguei. Nenhuma das duas vezes. Foi um desastre. Um desastre. Mas, enfim, né? A gente segue, né? Olhando pro céu, refletindo, pensando em quantos horizontes a gente pode atingir. Quantos horizontes a gente pode atingir, Pedro? Nenhum. A gente é um fracasso, viu? Pedro, é isso. Peraí, cara. Band FM, Gustavo Lima, nota de repúdio. Eu tava aqui indignado que o Pedro falando que ele não tá comendo quase nada, tadinho. Cara, eu tô com desnutrido. Sabe por que eu tô falando isso? Porque eu tô com uma dor na coluna direita, acho que na costela, sei lá. Aí você pôs a culpa no colchão, eu isso? Eu dormi de mau jeito, na hora que eu acordei eu já estava um pouco dolorido. A culpa não é sua que tá comendo que nem um maluco. Cara, enlouquecido. Eu tô comendo quase nada. Não, quase nada. Você falou. Olha, domingo, por exemplo. Aí, quase nada. Cara, no domingo eu não comi nada mais além do que três pedaços de pizza. Três pedaços de pizza o dia inteiro. É. E você acha que comer três pedaços de pizza o dia inteiro sábado é saudável, é no isso? No sábado. É. Um lanche, um combo de lanche, um hambúrguer com fritas e refri. Pizza não come arroz, feijão. Um milho e um coco. Bife, ovo frito, salada, ovo tomate. Frito, salada. Isso foi na sexta. Alface, essas paradas. Você não come isso? Na sexta eu peguei um pratão lá no bar do Barba. Com arroz, feijão, bife, salada, tomate, cheio tudo. De salitro, né? Quê? Cheio de salitro. Ah, um pouquinho, né? Mas é. Come que é uma beleza e tá aquela estufada, é, né? É, aquela... isso. É, sabe como é bom pra saúde isso também, viu, Pedro? Alô, meu amigo Barba, um abraço pra Barba, ele. Barba, olha que beleza, viu? Quer dizer, o bar do Barba vende marmitinha, então, é isso? Não, vende de tudo. Tem lanche, tem PF. Tá, é lá no Guarujá, eu adoro. Uau. Sou fã do Barba. Entendi. E é bom que não é um bar muito bonitinho, então não é turístico. Então, ah, tá, então só é vai lá quem é local. O bar do Barba, ninguém vai querer chegar lá no bar do Barba e falar assim, meu... Não é o bar mais bonitinho do mundo. Eu quero ficar no bar do Barba. Não, né, Pedro? Não tem... TG. Outro dia eu tinha uma barata passeando por lá, mas isso é normal, isso é clássico. Era de bar. São Paulo. É normal, de isso lá, aí não. Ela não é... É a barata turista, entendeu? É. Ela não era de lá, ela veio daqui. O que é um ratinho também? É só um bichinho. Animais, né? Nossa, eu morro de medo de rato, tô brincando aqui. Nada demais. Se aparece um rato, eu morro. Olha o rato! Olha o rato! Ai, eu odeio! Oh yes! Oh yes! Até as 5 da manhã, a gente bota bem a minha nossa radinha. Olha o rato! Ah! A Band FM, deixa seu sono bem. Manda no WhatsApp. Manda no WhatsApp, vai. 37431313, fala. Selmão, você hoje chegou no programa aí 1h da manhã, né? Certo. Da 1h da manhã, até agora às 3 da manhã. Certo. Quantos centímetros o nariz do Pedro já cresceu aí hoje? O quê? De mentiroso? Eu sou mentiroso. Ele não é mentiroso? Quer dizer, aquela corridinha na praia deu pra desconfiar. Juro por Deus, cara, que eu corri na praia. Mas ele falou a verdade, você é doido, cara, que é isso?
Não, Pedro, corridinha na praia acho que é demais, hein? Não, eu não preciso enganar ninguém, eu corri pra mim. Eu corri. Eu corri pra mim. É, não tem acreditar. Eu corri pra ninguém. Desloga na rádio. Quer... Sua rádio do seu jeito. Olha que maravilha, viu? O cara não quer acreditar, eu caguei e andei. É, também não quer acreditar porque o Pedro correu? Ah, vai te lascar, cara. É que eu corri, que é isso? Eu trotei. Trotar é diferente de correr. Como é que é trotar? Dá um exemplo pra gente aqui no estúdio. Vai. Trote para faz nós. O trotezinho pra gente aqui. Pessoal, bandfm.com.br. Não, você não faz isso na praia. É bonitinho, né? É essa a corridinha que você dá na praia? Pra correr aqui. É isso? Não, realmente é. Você faz um quilômetro assim, né? Esse trotezinho aí. 3 quilômetros. Ele falou 3 quilômetros. Você faz 3 quilômetros nesse trotezinho aí, é isso? Eu parava, eu andava um pouquinho, entendeu? Parava pra respirar. Não é tão simples assim. A pergunta que eu quero. Em quanto tempo. Ó, o microfone pros caras. Em quanto tempo você fez esse um quilômetro, esses 3 quilômetros? Vai. Deu 55 minutos. 55 minutos? É. Ou seja, 3 quilômetros e 55 minutos? É. Vamos fazer as contas aqui, peraí. 3 quilômetros em 55 minutos? Exatamente. É muito porque quando a gente anda rápido, 1 quilômetro dá 10 minutos. Procura aí pra você ver o que eu tô falando. Tudo bem. Não, tudo bem. Eu tô entendendo. Ai, o que que tá? Tá ruim o microfone. Entendi, mas 55 minutos, 3 quilômetros? Tá ruim. Tá ruim o mic. 18 minutos, quase 20 minutos por quilômetro. Então eu gastei 20 minutos por... É porque eu, quando chegou no Morro do Maluf, eu parei pra tomar um coco também. Um coquinho gelado. Então tem todos o procedimento. Mas enfim, foi bom. Fiz lá os exercícios necessários. É, dei aquela corridinha, tomei um coco, porque coco não engorda, coco hidrata, entendeu? Coco é... É, o microfone já se foi, né? Se foi, vamos pegar. Olha, um oficialmente outro. O microfone morreu. Pega o outro, Mickey Anselmo. Esse aí não tá funcionando. Ei, ei, tá sim. Tá sim, vamos. Alô, lá. Alô, oi, oi. Melhorou, né? Melhorou. Vamos, melhorou, vamos desse aqui, então. Vai nesse aí, então. Vai nesse aqui, então é. Eu peguei lá um coquinho, um geladinho, e é isso. Tá, mas peraí, 20 minutos por quilômetro, Pedro? Uhum. Não dá só um coquinho, né? Dá pra você fazer uma refeição, né? Ok, mas tinha hora que eu andava, tinha hora que eu trotava. Eu fui devagarinho, entendi. Agora eu quero abaixar um pouco essa média. Tá, você quer abaixar a média, você fala o tempo, é isso? Ou a quilometragem? Esse final de semana eu quero fazer em 45 minutos. 45, aí, Pedro, boa! Boa, garoto, é isso, cara, esse é o espírito, meu. Hashtag profissão saúde. Profissão saúde. Ó, participa com a gente, vem pra cá no nosso WhatsApp. 1137-43-1313. Manda sua mensagem de texto, manda sua mensagem de voz. Participa aqui, ó. Ô, Pedro, cadê você aqui que você tirou a banda do ar? Eu? É... Rio de Janeiro. Tá aqui, caiu a redinha lá. É, gente, quem tava operando agora era o Anselmo. Não, não, mas isso foi há 20 minutos atrás, viu, Pedro? Há 20 minutos atrás era você aqui. Não, 20 minutos atrás ainda não era eu, não. Ah, então acho que problema operacional lá. É, deve ser alguma coisa dele lá. 1137-43-1313. Fala, Fernandinho. Tá fala. Bom, Pedrão. É melhor do que nada. Não desanima, não. Tem que começar por algum lugar. Essa é a ideia. Agora, esquece a água de coco porque é muito calórica. Ah, que calórico? Minha água de coco, velho. Vai se ferrar. Água de coco não, cara. Aí pode. Cara, vai cheirar um pênis, mano. Água de coco. Também não é assim. Pedro, não adianta nada fazer exercício uma vez por semana. Não adianta nada, viu, querido? Não, mas uma vez por semana já é melhor que nada, né? O Pedro não fazia nada. Gente, o Pedro não fazia nada de exercício físico. Agora ele tá se exercitando. Aproveitar e dar uma incentivada no nosso garoto aqui, não deixar ele desanimado e falar assim, ai, não adianta nada, você vai fazer hoje pra quê? Eu vou na academia de novo. Não, Pedro, para com isso, cara. Todo mundo já entendeu que você não gosta de academia, que você não faz nada. Não é que eu não gosto da academia. Eu odeio academia. Então, mas eu vou lá puxar uns 60 quilos. Então vai numa academia mesmo, pra ter um professor te orientando. Professor, eu sou o meu professor. Meu, esse maluco, ele vai na academia do prédio do amigo dele, faz o exercício do jeito que ele acha que é, sem nenhum tipo de orientação. Você vai ter uma lesão nos ombros, você vai ver o que vai acontecer com você, querido. Amigão, eu sou o incrível Hulk, eu sou o grande Hércules, entendeu? Você vai ver, vou chegar lá, monstrão. Mostra a pancinha desse grande Hércules aí. Olha lá, ó. Olha o grande...
Que... Ai, ó. La chopera. Vai, la chopera, la chopera. Esse é o verdadeiro grande Hércules, queridão. Verdadeiro grande Hércules. Ah, que é isso, cara? É bom fazer exercício, mas sem dieta não se vê resultado, viu, Anselmo? Não, então, por isso que eu tô falando. Ele tem que fazer a dieta e fazer o exercício dele. Acho que eu tenho que voltar pro remédio. Na época do remédio eu perdi 40 quilos. Quando ele para de tomar o remédio e volta, aí que é ruim, né? É. Mas aí tem 2 anos pra voltar, demora. Não, mas também na época do remédio você não ficou bonito, viu, Pedro? Não, tá, né? Aparecendo, você tava doente, cara. Eu perdi muito. Deus me livre. Não, mas agora vai ser diferente. Eu vou perder 20, é. Chegar com 115, aí eu paro com o remédio. 115 tá bom, é tá isso? Tá bom, né? Acho que abaixo disso eu acho um pouco raquítico pra mim. Quanto que você chegou naquela época? Cheguei a 95. Puta merda, você é mais... Eu cheguei a mais que você. Eu pesei mais que você. Naquela época você pesava... Eu pesei 98, cara. Então, você chegou a pesar mais do que mais eu. Do que você. Só que, Zé, você não me conheceu com 95 quilos. Eu era raquítico. Cara, mas eu já pesei 81. Eu já fui muito magro. Mentira, Zé. Já pesei 81. Aliás, eu vi vídeos antigos seus. Você realmente era magrão, é. Magro e alto, é. É, aí vai... Aí vai... Aí o pé na jaca que vai afundando. Mas hoje, não vai por ter exemplo, jeito, hoje, né? Hoje eu vou comer comida saudável. Eu vou no Japa. Porra! Muito saudável. Amigão, sashimi. Muito sashimi saudável. Sashimi é saudável. Tá, mas quantos temaki você come? Temaki também é saudável. Ah, é. Folha verde, entendeu? Cubinhos de salmão. Quanto cream cheese você vai nesse negócio? Eu peço sem cream cheese. Sem cream cheese. Sem cream cheese. Eu peço sem cream cheese. O problema não é o quê, o problema é a quantidade que você come, né? Ok, mas é saudável. Meu, se for colocar em quilos o que você come num japonês quando você vai num rodízio, dá uns 4 quilos. Tá bom, mas depois eu defeco e tiro tudo isso. Ah, é? Uhum. Tranquilo. Tranquilo. Tranquilo, fica tranquilo, viu? Bom, vamos lá, mais mensagem de voz chegando aqui. Adoro cream cheese. 1137-43-1313. Fala, querido, fala. Bom dia. Bom dia. Bom dia a todos. E aí? Tô de plantão. Percebi. Obrigado, tá bem animado. Cara, tá bem triste, viu? Cara. Tá meio chateado, né? Vamos lá, mais mensagens. 1137-43-1313. Fala, meu, fala. Boa noite, Pedrão. Certo. Viu? Já que você tá fazendo esquema de dieta e perder peso, eu vou te dar um presente pra você pôr no chão do teu quarto, um espelho. Tá, você já sabe pra que serve o espelho. Eu sei, pra enfiar no teu rabo. Que isso, Pedro? Peraí, cara. Um minuto, pra isso meu. Que serve. Peraí, eu só vi mais um aqui. Fala, meu, fala. Nossa, eu mostro esse tempo de 55 minutos do Pedro de caminhada, tá bom? Porque ele não falou que parou uns 10 minutos pra refrescar o bundão assado dele. Você não ficou assado, Pedro, nesse trotezinho? Não, na volta, depois eu fiquei aí assadão. Deu aquela assadinha, né? Então eu cheguei, eu tive que ficar em casa uma hora pra... com as pernas abertas. Peladinho de perna aberta. Que dá aquela coçadinha, né? Dá aquela coceirinha, nasce aí aquelas bolinhas. Aí eu passei a pomadinha e aí logo sarou. Aí foi uma horinha de perninha. Ai, meu Deus do céu. Anselmo, realizei a ficção do Pedro, viu? Qual que é a minha ficção? 3,5 quilômetros em 30 minutos. Ah, é aquela que você falou outro dia que você mentiu, que você fez em 28 minutos. Ah, não, mas aí eu exagerei. Exagerou não, você mentiu muito. Não, sabe por que eu menti? Porque eu queria falar que eu tava muito bem na academia, que eu tava monstrão, mas logo... Não tinha como. No primeiro dia, monstrão. É, então, acho que eu me empolguei demais. É que o Enio não fez as contas, né? Porque que o Enio é meio lesadão, mas na hora no carro eu já... Demora pra pensar, né? Ele demora, ele dá devagar, né? Aliás, o Enio é engraçado, porque é bom que você tem sempre assunto com ele, né? Qualquer coisa. Porque você fala com ele, ele esquece. Daqui a pouco ele esqueceu o que você falou. Aí você fala de novo. É mesmo? Dá meia hora. Olha o que o baseado faz, né? Ai, ai, olha, meninas de plantão, prestem atenção que o Pedro vai ser mudado. Vai aparecer a mudança daqui a pouquinho, viu? Vai demorar uns meses, mas... não. Vai, vai aparecer. O importante é isso, cara. Eu tô com inveja de você porque eu não posso fazer exercício. Eu já marquei com o médico pra pegar meu remedinho. Aí, ó, tá vendo? Entendeu? Eu tô proibido de fazer exercício. Não precisa de comida, eu não preciso. Aliás, falar em remedinho, meu remedinho do sono lá, ele tá acabando. Eu tenho só mais 2 cápsulas, certo, né? Certo. Compra Dramin, eu tomo Dramin. Não, Dramin me deixa lesado, cara. Só que esse remédio, pra quem... A receita é só com médico. Certo. Passar com médico. Mas você vê como que as coisas caem no meu colo, né? Hoje eu estava à tarde, estava indo trabalhar e tal. Recebo uma mensagem de Oscar Opardini. Honra, Anselmo, beleza, cara.
meu, eu tenho aqui duas caixas de Zolpidem, você quer? Eu, claro! Vou deixar no carro, vou te dar. Beleza, aí ó, tá vendo? Olha só, ele fica tranquilo que ele vai esquecer. Ele vai esquecer, esse velho é um louco. Não, mas ele falou que vai deixar no carro. Falei, deixa no carro. Porque eu sou viciado, né? Fissurado, né? Deixa no carro. Eu morro de medo. Às vezes eu tenho que tomar remédio pra dormir, porque eu não consigo. Mas eu tenho medo de ficar viciado, cara. Não, eu fica, sei que não vicia. Fica. A minha mulher toma 10 anos da boca e não vicia. 10 anos não viciou ainda. Não vicia, não. Então, não. Eu saí de férias. É, eu falei, não vou tomar. Certo. Eu tô de férias, não preciso tomar, né? Eu fiquei 25... Quanto tempo que eu fiquei de férias, Pedro? 30 dias, vai. 30 dias. Eu fiquei 30 dias de férias. É... 2 dias eu não tomei. Pô, pá, curado. Eu tô curado. Curado. Nos outros 28 eu tomei um pouquinho. Mas aí os outros dois, pô, não tomei. Tranquilo, parou. Eu paro quando quiser. Para quando quiser. Para quando quiser. Eu não tô viciado. Tá doido, cara? Cara, o craqueiro também fala que para quando quiser. Não, mas, mas isso daí, cara, também... Maradona também. Eu paro quando quiser. Eu paro quando quiser. Mas você tem que pensar que esse negócio de trabalhar de madrugada... É difícil, é cara. Louco, é cara. Difícil. É muito louco. Negócio. É. Porque é muito difícil. Você tá fazendo tudo ao contrário pro corpo, mas posso falar. Tô brincando. Eu tô brincando, mas assim, eu não tomei nenhum, cara, pra dormir. Tomou pra ficar acordado só. Tomei pra ficar acordado. Não, é pra acordado, eu tenho que tomar... Mas eu não tomei nenhum remédio pra dormir. Aí eu voltei pra madrugada, tomei de novo. No primeiro dia. Boa, você tá avançando. Yes! Parabéns, viu, cara? É, o pessoal tava indicando melatonina aqui pra tomar. Isso é uma ajuda demais. Ajuda pra quê? Cara, eu tomo, não adianta nada. Nada? Nada. Nada. Eu comprei caixas e caixas, eu tenho melatonina em casa lá. Sabe pra que serve? Pra nada. Eu sou o Team Dramin. Só tomo Dramin. Não, Dramin me deixa... Mas você toma Dramin, mas não é todo dia, né? Não é todo dia. Não, não sou viciado. Não dá, porque senão você fica lesadão. Mas cara... você toma esses remédios pra dormir, às vezes você tem que tomar. É. Eu acordo, meu, parece que eu tô de ressaca, que eu tomei 1 litro de pinga no dia anterior. Juro, acordo péssimo, não sei por quê. É, então, acho que isso aí já é sinal de que... Não, eu tomo poucas vezes. E as coisas pra mim não tão fáceis. É. Eu tô me transformando num resistente de bebida alcoólica. Como assim, Pedro? Você tem tomado bebida demais? Não, porque na sexta-feira eu bebi um pouco demais, né? Foram 3 chopes. Nossa! É, 4 latinhas. Insano, Pedro, entendeu? Insano! 4 latinhas? 4 latinhas. Insano, cara! 4 latinhas, 3 chopes e 3 copos de uísque. Nossa, Pedro, você é um insano, cara! E você não ficou nem bêbado, é isso? Não, não senti nada. Nossa, Pedro! Acho que você tá ficando viciado, hein? Cara, será? Cuidado com isso aí, hein? Que medo, viu? Cuidado com esse negócio aí, cara. Pelo amor de Deus. Pedrão, sexo 3 vezes ao dia também emagrece. Ah, bicho. Não, não emagrece. Mas, cara, nem o homem de ferro faz sexo 3 vezes ao dia. Vai aí, Alvinho, fala. O cara falou pinto murcho, né? O cara que não deve transar 2 meses, quer dar uma de comelão aqui. Olha a cara de bonitico dele aqui. Como é? O Carlos Santos mandou aqui. Olha que bonitinho. É, a Yasmin falou, eu tomo tarja preta pra dormir. Ah. Não, o pessoal na madrugada é sempre muito tranquilo, né? O programa é um programa tarja preta, é né? É muito tranquilo, é muito maravilhoso. Eu tô com Toninho já, sabia? Já, Pedro? Então, o problema é que a cara que deita não tem sono, então, né? Então, é o problema, eu saio daqui com sono, isso. Mas a hora que eu chego em casa... Passou. Parece que a pupila dilata, parece que você fica... Ah, quero ver a série toda do Chaves. Não, aliás, falar em série... Ah lá. Agora em abril vai lançar mais uma leva de temporadas de Chuck. Eu tô muito ansioso. Eu só conheço você que assiste essa série, sabia? Eu amo. Eu sou fã do Chuck. Eu não conheço mais ninguém que assiste, cara. Na época que eu tava assistindo também, que eu assisti a primeira temporada lá. Inteira? Faltou só o final, né? Faltou os 2 episódios. Mas ninguém assistia, eu não conseguia compartilhar isso com ninguém, só você. Cara, eu enlouqueci. Meu, eu tô muito ansioso, velho. O Chuck tá envelhecendo, ele tá com um problema degenerativo. Como envelhecendo? É um boneco. Ok, mas ele é um boneco que a alma dele é de Charles Lee Ray. Sim, é uma alma, mas o boneco é boneco. Ok, mas a alma dele tá envelhecendo. E o boneco também tá envelhecendo, o boneco tá caindo os cabelos, o boneco tá ficando enrugado. E agora ele tá em busca de um novo corpo, certo? Certo. Para conseguir ser imortal. O Chuck, ele gosta de ser um boneco porque ele é imortal, entendeu? A alma dele... Então, como é que ele tá envelhecendo se ele é imortal? Pois é porque na temporada passada ele foi batizado. E como ele foi batizado, então ele tá envelhecendo.
Agora eu entendi porque é só o Pedro que assiste essa série. Aqui, ó. Olha lá, ó, o Chuck, velho. Deixa eu ver. Nossa, que demônio. Credo, mano. Que isso? Isso não é um velho, isso aí é um demônio, cara. Ai, tô muito ansioso. Detalhe, ele tá na Casa Branca, ou seja, ele tá cometendo crimes na casa do presidente dos Estados Unidos. Mano, os caras inventaram agora o Chuck velho dentro da Casa Branca, é isso? Aí, não sabe mais o que fazer com o negócio. Ele chegou na Casa Branca novo, mas aí ele foi envelhecendo demais. Mas o que que é? Ele virou presidente? Por que que ele tá lá? Não, não, porque ele é o bonequinho. Ele é boneco de alguém, é isso? É o boneco do filho do presidente. Ah, ele é o boneco do filho do presidente. Não, mas ele tá cometendo crimes, ele tá matando o detetive, ele tá matando os funcionários da casa. Não é bom você ficar assistindo isso, viu, Pedro? Por que não? Não sei, você é um pouco perigoso pra assistir esse tipo de coisa. Olha, né? Pode ter certeza que você seria o primeiro da minha lista. Peraí, Pedro! Fala, meu querido, fala! E aí, Anselmo, beleza, rapaziada? E aí? O que vocês acham hoje do jogo do Brasil com a Espanha? Será que vai virar mesmo? Ah, tomara, será que o Dorival vai vingar, o Dorival? Tomara, né, cara? Não é só fogo de paia. Ah, tomara, viu? Não, jogou bem no sábado, eu assisti, cara. Só um nome pode salvar a seleção brasileira. Só um homem. Tomara um homem. Que esse homem não seja com... Começa com a letra V. Antigamente começava com W, agora é com V. É. Vanderlei Luxemburgo. Isso não é possível, cara. Peraí. Hashtag eu apoio. Meu Deus. Pirraça pai, pirraça mãe, pirraça filha. Eu também sou da família, também quero pirraçar. Olha, esse roliço lazarento vive num mundo de fantasia, meu Zé. Não, é o mundo dele, cara. Todo mundo de fantasia. Qual que é o problema de assistir uma... Todo mundo assiste série. Não, nem, aí quando eu assisto uma série, eu tô num mundo de fantasia. Mas essa é perigosa pra você assistir. Você devia assistir, sei lá, a série do... deixa eu ver uma bonitinha aqui. Friends. A Friends. Então, já devia assistir Friends. Friends é chato. Two and a Half Men. Olha que bonitinha. Já assisti. The Office. Já assistiu The Office? Cara, é chato. Aquela assistiu nada. Aquela musiquinha. Isso! Bonitinha, cara. É chato, meu. Assiste essas, Pedro. Esse aí de Chuck não é muito bom pra você, não, cara. E também muito olhado. Ai, ai. Como é que é? Deixa eu ver aqui. Fala, meu. Eu também assisto, Ansel. Não funciona mais com o Chuck, ele tá morrendo. Tá igual o Pedrão aí, só bagaço. Mano, tá vendo só? Esse aí também, o Ed, tá vendo? De Osasco também assiste. Pera, seu pé. Olha só. É. Por curiosidade, a minha meia Zé Américo é de quem? De Chuck. Ah, mentira, Pedro. Brinquedo assassino. É por isso que você não arruma namorada, Pedro. Olha lá, é por isso, cara. Dele. É bonitinho. Ah, é. Meu, não é possível, cara. Aqui, ó, a minha meia. É por isso que você não arruma na... Ah, Pedro, olha isso, cara. Uma meia toda floridinha. Aquela camiseta do Chuck que eu te dei ainda te serve, não? Não. Não serve mais. Não serve. Então, era uma outra fase, né? Mas eu vou emagrecer, vai voltar... Era uma outra fase. Vai voltar a servir, você vai ver. Também quero pirraçar. Ah, essa é bom. Vou dar um sabugo de milho pro Pedro brincar. Também quero catucar. Ah, eu me ódio aí, cabecinha. Deixa eu ouvir. Olha pro Pedro, deixa eu ouvir. Fala. Fala, Anselmo. Fala, Pedrones, velho. E aí? Parabéns, Pedrão. Me inspiro muito em você. Eu também sou gordinho. Hoje em dia, até pra ir no banheiro, eu tô indo de carro. Eu adorei a sua dieta também. Oh, uma dieta super saudável, é a mesma dieta do meu filho de 8 anos. Ah, legal. Eu acho que só faltou um pouquinho de barinhas finis e uma gelatina de morango. E pra escovar o dente, aquela pasta sandal da Turma da Mônica ou do Bob Esponja, tá bom? Fica a dica. Obrigado, meu amigo. Valeu, essa é a dica. Valeu, mano. Esse é o... É o paladar do filho de 8 anos do cara, meu. Ué, qual que é o problema? Eu comi kibe. Isso significa que o senhor tem um paladar infantil, seu cretino. Ué, comer kibe com batata frita é paladar infantil? Eu tenho mesmo. Imagina, o Zé come kibe com batata frita todos os dias. Né? Eu tenho paladar infantil mesmo. Ai, eu tenho. Céu, adoro doce. Cara. Eu estou indo pro banheiro de carro. Meu Deus. Achei bom demais. Muito bom, viu? Muito bom. Ó, continua mandando essa mensagem pra gente aqui, ó. Vem pra cá, 1137-43-1313. Participa com nós. Aliás, aqui, esse viu? Cara não devia deixar o filho dele de 8 anos comer o que eu como. Não é saudável. Não, ele falou que falta coisas ainda na sua dieta. É a pasta Ali de dente. Finis, a pasta e de a dente pasta de dente tutti-frutti do coelhinho, sabe? Com a escova de dente também. É, mano. Demais. A escova do Bob, né? Amarelinha. Ai, Pedro. Bom, vamos lá. Hoje é terça-feira, mas não é uma terça-feira qualquer. Afinal, hoje é dia 26 de março. Olha aí, ó. Dia do cacau.
Natal. Olha lá, olha que beleza. Tá na boca do povo. O cacau é show. Sou rosas, rosas de ouro. Meu sabor te conquistou. Aí é fácil, né? Aí é rosas de ouro. Sim. De 2005, né? Mais. 10. Acertou. Aê! Qual foi a posição do Gigi Filho? Terceiro lugar, né? Não. Mais ou menos? Mais. É, campeão. Campeão. Aê! Um grande desfile, eu tava lá. Muito legal, 15 cara. Anos, eu tava lá. Eu lembro que eles passaram, jogaram aroma de chocolate, a vida inteira ficou com cheiro de chocolate, tinha um coelhão. Ficou mesmo, era só balela? Não, ficou, tava lá, eu senti o cheiro de chocolate. Sentiu nada, né? Senti, possível, eu tava lá. Cara, não é possível. Cara, eu acho que é muito legal essa história de sucesso, né, da Cacau Show, acho um negócio muito louco. Não sei se eu já falei pra vocês, logo no começo da Cacau Show... O Woody, que é meu amigo, que faz um monte de programa de venda, sabe quem que é? É um amigo do Buzz? É esse, não, esse aí. Não. O Woody é um cara que é famoso no programa de vendas aí e tal. Ele é primo do cara da Cacau Show, do Alexandre. E quem emprestou a grana pro Alexandre começar foi o pai do Woody. Ele emprestou $2,000 pro Alexandre comprar chocolate. E aí tinha uma tiazinha que tinha trabalhado numa fábrica de chocolate e ela sabia fazer ovo de Páscoa. E ele, junto com ela, começaram a fazer ovo de Páscoa, ele entregava num Fusca. E nessa época... Não tinha loja física, tinha, ia entregar. Nessa época a gente conheceu ele já tinha essa marca chamada Cacau Show. E a gente tava em cartaz no teatro e ele, por ser primo do Woody, ele dava pra gente sortear um pote. Nossa, de... Que delícia. Um pote de bombons com licor. Tá. E era isso. E era uma miguelagem, porque assim, a gente queria comer, ele não dava mais. Não, era só isso, ele dava só esse pote pra gente. Era hoje, só isso e olhe lá, né? E hoje ele tem 2.630 lojas e a gente continua começando. É isso aí. Olha que maravilha, tá vendo? É isso, sensacional. Cara. Sensacional. É, ele é um cara bacana. Não é meu amigo, nada, é conhecido só, mas é muito legal a história, muito legal, né? Muito legal, cara, muito legal. Bom, além do dia do cacau, então hoje, que é a base do chocolate maravilhoso... Hoje também é dia do Mercosul, olha que legal. Argentina, Brasil, Paraguai e Uruguai. De presente eu vou colocar uma placa Mercosul no meu carro. Isso. Você colocou já? Eu coloquei, porque acho que a hora que, dependendo de quando você compra o carro, ela já vem com a placa. Ah, então, o meu não. É obrigado a ter. Se você tiver uma placa de 3 letras, a hora que você vender ou comprar, ele já faz a troca, né? E pra fechar os dias de hoje, é dia do Mercosul, dia do... Ah, é aniversário de Barueri, Carapicuíba e Poá. Olha que legal. Barueri e Carapicuíba são cidades próximas, né? São próximas. Será que foram fundadas meio que juntas? Não, acho que deve ser o padroeiro, né? Que santo que é hoje aqui? Não sei. Lula, Pedro de Sebarra e São Alphaville. Bom, São Alphaville. Aniversariantes famosos desse dia 26 de março. Olha quem faria aniversário hoje. Já falamos dele hoje aqui, ó. É o Guccio Gucci. Olha lá. O Gucci Gabbana. Gucci Gabbana. Faria aniversário hoje o Gucci Gabbana. O cara que trabalha... Só pra voltar... da Gucci. Só pra voltar em Barueri. Mano, o cara que mora em Barueri e tem que trabalhar em São Paulo, o cara tá acostumado a pegar um congestionamento fabuloso todos os dias, né? Todos os dias. O pessoal de Alphaville, essa galera aí. Todos os dias. Entende? Jardim Belval. Tem uns caras agora que o cara entra 8 horas da manhã no trampo. É. Ele chega às 6:30. Pra quê? Pra nada. Pra ficar lá, pra ficar no WhatsApp, fazendo então, qualquer coisa. Porque você sabe que tem muita gente... É, lógico. Tem muita gente, inclusive muita gente que eu conheço, que agora tá no homezinho, né? Sim. Depois da pandemia, pelo menos 2 vezes por semana. O meu irmão trabalha com TI. Uhum. Ele vai pro trabalho dele 1 vez a cada 15 dias. Olha que delícia. Maravilhoso, cara. Você tá louco? O cara pode viajar. Pode fazer qualquer coisa. Ele viaja, ele leva o computador. Tem a parte ruim. Qual? Se a mulher não trabalha, fica o dia inteiro. Ah, não, a mulher, então. É um inferno. Então, mas isso é um inferno. No caso dele, tem a parte boa, que a mulher trabalha fora todos os dias. Delícia, cara. Ele quer a casa pra ele sozinho. Netflix de cueca. Isso. 11 da manhã. Isso. Oh, maravilhosa, cara. Então, vamos lá. Além do Gucci, faz aniversário hoje. Ela maravilhosa. Diana Ross. Grande Diana Ross. Quem é a Diana Ross, Pedro? Cantora maravilhosa. Cantora maravilhosa, olha. Era a musa do Michael Jackson. Musa do Michael Jackson. Era a musa dele. Outro muso maravilhoso, faz aniversário. Falamos dele, inclusive, aqui também hoje já. Steven Tyler. Ah, Steven Tyler.
Que é cantão, né? Que é um bom cantor também. Ah, bom cantor. Sim. Qual que é o grupo dele mesmo, Pedro? É um roqueiro, não é? É um roqueiro. Qual o grupo dele mesmo? Aerosmith. Aerosmith, olha! A melhor coisa que ele fez foi a Liv Tyler, né? Liv Tyler. Nossa. Onde anda a Liv Tyler? Linda, nunca, né? Mais de Liv Tyler. E aquela imagem dela de 28 anos. Eu lembro do Armagedon. Não quero saber é. Agora. Eu lembro. 42 anos e um braço que passou a mortadela. Deve... Será? Eu não sei, não quero ver essa imagem. Eu até fiquei curioso. Deixa tá eu ruim, dar uma que nem aqui. Qualquer mulher. Tá. Pera ruim. Peraí, Liv Tyler. Ladeira abaixo. Depois dos 40 é ladeira abaixo. Liv Tyler. Ah, para com isso. Eu acho que é. Não, não tá não, Zé. É, tem umas ruguinhas, é fato, né? É que ela era muito espetacular, ela, né? Ela era muito espetacular, mas ela tá ótima. É, tá bonita. Tá bonito, tô eu. Ela tá ótima, pô. Maravilhosa ainda, viu? Bom, vamos lá. Além do Steven Tyler, da Diana Ross, do Gucci, quem faz aniversário hoje também é ela, a belíssima atriz Juliana Paes. Ótima, hein? Ela fez a Gabriela na regravação da Gabriela, foi isso. Ela que fez. Era a famosa Bibi Perigosa também, sim, né? Sim, também. Muitos, muitos papéis marcantes de Juliana Paes. Ela é boa atriz, isso. Né? Ela é legal. É boa, ela é maravilhosa. Vascaína. Vascaína? Sim. Bom, parabéns, acho que é isso, de famosos. Parabéns pra esses aí. Parabéns pra você que faz aniversário hoje. Muita saúde, paz, amor, muita prosperidade. Que o homem lá de cima, papai do céu, proteja muito você, tá bom? Mira, hoje é meu nível, eu quero um presente. Quem? Disse o Júlio de Barueri, olha lá. Olha aniversário aí. Da cidade, aniversário... Ele também. Só não sei se é verdade o aniversário dele, mas, meu querido, eu não... Putz, cara, eu vou te dar presente, então, tá é legal bom? Você viajar, viu, Anselmo? Acho que toda cidade... Não dá pra dizer que tal cidade é ruim, é horrível, porque toda cidade tem a sua particularidade. Claro, nós temos as cidades chatas, onde não tem nada pra fazer. Isso, é. Mas... Tipo o Carapicuíba. Não, o Carapicuíba é bom. Anselmo, eu tô falando de cidade, não de Muquifo. Pedro! Que isso, cara? Era aí, mano. Não, que, tipo, mesma coisa Barueri. É. Se você tirar o Alphaville de Barueri, ferrou, né? Eu fui naquela... É. Eu fui várias vezes naquela Arena Barueri, Arena, sabe? Barueri. Que é o estádio. O estádio do... O estádiozinho, viu, meu? É mequetrefe. Não, ali, é longe. Né? Não é que é mequetrefe, é um estádio esquisito. Você tem que descer no trem, tem que andar 15, 20 minutos. Ah, graças a Deus, o Corinthians joga mais lá. O projeto do Corinthians, que não é nenhuma estação. Não. É genial isso. É genial. Que estação que é? Nenhuma. Ah, cara, mas o Corinthians é 10 minutos andando, é mó rapidão, cara. No Corinthians não é longe, não. Agora, Barueri... Mas é que Barueri não tem nenhum time grande, né, cara? Não tem... Vai... Graças a Deus, o Corinthians não joga mais nada. O nome do time que depois mudou pro interior, depois... Era Barueri. Era Barueri. Era Grêmio, né? Grêmio Barueri. Grêmio Barueri. É, você é o dono da Cacau Show. Acabou de comprar um hotel aqui em Águas de Lindóia. Disse o Fábio que é de Águas de Lindóia. Vendo? Ele comprou um hotel agora. Ele tá bonito na fita, bonito, né? Tá bonito não. Bonito estamos nós. Ele tá maravilhoso de lindo, cara. É, Anselmo, quer dizer que hoje então é feriado em Barueri? Eu sou de Barueri. Então, parabéns. Se você... Quer dizer, mas não adianta você ser de Barueri. Trabalhar em São Paulo, tem o cara tá ferrado. Trabalhar em Barueri também. Porque se trabalhar em São Paulo, não adianta nada, né, cara? Qual foi a pior cidade que vocês já foram? Tipo, Carapicuíba, essas cidades da região metropolitana não contam, vai? Tipo, Carapicuíba, Belfort Roxo no Rio. Tô falando cidade, tipo, lugar que tenha um certo turismo. Um certo turismo? É, tipo, vai, alguma capital. A pior cidade que vocês já foram. Pra mim foi o Haiti, né? A capital do Haiti, eu fui pra lá. Não, no Brasil, quero saber. No Brasil? No Brasil. Ah, Macapá. Macapá? Macapá. Não tem nada em Macapá? Nada. Macapá é uma ilha praticamente, né? Tem nada. Porque ela é cercada por quatro rios, e né? É um calor do caramba. Calor danado, uns mosquitaiada danada. Chove pra cacete também. Chove pra caramba. Meu Deus do céu, a dengue lá deve estar em alta, né? Não, tomara que não, né? Não, deve. Tomara que não, né? Tá em alta no Brasil inteiro, Anselmo. Tá, né? Mas eu acho que lá não, porque o pessoal lá tá acostumado com as mosquitaiada, né? Ah, é verdade. Já, né? Toma, mas... picada o tempo todo. É, então mete 3 litros de repelente no corpo. Tá, né? Igual você, tomando picada toda hora. Cala a boca, você não é uma besta, vai se ferrar. Band FM Simone Meio, ó, voltou, tá vendo? Olha que beleza, é o que você falou, Zé. Só na hora que deu aquela quer, secadinha, né? E pum, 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 voltou. A bobina do Fusca. A bobina do Fusca, é. Põe o araminho ali, ele vai, ele, né? Vai. Ele roda. Ó, tenho duas coisas pra falar. Primeiro que o cara deve ter visto você pela câmera, falou que você tá parecendo uma almofada do estúdio, Pedro. Eu não concordo. Não. Cara, tá. Eu não concordo cara, com isso. O cara é só um troll.
É um troll. É um hater. Um hater. Hater. E outra coisa, tá, um monte de gente mandou mensagem aqui falando do dono da Cacau Show. Quer dizer, o cara tá comprando, segundo consta aqui, pelo amor de Deus, né, cara? O dono da Cacau Show comprou o Play Center e Chocolate Spam. É, o dono da Cacau Show agora é dono da marca Play Center. Ele vai fazer um parque, né? Vai. Ele tá com o Cacau Show mesmo, né? Meu Deus, é show mesmo, né, cara? Muito cacau. É muito show e muito cacau também. Mas é um chocolate gostoso. E aí teve um que falou aqui que pagou 76 milhões de reais no chocolate pan aí, no chocolate pan. Que é, aquele imóvel que era em São Caetano, que é um negócio isso, meio marcante. Chocolate pan. Isso, é. Era os cigarrinhos pan, lembra? Cigarrinhos pan, Cigarrinho virou, agora como não pode mais não pode, criança, isso. O cigarrinho é tipo um lapizinho de couro, ou seja, acabou toda a brincadeira. Acabou, né? Toda a graça, né, cara? Ah, meu, mas um pode. Chocolate que eu adorava quando eu era criança, aquele guarda-chuva, que tinha um gosto guarda-chuvinha, de gordura, gosto de guarda-chuva, total. Né? Total. Era gordura hidrogenada total aquele negócio. Mas era uma delícia. Delícia, cara. Hoje em dia, o chocolate, alguns chocolates continuam com gordura hidrogenada, viu? Inclusive alguns de marcas famosas. Tipo o que, Pedro, você tá querendo dizer? Essas acessíveis aos públicos, né? Como assim acessíveis? Como assim você tá dizendo? Essas tá querendo chocolate o mais barato é ruim. Você tá querendo dizer o quê? Que a Nestlé agora é gordura hidrogenada? É isso? É, você que falou. Você que falou. Garoto, não. É gordura hidrogenada? Isso você tá querendo dizer, Pedro? Um pouquinho. Você que falou. Pedro, hoje para com isso. Hoje o garoto já tá velho, né? Hoje o garoto é um garoto senhor, tá caído. Né? É, o garoto já é um senhor, já. Tá dando drops, garoto. Saudade de chocolate surpresa. Olha. Nossa, era gostoso esse, hein? Chocolate surpresa. Demais, era, né? Uma delícia. Sensacional, cara. Fenomenal. Fenomenal. Yes, oh yes. Oh yeah. Até às 5 da manhã a gente volta bem no meio da sarradinha, viu? Bom dia, Pedrão. Caso, bom, né? Dia, Abdelmo. Bom dia, Abdelmo. Oi. Tá cedo ainda ou as ouvintes já começaram a pedir teste de paternidade das suas férias aí? Fala pra nós. Que aquele teste? Abraço. Valeu, então, Beto, meu querido, longe. Que teste de paternidade das minhas férias? Você acha que eu fiquei doente, cara? Você acha que eu fiquei fazendo o que nas minhas férias? Fiquei fazendo filho? Você é louco? Vou pra casa. Não, fica aí, Pedro. Não. Fica aí. Fica aí. Toma a última aí, vai. Pra casa. R$100, vai. Você fica aí mais um pouquinho. Faz o Pix agora. Olha lá. Os ovos de Páscoa da Band FM. Chega... Olha que maravilha, é o nosso Mari Coruja no ar até às 5 da manhã. A sua rádio do seu jeito. Ali tá aqui, ó, botando no meio da sua radinha, viu? Olha que legal. Na rádio Pedro Carmo. Sua rádio do seu jeito. E aí, já deu certo? Não, aí, o endereço, Celso não. Tá chegando aqui em... Ao Celso. Em 7 minutes. Qual que é o carro do Celso? Ele é um preto, um carro preto, certo? Nissan Versa. Nissan Versa, é um viu? Bom carro. Que vai perder a suspensão já já, né, Pedro? Puxa, quando vem os mob, quando vem o Uninho, eu fico com você dó, já viu? Fica... Na hora que o carro... Eu vi uma vez você sair do HB20 com o HB20, deu aquela... Ó, é, o carro sobe, aquela, né? Aquela erguida quando você sai do carro. O motorista se levantou. Eu sou um pouco pesadinho, né? Ô, Celso, aproveita aí que são os últimos momentos dessa suspensão sua aí. O Celso é o mesmo cara que eu cancelei, que ele tinha aceitado, só que eu coloquei o endereço errado. Então, aí você foi, ele foi de novo? Ele aceitou de novo, viu? Eu nunca acessei esse aplicativo seu aí. Eu já baixei ele, mas Driver. Nunca acessei. Um Driver. Mais barato que o Uber? Ah, você pode negociar o preço. Às vezes sai mais então, barato. Mas o Pop, o 99 tem isso agora também, né? Tem? O 99 negocia. Caramba. Aí você põe o valor. Mas geralmente ele já sugere um valor, né? Não sei se o InDrive é assim também. Também sugere um valor. Isso. Eu pego o valor sugerido. Então, por exemplo, quando eu vou pra um lugar assim que custa 20 e conto... 15. Não, ele sugere 18. Eu pego 18. Aí eu ponho 18. Agora, vê o mercenários oferecendo 25, 30. Não, aí não dá. Aí né, eu não pego, cara? Né? Aí você fica com o seu jeito mercenário, dá, né? De ser, entendeu? O jeito mercenário de ser. Eu não vou aceitar corrida de oportunista. Ô, você é o dono da Cacau Show, comprou um podcast, vai se chamar Cacau Flow. Olha que beleza. É muito bom. É, muito bom. Então, gente, valeu, Pedro. Valeu, Pedro Queira. Bom, um abraço pra você, viu? Você vai defendendo você, você disse que ia ser pai, deixa eu ver aqui, fala, meu. Olha, fala. Além de você estar doente nas suas férias, né, Delmin, que foi uma coisa muito chata, você, eu acho que não pode mais procriar, né, não você posso. Já fez aquela cirurgia, já, né, já cortou as trompinhas, né, já, as lacadura que fala, né, isso, não. Você já fez, e não. Você não, até porque você quando acerta o buraco é doido, não é caçapa, né. Não, é lacadura é mulher que faz. É vasectomia, ô cretino. Presta atenção, meu.
Fala, mocinha, fala, meu amor. Bom dia, meus dia, amores. Bom dia, meu amor. Vamos começar mais um dia. Vamos pra Guarulhos carregar, vamos trabalhar. Bora trabalhar, meus lindos. Bora. Amo vocês, beijo. Olha, Zé, sua vida como é fácil, tá vendo? Você podia estar em Guarulhos essa hora descarregando, entendeu? Imagina você descarregando em Guarulhos essa hora. Meu Deus. A moça que é maravilhosa, como é que é o nome dela aqui? É a Raquel. Um beijo pra você, Kelzinha. Olha o guardinha, fala guardinha. Olha aí, bom guardinha. Bom dia, bom dia, cabeção. Bom dia. E aí, suave na nave? Obrigado. É nóis, tamo junto até as 5 da manhã. É nóis, cara, tamo junto. Um abraço pra você. Mas, é, mas quando você ouve histórias assim, tipo, do dono da Cacau Show, assim, não te dá uma certa inveja? Acho que não, sabe por quê? O cara começou do nada e virou o que virou e a gente continua virando, né? Eu gosto de quem faz sucesso, eu gosto de pessoas que conviveram comigo de algum momento e que fizeram sucesso. Um exemplo, Portioli. Portioli. Pô, eu tenho o maior orgulho de conhecer o Portioli, não tenho inveja, eu tenho admiração. Certo, eu acho muito legal, sabe por quê? Eu também. Isso daí mostra pra quem trabalha em rádio que algum dia a gente pode ter uma oportunidade de fazer um negócio legal. É isso. Então eu acho isso. Bacana. Eu também quando, acho. Quando a gente... manda uma energia bacana pra isso aí, é muito mais legal. Se você tem essa inveja, eu acho que é um negócio muito negativo. Quando você tem uma inveja de alguma coisa. Isso é fato. Isso eu acho muito negativo não, isso. Não, não tô falando nem inveja do tipo ai, que ai, ele foi, eu não fiz, eu não sei o que. Mas é uma inveja do tipo assim, putz, cara, por que eu não fiz outra coisa? Por que eu não... tenho inveja de algumas pessoas. Tipo quem, João assim? João Blogueira. Tem uma puta inveja dele. Muito grande. Alô, Paola de Oliveira. Meu Deus. Maravilhosa. Meu Deus. Imagina você acordar e tá a Paola do seu lado, Zé. Demais. Morro no coração. Você tá deitadinho de lado, assim, hora que você olha, tá ela assim. Não. De... Não. Ela fala, você tá pelado, ela fala assim, vai ali pegar café, eu falo, tenho vergonha. Ou melhor, você pode estar dormindo e de repente você acorda com uma luz entrando no quarto, você abre o olhinho, a hora que você abre, tá ela abrindo as cortinas, assim, ó. Lembra não? E ela vai falar, dá pra você pegar café? Eu falo, tenho vergonha, vou me vestir. Eu não vou levantar aqui não. Eu não vou daqui, não. Eu acho que essa mulher é muito absurda, ela né? Ela é diferenciada, né? Diferenciada. Isso, pra isso eu tenho inveja. Pra isso não. Cara, Cacau Show não, eu tenho admiração também. É que, isso. Que eu tava falando pra você fora do ar, eu já vi várias coisas aí que ele não gosta de falar. É. Ele ajuda muita gente. É um cara bacana, ele tem muito muita legal. Grana. Muito e legal. Ele ajuda muita gente. Muito legal. Isso que é o mais legal. Você sabe que esses dias. Quando foi? Final de semana? Ah, não, foi no sábado de manhã. Eu fiz o programa aqui de sexta pra sábado. Sábado de manhã, olha que aleatório, né? Sábado de manhã eu cheguei em casa, tava passando Corujão. Legal. E aí era o filme do Chacrinha. Legal. E aí eu lembrei de você, não sei porquê, cara. Meus amigos, isso. Muito bem. Aí, ó, eu lembro por causa disso. É o lado esquerdo, é o lado... Daqui a pouco, Sidney Magal aí. Alô! Alô! É muito legal. Uma pantera para Rita Cadillac aí. Alô, Sarita Catatau. Alô, Fátima, boa viagem. Alô, alô, Russo. Alô, meu filho. Alô. É muito bom, Zé. Porque quem faz o filme é o grande Stefano Cessian. Muito bem. É... Aliás, falaram que ia trazer pra casa aqui o Chacrinha também, não? Muito bem. Precisava, ó, ô, direção, precisa ser rápido, porque o Stefano já tá... Vocês querem que eu morra? Ah, é verdade. E falava esses negócios, né? Então, cara, enfim. E aí eu lembrei de você, não só pela grande imitação que você faz, mas pela história que você contou que o Chacrinha foi até a sua casa, cara. Foi pra minha casa, isso é coisa mais louca. Maravilhoso isso, isso é muito louco. Essa é a história mais pirada que eu já ouvi, cara. Muito, muito absurda, eu já falei isso faz tempo. Isso. Eu encontrei o Chacrinha numa rádio que eu trabalhava e ele... Eu tava de madrugada, eu trabalhava esse horário e o Chacrinha ia tipo 9 da manhã. E eu fiquei dormindo no estúdio pra ver o Chacrinha. Cara, que legal. Dormindo, demais, a hora que ele chegou, né? Lá veio o rosto, fui lá falar com ele. E aí os caras pediram, imita aí o Chacrinha. Eu imitei, ele gostou. Isso. E aí eu vi que ele tava com dificuldade pra andar e falou... Eu vou na clínica da coluna, que é uma das maiores clínicas do Brasil. Aí eu falei, pô, eu moro no prédio do lado dessa clínica. Do lado. Qual é o número do seu prédio, meu filho? Eu falei, ele falou, eu estarei lá daqui a pouco. Mano, você imagina.
Nunca, nunca. Ih, fui fazer minhas coisas. Né? Tá bom, já gente, criou aí. Gente, pra quem tá imaginando, tipo o Faustão falar que vai na sua casa. É, vai na sua casa. O Chacrinha foi na minha casa. Então, foi um negócio muito louco, porque a hora que eu cheguei, tava o síndico, tava o porteiro, tava o faxineiro, tava uma reunião. Falei, você não acredita, o Chacrinha veio aqui te procurar. Ô, Zé, depois mas dessa... ele não tava com a roupa do Chacrinha, porra. Mas é, depois dessa você virou o rei do prédio, né? Sim. Pô, é o amigo do Chacrinha, amigo cara. Do Chacrinha. Amigo do Chacrinha, né? Porque o meu prédio, eu já te contei isso, já teve uns negócios muito loucos. Um cara do Menudo morou no meu prédio. Isso. Então era um prédio muito conhecido por causa do Menudo. Tá. Então você imagina. Já o era famoso. O Menudo jogava bola com a gente. E o Menudo naquela época era o... O Rick Martin. Era o Rick Martin. Exatamente. Então, era o rei do Menudo, que até já faleceu. Isso. E era um cara muito legal. Jogava bola com a gente. Namorou as meninas mais bonitas do meu prédio. Mas também era o cara, era do Menudo, cara bonito, né? O cara, né? Do Menudo. É. Ele fazia doce. Sabe aquelas festinhas que você fala, ó? Você leva um sanduíche, você leva a pizza. Ele fazia sobremesa. Olha aí. Era ó. Muito legal. Olha aí, história. Tá vendo? E a gente ficou sabendo outro dia que uma das meninas, nossa amiga, na época eu tinha 14, 15 anos, ela foi fazer a festa de 15 anos. E ela pediu pra ele, eu gostaria tanto que você fosse na minha festa. E ele foi. Ele foi. Não é possível. Ele cara. Foi e dançou a valsa com a menina. Não é possível. De graça, sem cobrar nada. Tá era brother olha nosso. Que... Era brother nosso. Então, e aí ele fechou no Palácio das Convenções do Anhembi. É. E nós fomos junto com ele pro show. É. Era assim o nosso grau de intimidade. Olha que legal. Era assim o nosso grau. Muito e legal. Aí depois veio o Chacrinha no prédio. Muito aí pronto. Aí, bem. Aí meu amigo. O Gugu era no meu prédio. Era muito legal. Meu prédio era um prédio artístico. Vamos lá, mensagem de voz, aperta o microfone no seu áudio, no seu WhatsApp. Manda sua mensagem aqui, ó. 11-37-43-13-13. Fala. Eu tenho inveja do Anselmo. Minha? Eu queria pegar pelo menos um terço da mulherada que ele pega. Sai fora, cara. Eu não pego ninguém. Bom dia, Selmo. Acabei de assistir um filme muito bom. Eu pensei no Pedro. O nome do filme é O Grande Gordão Branco. É o Fabiano de Sorocaba. Não! É o Grande Dragão. É o Dragão Branco. Para com isso. Deixa eu ouvir mais aqui. Fala, meu querido. Fala. Ô, Anselmo, meu querido. Boa noite, Zé Américo. Ô, Anselmo, me tira uma dúvida a respeito de comunicação, por favor. Não. Pois não, fale. É o seguinte, eu vi um vídeo teu... Onde você batia na mesa e dizia pro pessoal, isso aqui é um tipo de comunicação. Isso. Bom, aí vai a dúvida. É. Quando a Mara Tassini bate na Pichelli dela, que tipo de comunicação é essa? É... comunicação corporal, né? Ela identifica uma parte do... Parece um chinelo largo, mas é só... É só o tapinha na... O tapinha não dói. É, o tapinha não dói, né? Nossa, bom, eu teria medo de receber o Faustão em casa, viu? Isso porque eu sou um cara de um bom coração. Ah, vai te ferrar, mano. Vai te ferrar, mano. Sai daqui, cara. Vamos lá, mais áudio chegando. Fala, meu. Grande dragão branco é da Mara Tassini, né? É, bem grande mesmo. Sai daqui. Hoje só tá com a raba. Sai daqui, fala. Eu não tenho inveja do Anselmo, não, hein? Não. Ele pega aquelas mulheres que enderou. É doido. Luciano Carreteiro. Tchau, obrigado. Tudo tem inveja, bom. Sim, vai. Você tem inveja, sim. Ai, fala, meu querido, fala. É, Anselmo, a realidade do Pedro tentar emagrecer aí. É porque o Buzzler aqui tá reclamando que não tá aguentando mais o peso do Pedro em cima dele. Tadinho, ele tá querendo se cuidar. O Pedro tá... Tá certo, tá na idade certa. Se vai dar certo, a gente não sabe. Mas o que vale é a determinação. A gente tem que apoiar. Tem que apoiar a mudança de vida dele, entendeu? Tá correndo na praia, tá fazendo exercício. A alimentação ainda não tá melhor, ainda não tá boa. Mas vai chegar lá, vai chegar lá. Vai chegar lá, vai chegar no nível do Zé Américo, que come peixe todo dia. Exatamente. O Zé come, o Zé é um cara que se alimenta direitinho, ó. Dá exatamente. Pra ver no físico. Dá pra ver no físico. Eu sou um cara que almoço duas vezes, janto duas vezes. Eu não perco refeição, não. Eu não perco, não. Ele não dá bobeira, não, entendeu, cara? Que isso, fala, meu. Eu conto as calorias. Ah, você conta? Conto. Ah, você conto, claro. Pra quê, Zé? Qual o sentido? Não, pra saber, hoje deu 12 mil. Não faz o ai, meu Deus do céu. 4:18. É o nosso Bande Coruja no ar até as 5 da manhã, botando no meio da sua radinha. Vem pra cá, ó. 11-37-43-13-13. Aperta o microfone. Aperta e mande áudio aqui, ó. 11-37-43-13-13. Fala... Bom dia, Anselmo. É. Acordar com a Paola Oliveira com aquela máscara de onça e vestidinha de onça, cê de tanguinha, tá louco.
Meu chapéu, o cara vai nas estrelas. Para, né? Com isso, cara. Para com isso. Que nem arroz e feijão da mãe, não enjoa nunca. Nossa, vocês ficam falando de Paola, mas eu sou muito mais Kelly, entendeu? Kelly. Meu negócio é muito mais Kelly. Para com isso. Eu fico chateado com a Kelly porque ela é muito gostosa. Para, Zé. Que Zé? Que isso, Zé? Porque, aquela barriga desenhada. Incomoda. É muito. É uma mulher que não vai comer. Você vai falar, Kelly, vamos comer um x-salada? Não. Não vai. Vamos pegar uma pizza. É, o problema nessas... Castelões, vamos. Das mulheres fitness... É isso. Porque você vai em qualquer lugar que você queira. A Paola tem cara que manda uma macarronada, não tem? Tem. Fala, pô, vamos comer um pudim, Paola. Vambora. Metade eu, metade você, vamos. Meiar esse salada, vamos. Kelly, não posso. Porque é verdade, cara. Porque a gente gosta. A gente, quando arruma uma parceira e tal... A gente quer que a mulher acompanhe a gente nas paradas, né, cara? É. E às vezes no começo a mulher não acompanha de charme. Ai, não, sou fitness. Depois você vai ver que ela é uma draga, come mais que você. É legal aquelas que acompanham. Tem um pouco isso também. É. No começo a mulher faz aquela... Que é o que você fala sempre isso, que é verdade. Elas mentem pra você, elas fazem coisas. Nossa, antes do negócio. É. Cara, eu nunca conheci ninguém como você. Tá mentira, né? E aí ela não come nada. Ai, eu não, ai, não quero. Ai, tô de regime. Ai, não tô afim de comer. Mas depois fica junto um tempo pra você ver. É, quero todo dia, todo dia. Fica com ela e depois quer assistir a Kátia à tarde. Quer que você se ferre. Ai, fala, Kelzinha, fala, meu amor. A pessoa que vai pegar a Kelly aqui não aguenta dar uma. Olha lá, ó. Vai só olhar pro corpo dela, aquele corpo do caralho. Olha lá, ó. E vai broxar, ainda vai falar: ai, isso nunca me aconteceu, isso nunca me aconteceu. É. Errada você não tá, né? Não, eu falaria pra ela, eu broxo direto, mais uma vez. Mais uma vez, ó. Só que acontece sempre mesmo, viu? Não é difícil, não. Fala, meu. Aí sim, Anselmão, agora vai. Eu tô aqui igual o Michael Jackson, levantando o saco pra cima e pra baixo. E levanta! Levanta esse saco aí, vai! Neverland. Ai, que maravilha. Eu quero o Big Prêmio. Eu nem anunciei o Big Prêmio ainda, mas vou anunciar já, viu? Ai, olha, eu treino bastante, mas adoro batata frita com Coca-Cola e pastel. Não, mas aí, ô Maria, mas aí é uma quebra, né? Você treina e depois você vai pro gordinho, não tem problema, né? O problema é só ficar no gordinho. Aí. Deixa eu ver mais aqui, vamos lá, fala, meu, fala. Bom dia, acho que é o caminhoneiro do Brasil. Eu tenho vergonha, Anselmo, é 3-0 que ele tira durante o ano. Eu não sei você, mas eu não entendi nada do que esse cara falou nesse áudio, cara. Eu tirei até a trilha pra ouvir de novo. Vamos ouvir de novo, vai, fala. Bom dia, acho que é o caminhoneiro do Brasil. Eu tenho vergonha, Anselmo, é 3-0 que ele tira durante o ano. Não, é outro idioma. Esse é outro idioma, total, não tem nem o que falar, não. Obrigado, viu, querido? Um abraço pra você, de qualquer forma. Muito obrigado, viu? Obrigado. Ai, ai, isso é bom. O Pedrão disse no início do programa que vai fazer terapia. Eu acho que vai ser bom pra ele, precisa. Mas acho que todo mundo deveria fazer, sabia? Eu acho. É bom pra caramba, cara. É bom, é verdade. É verdade. É bizarro, Anselmo. Hóspede acorda com lambidas nos dedos do pé. Oi? Deixa eu ver isso aqui. Hóspede acorda com lambidas nos dedos do pé e gerente de hotel é preso. De acordo com o New Channel 5, né? O caso ocorreu em um hotel na cidade de Nashville, no Tennessee. Na ocasião, Peter Brennan estava um caso lá bizarro, não contou a autoridade, que acordou repetidamente, sentiu lambida nos dedos do pé, entrou em desespero ao flagrar o funcionário do local. Imagina, cara. Pipoca que deve ser esse hotel também, né? Mas sabe, cara, eu não sei se eu deveria falar isso, mas... Deveria, claro. Teve uma vez que eu fui num hotel em Salvador, eu nem vou dizer que foi um hotel que o Gaband levou, e o hotel fechou, cara, é um baita hotel legal, antigo. Já fechou. Era antigo e tal, acho que até por isso, assim, ele era muito antigo,
quando ele der, na década de 70, 80, 90, deve ter sido um baita hotel. Mas agora já tava meio caído. Apesar de ter sido um, de ainda ser um hotel bom. Mas eu acordei uma noite lá com umas picadinhas. Mas picadinha não, sabe umas mexidinhas na nuca? Sim. Aí eu olhei e tinha uma formiga no meu travesseiro. Falei, não, mas não era uma formiguinha, era uma formiguinha. Assim. Eu falei, nossa, aí joguei a formiga pra longe e resolvi puxar o travesseiro. A hora que eu puxei, eu vi umas duas assim na cama. Aí beleza, eu falei, putz, peraí, tá alguma coisa errada. Aí eu puxei a cama. Tinha um ninho. O quê? Tinha milhões de. Aí eu liguei pra recepção, falei, olha, desculpa, mas eu vou ter que trocar de quarto, tá cheio de formiga aqui no hotel. Ah, mas não dá pro senhor virar a cama pro outro lado. Maravilhoso, maravilhoso. Não dá pro senhor virar a cama pro outro lado e depois a gente troca? Porque tá tarde, né? Era o quê? 5 horas da manhã. Eu tinha minei a transmissão. Maravilhoso, bom, maravilhoso. Isso não foi a única coisa. Teve no dia seguinte, não tinha chuveiro, não tinha água pra tomar banho. Não. Aí eu dei uma reclamada que não tinha água pra tomar banho. Me passa, sei lá, umas 2 horas. Chega uma pessoa. Eram duas pessoas, é, com 2 baldes cada uma. Com um balde. Que seria isso? Aí eu fico com um balde com água. Oi? Aí eu falei, desculpa, o que é isso aí? Não tô entendendo. Não, é que me disseram pra gente que tinha um hóspede aqui reclamando que não tem água pra tomar banho. Eu falei, tá, e vocês vão trazer balde pra tomar banho de balde? Da onde vocês arrumaram essa água se não tem água no prédio pra tomar banho? Pegamos da piscina. Não, é mentira, é mentira, é mentira. Juro! Juro! Maravilhoso. Juro! Maravilhoso, não é? Eu que reclamava do Hotel Suzy Ellen, hein, cara? Pelo amor de Deus, hein? Maravilhoso, não é? Maravilhoso. Aí eu desisti. Eu falei, não, não vou tomar banho, não. Deixa quieto. Não vou tomar banho com água na piscina. Claro. É porque tava reclamando, então... É... Hotel Suzy Ellen em cima da borracharia. Alô, Suzy Ellen. É uma borracharia de caminhão. Então você imagina o buraco que é pra entrar um caminhão. Bom. Então tinha o Hotel Suzy Ellen em cima. Esse hotel é muito bom, legal. Ah, magnífico. Ai, ai, esse é o homem, meu. Sabadaço, Brasil. Fala, meu, fala. Fala, Anselmo, bom Oi. Dia, beleza? Ô, Anselmo, se o Pedrão tá abraço nesse hotel aí, o hóspede ia acordar com a lambida na virilha. Olha, os caras se virando pros 30 pra agradar o Faria Lime reclamando, mas peraí, Jô. Meu querido, eu só queria básico, eu só queria tomar um banho e dormir. Banho. Estou falando de um hotel, o que você faz no hotel? Você toma banho e dorme, é isso. E reclama do café da manhã, todo mundo reclama. Reclama, é. Ah, tá, isso que é de graça, café, né? Fala, porra. Hoje não tinha salame, hein? Acabou o croissant? É, pode crer, né? E aí o cara pega pão, iogurte, geleia. É nunca tem na tua doce, casa. Nunca tem. Você nunca tem tudo isso na sua casa. Pão manteiga, o cara come melão, melancia, banana. Meio passado essa banana, hein? Hoje não tinha salame, hein? Parou. O comestível vai demorar? Alô, Murilo, o Anselmo tá falando mal da minha Bahia. Não, não tô falando mal da sua Bahia, não. É o hotel ruim, cara. Não é isso, não. É o hotel que era ruim e o hotel acabou fechando. Tanto era ruim que fechou. E fechou, cara. Fechou, não tem mais. Deixa eu ver aqui. Fala, meu, fala. Anselmo, bom dia. Bom dia. Tô aqui em Carapicuíba aqui pra descarregar. E aí, mano? Os eletrônicos, é tranquilo aqui pra mim tomar um café? Não, é. Carapicuíba, você pode ficar à vontade aí, que aí não tem... Ô, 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 ô! Pera aí! Pera aí! Para com isso! Para! Ó, vocês ficam fazendo isso, o pessoal de Carapicuíba fica chateado. É chateado. Né? É, bom dia, seu amor. Eu lembro do Ivan, um dia eu tava aqui. Falei, Ivan, e aí, você conhece Carapicuíba? É, eu já vi algumas vezes, da época que eu tava saindo do porta-mala do... Ai, ai,
Samuel, eu te entendo, viu? Eu tenho o primeiro CD da Kelly Key desde 2001. De pássaro. Eu adoro homenagear ela até hoje, viu? Baita mulher, viu? O Procópio que mandou. Então, é isso. Não, ela é uma baita artista. É isso que você quer dizer, né, cara? Uma baita artista. Todas as nossas homenagens. É, Samuel, fala logo que é o Otton, que fica na boca. Cala a boca. Cala sua boca. Deixa eu ver aqui, fala. Fala, seu Meira. Bom dia. Alguém do Uber. E aí, mano? Fala pra esse maluco aí que tá em Carapicuíba, que é tranquilo, velho. É tranquilo. Aí é suave. É suave. Todo dia morre 30, 40, 50. Cala a boca, para com isso. Motorista de caminhão, primeiro eles faz uga-uga, depois mata. Uga-uga. Hoje é aniversário, inclusive, da grande e belíssima Carapicuíba. Parabéns para todo mundo de Caracas, velho. Olha que legal, meu. Fala, querido, tá fala. Tá certo mesmo, Anselmo. Na Bahia não tem nada que presta. Claro tem nada, que tem. Só as mulheradas, claro, né? Claro que tem. Mas o restante nada presta. Claro que presta. Eu sou baiano. Se lá fosse tão bom assim, os baianos não vinham tudo pra São Paulo. Não, mas não é isso, cara. Fala pra mim. Agora, outra coisa que eu aprendi na Bahia... É que a gente tem uma... Mas isso acho que é coisa de paulistano, não é nem do baiano. O baiano é tranquilo. É o aceleramento do paulista, né? A gente gostaria... Quando a gente chega num lugar, num restaurante, quer fazer mil coisas, quer que a comida chegue rápido. Isso, então, quando você vai num restaurante, você senta, o garçom vem, ele anota o pedido. Quanto mais rápido chega, mais você gosta do lugar, não é isso? Sim. Na Bahia, eles não estão muito preocupados com isso. Então é que se ferre. 40 minutos, amor. Isso, 40 minutos. É isso. É. Aí você chega no restaurante, você pede. Aí leva 40, 50 minutos pra vir o prato. Meu rei. Aí você fala, ô meu querido, porra, cadê meu prato? Ô meu rei, calma, tá sendo preparado. Muito carinho. Preparado com muito carinho. Aí eu lembro de uma moça que era vendedora de acarajé na praça famosa lá. E foi eu e o Paulo Gomes lá comer o acarajé. Maravilhoso, o acarajé é delicioso, né? E aí tava uma fila grande, tinha um cara lá, o cara devia ser de São Paulo. Só devia ser porque o cara tava muito reclamão. E aí o cara chegou uma hora lá e falou assim, ô minha senhora, se acarajé sai ou não sai, minha senhora? Aí ela, se acalme, homem. Quanto mais a fome, mais o acarajé fica mais gostoso. Sabe a do tempero, né? Do acarajé, que é boa, né? Qual? Que o cara chegou e falou assim, quero... Os caras falaram que é quente, né? Quando com pimenta, isso, fala quente. É quente, é. Falou assim, bote pimenta, ele falou, pode botar. Quanto põe? Ele falou, como se o toba fosse seu. Seu, exatamente. A hora que sair é ser dele, né, cara? Deixa eu ver mais aqui, fala, meu. Bom dia, Sam, aqui é o Wilson de Barueri. E aí, senhor? Eu mandei pra vocês um vídeo aí que eu tô curtindo pelo YouTube. Legal. Beleza? Beleza. Amanhã faço nível e moro em Barueri. Muito legal. Abraço pra vocês. Um abraço, tamo junto. Obrigado, meu, obrigado. Sabe, o Paulista foi na Bahia e pediu uma água. Depois de meia hora, o garçom veio perguntar se era com... Isso sim, cara. Cala a boca. Para com isso. É que a velocidade dos caras é essa mesmo. Mas você tá certo. É a tranquilidade não deles. Não tá errado. Quem tá certo são eles. Você pode ficar acelerado. Ai, peraí, eu quero fazer isso. Pra quê? Vai ganhar o quê com isso? Nada. Cara? Vai ganhar nada. Vai ficar só estressado com esse negócio todo aí. Sorria. Tem que ser assim mesmo, você hein? Você está na Bahia. Isso, é isso, entendeu? A ideia é essa, cara. Que é isso? Ficar esse negócio de mil coisas ao mesmo tempo. Ai, ai, essa é boa. Comenta minha foto aí, ó. Mas não veio foto, viu? Não sou igual a Paola, mas é grande também. Opa, disse manda a foto. A Dilena. Ô, Dilena, sua foto não veio. Talvez... Aí, meu celular não tá aqui. Vamos procurar essa Dilena. Vamos ver se eu acho no celular aqui. Pera aí. O Zé gosta de analisar fotos. Pera aí, só um minutinho. Deixa eu ver aqui. Dilena, vamos ver se ela está aprovada. Vamos ver a Dilena aqui, Ah, é que é foto temporária, por isso que não vê. Dilena. Olha lá o Zé. Segura no dedo aqui. O fogo, a terra, a água, o ar, a paixão. Aprovada, Dilena. Olha, Dilena, realmente maravilhosa. Só que a foto de perfil dela é ela com um carro. Não, é o cara que vai pro inferno. A
de ler, o Zé aprovou. Já tá aprovado, então tá, tá tudo bem. Ô, salvo com a Kelly Key, dois, vem meu cachorrinho que o baby... Peraí, cara, que é aí? Ai, meu cachorrinho, baba baby, baba baby. Olha quem apareceu aqui, ó. Fala, meu amor, fala. Bom dia, meninos, coisas lindas. Bom hoje dia, eu tô coisa de folga, linda. Então eu consigo responder e participar. Epa, coisa boa, hein? Então, será que é por isso que a machorada se assusta comigo? Porque se me leva pra comer, meu filho, hahaha... Vai ver alguém com uma fome de 10 mendigos na frente. Aí a pessoa já sai correndo, né? É, deve aí. Ser. Essas que a gente gosta. Oi, Tainazinha! É essas que a gente gosta. Chega no rodízio, o garçom fica apavorado, né? É fome. É isso. Ele fala, a moça come, hein? Aceita a picanha, deixa a pecinha aí pra nós. Deixa a pecinha pra nós. Fala, Marcão, fala. Olha, pela reação de vocês, a foto dela é tão bonita quanto o nome, mano. É bem legal, não, hein? Mas é legal, Marcão. É legal. Bem legal, hein? É que o Zé dá aquela disfarçada, não, mas é legal, ótimo. É, mas é legal, viu? É, deixa eu só ver esse aqui. Fala, meu. Marcelo, cabeçudo, fala comigo, meu jovem! E aí, meu jovem? Eu tô avisando, atendo eu no zap aí, não. É nóis, cara! Quero te ver! Não, não vou te ligar, não! Não! Você não vai querer me ver, não. O que, que é isso? Que papo é esse, viu? Ó, 4h35, hora dele cantar pra nós. Epa! Vem pra cá, Elias Reis! O nosso patrono da madrugada. É do Japão pro mundo. Olha como ele canta legal, Zé. Presta atenção, ó, ó. Quanto tempo faz que não se diz uma frase eu te amo? Sendo uma frase tão fácil de sentir e repetida. É um artista completo. Não é um artista completo? Olha o arranjo da música, presta atenção. Afinação, cara. Me sinto fraco diante da pessoa forte que é você. E assim me faço confiante do seu amor por mim. Mesmo quando se entrega seus sonhos a mim. Olha o refrão, canta junto, vai, vai. Se eu não te falo que te amo, é porque pra mim amar é admirar. Que não precisa de palavras para demonstrar. Se eu não te falo que te amo, é porque pra mim amar é admirar. Que não precisa de palavras para demonstrar. Gente, ó, Elias Reis, esse artista completo brasileiro lá no Japão cantando pro mundo, viu? Tá representando o Brasil lá exatamente. Fora. Exatamente. Fazendo a nossa imagem ser ainda melhor. É isso mesmo. Se você quiser conhecer o Elias Reis, vai lá no YouTube, vai lá no Instagram, só coloca Elias com H na frente, ele é diferente. Elias. É Elias. Elias. Elias, exatamente. Elias Reis, pode ir lá, você vai ver que o cara é talento, viu? Anselmo, pelo visto, o Pix já caiu, né? Cala a boca. Aqui no Bando de Coruja é só quem é talentoso, não tem esse papo, não. Exato. E assim me faço é isso. Antes do seu amor. Olha aí, ó, a máfia do Pix, mesmo quando se entrega. Cala a boca. Curte o Elias Reis aqui, vai, vai, agora, agora o refrão, ó, vai. Se eu não te falo que te amo. O Elias Reis é um dos melhores cantores do Brasil, aí, ó. Isso, cara. Que não precisa de palavras para demonstrar. Olha que delícia, olha, olha. Se eu não te falo que te amo. Olha aí, ó. É porque pra mim amar é admirar. Que não precisa de palavras para demonstrar. Olha, olha, olha que legal. Elias Reis, Elias, como disse Zé Américo. Vai lá no YouTube, lá no Instagram. Não é maravilhoso, cara. Amor, e nesse momento. Anselmo, eu adoro Elias Reis, e o disse aqui o Rodrigo Cruz. Maravilhoso, obrigado. Muita gente aqui adorando. Tá chovendo elogios aqui. Obrigado, obrigado, Elias Reis, maravilhoso. Você é o cara, parabéns aí pelo talento, parabéns. Pelo sucesso. Deixa eu só ouvir isso aqui. Fala, meu.
que é que você tá... Peraí, agora falhou aqui, vamos, fala, fala. É impressionante que o Elias Reis faz a sério, o Tigrão brincando faz melhor. Não, mas não faz, não, não faz mesmo, queridão. Não faz... Ah, não, peraí, antes de eu tocar a música, eu preciso chamar um Big Prêmio pro pessoal participar aqui. Vamos lá. Atenção, 4h38. Big Prêmio da Band FM. Olha! Tem a super omeleteira da Britânia aqui presente pra você. Então a partir de agora vem aqui no nosso WhatsApp. Quer ganhar omeleteira? Então vem aqui, ó, omeleteira. Escreva omeleteira para você concorrer a essa super omeleteira da Britânia. Mas tem, só escreve omeleteira, não precisa escrever mais nada, tá bom? É, a produção fala com você, que a produção é nós mesmos, né, que vai falar. Omeleteira 1137-43-1313. Agora sim, Exalta Samba, vem pra cá e canta pra nós. Vamos lá, 4h39, é o nosso Mário Coruja. Até as 5 da manhã, botando na sua radinha aqui. Olha que beleza, olha lá. Uma montanha russa. Aqui no nosso Bande Coruja, botando no meio da sua radinha aqui, viu? Que delícia, viu? É, né? A música é boa, né? A música é boa, é aquela música, né? Dançante. Uma música pulsante, é isso que a gente precisa na nossa madrugolinha, né? Maravilhosa. Ai, ai, meu Deus do céu, viu? Você é bom. Manda o um link aí pra assistir ao vivo. Aqui, ó, bandfm.com.br. Vai nesse aí, ó. Pode ir lá assistir nós aqui, ó. A gente tá aqui, ó, nessa camerinha aqui, ó. Aí nós, ó. Fala nós aqui, ó. Olha nós aqui, ó. Eu e Zé, tamo os dois de branquinho aqui, esse ó. Esse aí é nós. Maravilha, é nós. Ó, fechando o nosso Bande Coruja. Vamos lá pros últimos áudios aqui. Aperta o microfone e manda mensagem de voz. 1137-43-1313. Essa é uma música, não é tão boa, mas ela é tão bacana que a gente deixa pra lá, né? Então, é isso, a gente vai pela simpatia. Vai, vamos lá, mensagem de voz aqui, vamos apertar o microfone, vamos lá, fala DJ, vai. Ô, Anselmo, no outro bloco, tu falou em derrubar a rede. Se isso acontece na Bahia, o baiano fica chateado? Não é essa rede que você tá achando, né? É rede de rádio, pera aí. Ai, ai, antigamente ficava me pedindo, né? Fotos peladas, agora ele fica me arquivando, viu? Ai, a Maria Tassi tava arquivada mesmo, viu? O Nando César arquiva ela e ela fica arquivada, né? É, mas você vê como a vida muda, né? É assim mesmo, viu, Mara? É assim que funciona, né? Ou você quer... Como é que você tá? Como é que você está no contato com essa ex-mulher, Zé? Você acha que você tá como? Arquivado lá, não tem essa. Ó, Leni Macedo, tá na Vila Nova Galvão, mandou mensagem aqui. Se você não frequenta mais o Trimais? Ô, Leni, eu não... Infelizmente não, viu? Infelizmente... É um supermercado que eu adorava, cara. Mas agora ficou longe da minha casa, né? Agora eu tô morando em outro lugar, né? É o cabeça de nós todos, é o Wagner no Japão, aqui, ó. Toca Jaspion pra nós, aí, ó. Ô, Jaspion. Se der tempo, eu acho que não vai dar mais tempo, mas amanhã eu toco, tá bom? Um abraço pra você, boa terça-feira, meu. Deixa eu ouvir mais áudio aqui, fala, bom fala. Dia, seu Mio, vamos Oi. Tomar café? Vamos. Você é pra tomar café comigo. Aí, eu quero. Bom. Manca a pé que eu vou trabalhar. Tá. E é o seguinte, seu menino, eu amo o Elias Reis. Eu também. Eu também. Quem que não ama aquele rapaz, né? Eu também. Tchau, seu amor. Obrigado, meu amor. Um beijo, Neidoca. Um beijo. Beijo pra vocês aí. Obrigado. Quem que não ama ele, ainda mais na hora que ele faz a música tocar, né? Ai, ai, fala, meu, fala. Anselmo, Tadeu, tá sozinho no Band Bom Dia, o Vinheta tá de dengue, o Ronco tá viajando. Certo. Certo, você ficar até as 9, né, dar uma força pra ele no programa. Eu? Não, eu fico com ele até as 9 se ele começar a chegar a partir da meia-noite.
Aí é justo. Aí eu fico. Não, Zé Américo, super toparia ficar até as 9. Hoje eu vou ficar até as 8. Olha, a primeira coisa que a gente faz na hora que ele entra aqui é vazar, viu? Na porta, ele entra e a gente sai correndo. A gente já tá na porta. Sabe quem faz isso? É. René Van Orden. O René, ele apontou ali, o René já tá, opa, o beleza, René, tô indo embora. Ele é o autor da música Não Aprendi a Dizer Adeus. Desde sempre. E ele não dá tchau, ele vaza. Então, ele não fala tchau pra ninguém. Você sabe que no começo, que a gente começa a conviver com as pessoas, a gente no começo não entende, mas depois começa a ver que era a pessoa mesmo. No começo, eu achava que ele era mal educado. Eu falava, meu, ele é mal educado.